É. Muito boa noite, meu amigo e minha amiga. Estamos aqui para mais um episódio do Sem Filtro, o programa que vai falar o que tem que falar, sem filtro algum. Claro que eu sou o Red Stadeu. Você sabe disso, e você também sabe que eu estou aqui ao lado de duas figuras magnânimes. <laughs> Sabe-se lá de qual universo, né? Eu estou com o senhor. João Weisenberger, Weisenberg, Weisenberg Eu nunca acerto o Weisenberg Weisenberger, É não acertar. É, é, né? Claro, Lobão. E aí, Lobão. Tudo amigo bem? É, é. Tudo tranquilo? E estamos aqui também com o, o indefectível Paulo Baron também. Você lavou a mão? Sempre, meu amigo. Eu lavo, inclusive, eu lavo. você tem uma ideia, eu lavo a mão ah, antes. De... Assim, que é isso? Eu assim Eu lavo a mão antes do banheiro. Paulo Barão com seu bronzeado artificial aqui, como vocês estão vendo. <laughs> Não, agora. É bronzeado de, de montanha. É, né? montanha. É. Montanha, você sabe de bem de que né? A gente já é. conversou isso aqui na rua. Pois é, meu amigo, minha amiga, estamos aqui para mais um episódio do nosso Sem Filtro, né? o nosso bate-papo de boteco aqui, só que num estúdio absolutamente sensacional, estamos aqui no Dharma Estúdio, é, estúdio bem bacana. Quero também dar o meu boa noite, não só a você, meu amigo e minha amiga, mas também a nossa equipe aqui, que está aqui, quero dar boa noite ao Rodrigo Bart, nosso diretor de áudio e vídeo. Linde, Rodrigo. Tudo bem, o Rodrigo? Cadê o Edu, está aí também? O Edu Linde, também, Edu. o nosso também especialista em áudio e imagens, o nosso querido... Fábio Cristianini, nosso. Que trouxe o um vinho Marx, hoje né, do, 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 um do vi... Snoop Dogg Dogg. Trouxe, trouxe o vídeo do Snoop Dogg, Fábio Cristianini, que não está um, um vinho, hoje. O um vinho, buquê maconha total, né? Não, pior que não, cara. Pior que é, não. Eu só estava senti... querendo folclorizar, você tem nem, razão. Eu, não, eu tinha... não senti nenhum buquê não, de cânhamo. Não, tinha canha, buquê, não, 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 tinha, não tinha buquê de cânia, não, não. Não. Não, não, não. Vinha bem normal. Saúde aí a vocês. Saúde, por saúde. Ó, o velho. Rodrigo também está na outra sala. Cadê o Rodrigo? O Rodrigo também está na outra sala, né? O nosso Rodrigo, grande batera. Um cara, um batera romântico, né? O cara, eu quero cara, o cara é só batera do Corsos, né? Qualquer coisa romântica. Do Corsos. E, e, meu amigo e minha amiga, antes de qualquer coisa, nós vamos conversar aqui sobre vários assuntos re, referentes ao próprio tema da nossa, do nosso papo hoje. Que, afinal de contas, quem é que manda, cara? Quem é que manda no mercado musical brasileiro? É o artista? É o fã? É o empresário? É o distribuidor? <laughs> Perdão. É o gravador? É o gravador nem existe mais. Mas enfim, a gente vai conversar a respeito disso e claro que também nós vamos responder às perguntas do Superchat. Você, meu amigo e minha amiga, aliás, no, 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 no programa passado, que nós teremos aqui o nosso papo, cara, era. Tanto volume de perguntas super Superchat que as pessoas ficavam absolutamente ansiosas. Mas e aí, quando você vai responder a minha pergunta? Calma, meu amigo e minha amiga, nós vamos responder a sua pergunta no Superchat. A gente vai fazer um, alguns bloquinhos, né? Vamos dizer assim, de perguntas. Agora, meu, pelo amor de Deus, cara, faça pergunta inteligente no Superchat. Faça pergunta que tenha a ver com o tema, você tá entendendo? Pra gente poder ter o prazer de responder a você e não ficar aqui respondendo a pergunta cretina. Aliás, eu já vou avisar logo de cara, cara. Pergunta, mas pode. Mas nem, vou, nem vou perder tempo respondendo pergunta cretina. Então, nem perca seu tempo. Aqui tentando fazer bancar o palhacinho desdentado, que não vai funcionar. cara é muito fodão. Meus né? amigos. É muita, meus amigos é o cara deixa... que chega chegando, né? É, chegando. É, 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 é. Desculpa. desculpa eu, é, isso, né? eu, eu, eu então, é tipo, ele está querendo se mostrar que o cara é da mídia que manda, eu acho, né? Pô, já tem uma mensagem. E aí, aí, vai, mais subir, vai é? saber, né? Vai... Então, mas não, eu, vou dizer, eu vou dizer uma coisa pra vocês, cara. Cada um puxando a ah, brasa pra Não, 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 não. Hoje a gente tem um, um tipo de mídia. No mercado musical brasileiro, que é uma das coisas mais degradantes da história da imprensa brasileira. Porque a gente tem hoje uma, uma mídia voltada ao meio musical, e não só ao meio musical, cara, ao meio cultural, hum. absolutamente ajoelhada perante as assessorias de imprensa de gente sem talento. Vocês podem reparar. Eu não entendo nada disso porque eu sou um homem alheio a esse tipo de coisa. Quando falo desse tipo de coisa, eu falo não nessa... então fala perto do microfone. Aí. Eu falo nessa contemporaneidade, Perfeito. né? Assim, eu, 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 eu adotei isso aqui uma coisa para minha vida de que meu HD não merece é, informações é, desnecessárias ou tóxicas. Então, eu praticamente não conheço nada. Por exemplo, agora o meu querido Anderson Querido, meu, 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 meu professor de educação física, Anderson querido, ele chegou hoje lá, na segunda-feira, falou: Eu fui ver a volta de Vitor e Léo. falei assim, quem é Vitor Leo? Never heard! Aí o cara já volta, os caras já eram muito famosos há muitos anos atrás. Eu nunca ouvi falar. Tá entendendo? Tá Never heard! O, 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 o Vitor mais moderno que o, o Lobão conhece é o Vitor Hugo, grande escritor. Vitor Hugo, mas é, esse é, eu grande, conheço, é, claro. Grandes... Vitor e Hugo! Ó, é. dupla é. Vitor. Hugo! Cara, mas você sabe, e é, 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 isso é uma coisa que. É, evidentemente que o, o Paulo vai ter uma, uma, outra, uma outra abordagem a respeito disso. Mas hoje, cara, a gente tem uma, uma mídia tão preguiçosa, cara. Tão... Sabe o que eu acho? Não é preguiçosa, é ausência de paixão. Isso aconteceu muito com, com os radialistas. Por exemplo, a época do Big Boy, quando a gente... Eu fui criado por rádio, por radialistas Também. apaixonados. Somos filhos do né? rádio. É, e, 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 e com essa coisa do Jabá, foi, foi, foi dando uma, prof, uma profissionalizada... Quase que criminal, evidentemente, mas as pessoas que foram sendo filtradas por esse processo é, dinheirista, vamos dizer assim, meio criminoso, foi tirando toda a graça da paixão do cara que tinha pela música. Eu acho que isso acontece com. O passo pessoal do rádio, da, da televisão, das gravadoras, isso, né como de... os diretores, de gravadores agora eram especialistas em, em, em gôndola de supermercado. Exato, o pessoal é. da isso mídia, é um que também você tinha grandes é, críticos musicais. O Baudelaire era um grande crítico musical, uh, crítico de arte. Né? Nós tínhamos grandes críticos, até o Tim Orão era um, um era um cara que eu não concordava em nada, mas era um cara que Mas ele tinha fazia pensar, eu ele falo tinha um isso, conhecimento cara. profundo eu da música. É, música é. popular brasileira. Eu sempre falo isso, né? cara. O papel do crítico não é você concordar ou discordar com cara. Ele fazer você pensar é, no faz... que ele, na argumentação é, do cara. Exatamente. E, e, e você sentia que havia uma paixão né? E um conhecimento. Você falou mesmo, o próprio empresário também sofre disso. E nesse caso, o zeitgeist atual, ninguém tá afim de porra nenhuma, a não ser ganhar uma grana e, e botar o boi na sombra. E fim de papo. Exatamente. Não é isso? Eu, eu vejo que todos nós aqui, nós três, temos uma coisa em comum. Somos diferentes em, em nossas profissões. Mas o que temos em comum? Somos apaixonados. apaixonados. Somos é apaixonados pela música. Então, na verdade, cada um de nós buscou, em seu momento, seu lugar dentro da música. Perfeito. Cada um fomos buscando o no nosso lugar dentro da música. Então, eu, eu não tinha paciência para ser um músico. Não tinha paciência para aprender um instrumento. Eu sabia que queria estar dentro da música, mas não, não tinha paciência para aprender. No teu caso, você é músico sim, mas você foi mais para a área do jornalismo. de justamente de, da de área jornalística. Já no teu caso, você se converteu no que teu teu sonho também buscava, que era os caras que possivelmente te inspiraram para ser o que você é. Mas eu tinha os mesmos sonhos. Eu também queria estar ao lado dos meus rockstars. Uhum. Eu também queria fazer parte do show business. Eu também queria fazer a minha história. Isto já nos une com uma paixão. Sim, que mas eu... a paixão é, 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 é uma pedra fundamental é que falta atualmente para todos os lados. Todo mundo, para todo mundo. Por isso cara. que a gente é maravilhoso. Né? Nós somos Humildes, <laughs> e, e, e modestos, né? Somos maravilhosos e modestos. É, Estou é. saúde é, por saúde. essa maravilha. É, tá muito Agora. Aliás, quem tiver uma um vinho, um chá, em casa, um café, uma cerveja, aproveite, abra, conviva com a gente. Vamos celebrar, vamos celebrar a é, vida é, e a é, celebrar vamos. esta conversa que nós estamos tendo juntos e sem roteiro nenhum. Sem cara, roteiro, nem nenhum. Tem roteiro nenhum. Mas a gente tem Aliás, um... infelizmente tenho que falar que me encontrar com você é uma alegria. Quando estou com o do, ah, do. eu, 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 ah, eu, eu que com, comemorar. Eu, dá, isso. dá dá, dá para inclusive Depois... perceber isso no seu semblante, no seu semblante moderadamente e bronzeado, né? <laughs> moderadamente bronzeado. De Labras Novas, tá? É, é, cara... tá bom, mas ele localizou. Ah, é. Né? é, é, o cara foi é a montanha, aquela montanha lá, viu Lobão, o Bob, a gente tava montanha, conversando tá antes agora. Agora, que realmente a mídia em geral hoje, ela virou Escrava das assessorias de imprensa dos artistas. Cara, você pode reparar uma coisa impressionante. Quando você vê, você lê nos grandes portais de comunicação aí alguma notícia, alguma. Uh, notícia sobre, sobre artistas assim, absolutamente sem talento, que é o que mais tem hoje no Brasil. Cara, você pode ver o quanto essa, esse mesmo texto ele é reproduzido ah, em sim. centenas e centenas é, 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 mas assim assessoria sem... de imprensa manda e os caras nem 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 é meio ctrl c, ctrl o v cara. não dá nem uma editadinha é, eu, eu gostaria de, de antes de começarmos inclusive sobre essa discussão a gente já começou a que discussão, já começou o oh, ah, animal ah perdão <laughs> caso tô... você não saiba <laughs> o programa já está no ar a gente já começou a conversar oh. não eu, perdão é porque eu estava me preparando porque o, é. o vinho tal, porque ele é caprichoso ele, ele é, tal, é, é um cara é, meticuloso é, tá eu, imagino essa, eu imagino qual foi a Montanhas que o senhor percorreu ali, viu? Montanhas e Lobão, ban... piada não. interna. Montanhas e banheiras, viu? Ah, montanhas ah, e é. banheiras, assim. As Vocês trocam assim, a montanha e. A Mas banheira. a ordem dos fatores não altera o banheira, produto. É, é, é. o, o resultado. É. Ah, é. É. O que você quer falar? Não, homem? o que eu estava é, pensando aqui entre nós, que é o seguinte: o, qual que é o, o, a pirâmide? Como ela funciona? A música é o topo da pirâmide. Não podemos negar isso. O topo da pirâmide para mim é a música. Depois a, da construção do topo da pirâmide, vem todo o resto do que nós fazemos não, parte. Isso, isso para nós que somos apaixonados, Exatamente. mas no mercado hoje o topo da pirâmide é a grana. Exatamente. Mas, mas todo eu mundo quero... pro artista, pro cara da mídia, pro cara da, da... todos não, tá, não, não tem ninguém que se safem. Exatamente. Né? Por isso que eu quero, quero deixar assim claro: o topo da pirâmide é a arte, de onde sai todo o restante de as minhas coisas. Então, por exemplo, só que olha que situação. Você estava falando de assessoria de imprensa, o lobão, que eu é um o que eu passo. Também Nada contra trabalha... a assessoria de imprensa. Não, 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 Só que a assessoria de imprensa, na minha época, de jornalista, era um negócio completamente diferente. Mas, mas o artista mas era hoje... diferente, o empresário também é, era diferente. É, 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 mas isso que eu quero comentar. Por exemplo, como que eu atuo ao lado do, do Lobão que eu estou empresariando? Tá, vamos falar. Eu estou atento a todos os grupos que nós temos. Eu estou atento à minha assessoria de imprensa, Aqui temos uma assessoria de imprensa própria. Estou atento da equipe, estou em contato direto com ele, ao mesmo tempo com o cara de, que vende os shows. Então, tudo faz parte. Então, o que acontece? Quando se cria um conceito, por exemplo, desde o próprio 50 aniversário do, do, do Lobão, começou todo com uma. 50 arte, anos de carreira. Co, 50 anos de carreira, exatamente. É. E foi justamente pensando. Em como que esse conceito ele sai da própria música e como se cria um produto e uma embalagem que o principal objetivo é a música. O principal objetivo. E aí, não existe para mim que meu assessor de imprensa, quando ele manda, meu assessor de imprensa manda uma, um press release, eu olho antes. E eu, Lobão, olha esse press release. E ele é, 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 Seleciona. é selecionado para ver. Não é assim o tempo Não todo. é simplesmente sai e pronto. Então, como você pode se deslindar de uma situação como uma assessoria de imprensa que não conhece de, tu, de teu trabalho? Eu acho que é isso que faz a grande diferença do artista. Quando você se envolve constantemente e aí sim entra dentro. Não apenas os, os, as coisas positivas, mas você também passa a criticar o que não serve e o que serve e o que pode ser protegido. A, a Lady Gaga tem uma frase que eu acho espetacular: assim: você sobreviver no pop é você ter a arte de saber dizer não. Fantástico. Sim. Né? Porque ninguém sabe de dizer não. Todo mundo diz, eu acho que vai pegar mal, vamos que a gente. É, só não vamos, não vamos fazer isso, que isso vai desagradar. Vai desagradar. É, não sei quem, é porque você tem que ser um bom pra... moço. Atualmente, o artista tem que ser aquele é, vaselina, né? cara de pau, bom moço, fingindo que ser bom moço para todo mundo, para poder agradar gregos e baianos. Né? Então, eu acho que isso é terrível, porque o artista, a missão do artista, antes de mais nada, é. Provocar, como a própria a, a posição é, do, do crítico. É Sempre provocar. Se Sempre você foi. não provoca, você não é porra nenhuma. É, Sempre tem foi. que provocar para estimular alguma coisa tem na foi. pessoa. Estimular o pensamento das pessoas. Porque, porque a, a emoção, pessoas o pensamento. A abstração, cara. etc. Agora, sobre a nossa pergunta, que é primeiro? O fã, o artista e tal, eu acho que todos nós fazemos parte do, me, do mesmo embrião. Todos fazemos parte, mas sempre em primeiro lugar da pirâmide. Tem aquela da história daquele uh, aquele célebre uh, um cara que foi. Uh, caiu. A, não, não, o um cara caiu de um avião aí numa tribo, não sei o e de canibais, antropófago, E aí o cara tava lá sendo cozinhado, e daqui a pouco. Aí o cara, para, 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 o cara sabe cantar. E aí vou tirar o cara do fone, canta aí, canta aí! Você vê que é o poder, é o poder é, realmente é, que isso é, é uma coisa muito forte. É a coisa que. Por exemplo, o que, o, o, as grandes terapias agora para Alzheimer, para demência, para senilidade, é o quê? É a pessoa já não sabe mais falar, não sabe mais reconhecer a, o, o seu mundo exterior. Mas. Quando pega uma música é e pã, a pessoa lá, papapá, porque é o fator mais primordial da pessoa, que é a emoção, que essa música passa para qualquer ser humano. E essa é a força do artista que, hoje em dia, evidentemente, é... o artista mesmo. está tá, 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 tá negligenciando. Tem, né? uma... porque, sabe o que acontece? É o seguinte, nós somos de uma época, cara. É, é, e eu, eu, eu quero falar um pouco dessa coisa da imprensa porque eu, eu vivi isso durante muitos anos na minha vida, na minha carreira. e assim, cara, nós somos de uma época cara em que quando você recebia a informação de um determinado artista e isso era feito também via assessoria de imprensa. Eu conheço assessoras de imprensa que fizeram um trabalho espetacular, Sim, espetacular maravilhoso ainda, ainda. Mas assim, o tem que? Pontos, não, não tem. Mas, tem. mas, mas o que, que acontece? Só que o que acontece na, na época, a, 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 como você bem é, falou, cara, que vocês têm um, um uma, um, não vou dizer controle, mas uma um gerenciamento da informação do artista para o público e para mídia em geral, cara, você tinha isso você recebe, você como jornalista você até como pessoa amiga você recebia essa informação musical que era na maioria das vezes uma informação relevante hoje cara você abre, ver os grandes portais de comunicação você vê lá fulana é, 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 mudou de dieta e agora tem a barriga tanquinho ah, e aí você aí você vai olhar o negócio você fulano vê... fez lipo é ah fulano é, é. ai ah, agora eu, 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 eu fulana que nem a marina Sena Cara, nada contra você falar do que você gosta de fazer em sexo, não sei o quê, bababá. Mas, cara, quando você tem uma carreira musical e você só consegue relevância quando você fala que você é, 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 tem orgasmos tendo sexo anal, cara, alguma coisa tá errada, bicho. Alguma porque, coisa tá errada. E, o e hoje... até hoje você se revoltou a chamar a atenção por... O método que é simplesmente o choque. É, o choque é, fora cara. do lo que não É o é viu? Que é a música. Não é moralista. mas veja bem, é o choque. Você falou uma coisa interessante. Mas a coisa do choque, exemplo, o João Listone, eu me lembro quando. Isso, em 65, hein? Disse, a minha mãe. O Brian Jones estava viva, Estava vivíssimo. E a minha mãe, esses caras são eles Eles, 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 tão, eles se perfumam com essência de gambá. É, deve ter falado alguma coisa que provocou esse tipo de choque e que tinha, evidentemente, o, o rock chocou. Agora, sabe qual é o problema do choque ou do não choque? Não é o choque, é o problema é, é de você, do zeitgeist, que é o seguinte: na época, aquilo era uma avangarda aquilo ali era um ineditismo era uma Por... transgressão era uma transgressão você falar de sexo naquela época era você ter uma coragem enorme porque você poderia ser boicotado hoje em dia se você não falar de sexo você vai ser boicotado é o é, contrário é. o é. sexo virou uma, uma moeda corrente então o que antigamente era uma luta pela liberação dos costumes tanto do sexo como racismo etc. O hoje, em dia, civil, hoje em dia hoje em dia virou uma um um mingau de pastiches em, em que as pessoas surfam nesse mingau através de de, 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 de coisas piegas de... de, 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 de... De medidas e, absolutamente... inúteis. Cara. Não, e demagógicas. Medidas demagógicas para demagó balambessar é. só para ganhar a situação. O cara é um bom menino, aí o cara gosta daquela causa, gosta da coisa, aí gosta do partido político tal que tem que ser falado, que senão você vai ser cancelado. Você tem que gostar daquele grupo, senão você vai ser cancelado. Você tem que pedir desculpa, senão você vai ser cancelado. O cancelamento é uma das atitudes mais fascistas que nós temos. Porque o mal... O mal, senhoras e senhores, tem anticorpos. O mal, o que, por exemplo, você acha que o Hitler era o fofo da época? As pessoas, as pessoas que lá ficavam, rai Hitler, rai Hitler, Hitler. O Hitler, naquela época, era possível ter um canastrão. Tenebroso como Hitler, e ainda ser tido como um fofo. Aí o que, que acontece? A história vai se desenvolvendo e o mal vai começar. Com forma? É, é, com anticorpos, vai tomando formas para poder se defender de ser flagrado no mal. Hoje em dia, o fofo é o um mais escroto, evidentemente. O fofo, ah, eu sou pró-direitos humanos, eu estou adotando fulano. Na maioria dos casos, é o mal é, se estabelecendo é é, com uma, com uma é, cortina é cenográfica. É pura, né? é, é pura falsidade, cara. E, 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 e a gente está falando isso sem qualquer tipo de moralismo. Não, você tá não a gente não, não tem nada de mas, cara, é Mais eu... imoral do que eu, eu, não, eu não conheço. É, você... Você tem uma... É, você tem uma coisa que, Vossa Excelência, é, é, imo... é imoral. É, é, é pedra jaca, <laughs> futebol, clube, né, cara? Mas fala, Paulo, <laughs> o que, que você, você não, quer? Eu, eu queria falar de, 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 sobre outro aspecto social que estamos vivenciando atualmente, que é o seguinte. Um crítico não pode... Impor ou expor, melhor, expor, seu, seu jeito de pensar livremente. Pô, você vem falar isso pra mim, não, bicho. Por isso é, digo, pois é, não, mas é. Mas deixa eu terminar o Hoje, um crítico não pode expor. Tem que ser Uma fofo não pode. Todos temos que ser e fofo. Não, não, e não é, e não é Exatamente, não e é, é só o artista, não. não, cara, não cara, todo o mundo, não é, mundo é fofo. Um artista. Não, a fofura, a fofura aí, impera. Exatamente. Jogador de futebol, tem exatamente. que ser fofo. Não, hoje é um artista, mundo, o jogador não, carinhoso. Pode, é. não pode. Não pode esporte. Ninguém mas, pode. Mas, mas, um fã pode fazer o seguinte: Se você não me agrada, eu te cancelo. E ele pode te xingar o que ele quiser na rede social. Hum. e falar de lo que ele quiser na rede social sobre você, mas você não pode expor O que você pensa nem fala. Hoje todos vivemos um mas é uma situação. questão de mas é uma questão de aí é uma questão de peso exatamente né? peso da aquilo de, de, é, de que a palavra peso da palavra a pessoa lo, representa o que eu digo é o seguinte hoje vivemos em um mundo onde o Maradona não poderia existir. Você vai na Argentina? Eu sou mexicano, aliás, para que ninguém me xingue, eu sou mexicano não, é não sou argentino. Tá, <laughs> ninguém me xinga, eu acho, é, é É, sou mexicano, mas eu vou na Argentina e eu vejo como os argentinos tem orgulho do de, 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 de ah, Aqui heróis. não tem pelo Pelé. O é. Pelé foi morrer. Ah, ainda bem, porque ele não pagava pensando pensão, não é, reconheceu a sua. O, o, o cara Pelé, é o Pelé cara. cara. De Eles têm orgulho desse Charlie Garcia. Eles têm orgulho desse Maradona. Por isso que lá os grupos de rock YouTube quando uh, o, o Maneskin vão todos lá... Prestam tributos aos caras do rock a gente. Diz, e... Aqui não! Aqui vamos botar sambista, não, e a, tropicalista. E aqui Porra. isso impera Porque dentro ninguém... do, do lado <laughs> profissional também. onde um cara simplesmente você não pode falar mais, você não está trabalhando bem. É. Você não pode mais falar para uma pessoa: ou oh, você fez uma cagada. Você, você não trabalhou, olha, olha, olha o estrago que você vai, Você não pode fazer não, isso. Não, você vai ser processado. Não pode. Não, isso, é, isso é assédio moral. É um a assédio sério. moral, eu é processado. Aí então... tem uma indústria como tem a indústria da multa, que é milionária, que independente de você se está, está certo ou errado, você é multado. Aí tem aquela indústria do assédio sexual. Sabe... Aí, assim, tem, tem pessoas que, que, que têm profissão bom, sabe de como assunto. Tem a indústria do assédio, a indústria do assédio, do assédio, moral. assédio Pessoal, moral, a indústria é? do, Pessoal, tudo do, é muito do fácil. trabalho, questões trabalhistas. É. nós estamos criando a indústria do medíocre do fraco do medíocre exatamente porque o eu, fraco é o eu, que eu, vence. Eu, mundo nivelado e, por baixo. e eu não nasci e vou falar para vocês não nasci em um verso onde meu pai me, me cuidar não se eu estava doente era cascudo se eu não saía trabalho eu saía a trabalhar com meu seis anos de idade porque eu queria para comprar minhas coisas Comprar minha promessa. Sua revista, independência, né? Minha independência, eu ia lavar carro, não tive nenhum problema, nunca me senti mal por isso. É claro que não. Permisso, a gente a não, sentia permissão pra... não me sentia diminuído. Não me sentia diminuído. Não me sentia que meus pais estavam me usando. o contrário. Eu, eu tinha que suplicar a meus pais que me deixassem ir a lavar carro, que me deixassem cuidar, fazer as coisas. Eu fui a, a mesma compre... coisa. Eu mesmo claro. g... Assim é. que eu comprei meu primeiro vinil, desse Exato. jeito eu fui no meu primeiro Eu era contínuo de, de oficina, depois fui é, vendedor de loja de disco. Comprei meus equipamentos todos com o com meu, com então, meu dinheiro. Sonhado. Então, é, temos por que falar? Estamos falando razão, aqui né? por um fato, por um fato, por fatos que aconteceram. Não é? Se fosse uma almafodinha. Como, al, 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 como é? A almofadinha. A almofadinha, A almofadinha. Almofadinha. Sentadinho falando porque eu tive tudo e falando, ah, sim, é muito fácil. Uma mas... né? É, falo... não né? Não, passei, eu passei isso. Eu passei, eu não tenho nenhum problema. Eu, eu tinha que escolher, no dia do meu aniversário, se eu te queria ou uma roupa, ou um tênis, ou um brinquedo. Ah, eu também, sempre foi assim. E, e, e daí, não, não senti nenhum problema entre a merenda do, situação. Entre, entre um mês de merenda do colégio, e um disco no final do mês. É, cara. Então, qual que é o problema que está se acontecendo hoje? Será é que. Moleza? Vamos... Tá é moleza? Está todo mundo na moleza. É? Então, vamos sobreviver dessa maneira? Digo, eu digo, realmente, vamos sobreviver nesse planeta dessa maneira? Como vai ser o futuro? Nós tudo bem. Vocês que são mais jovens podem ver três velhos possivelmente aqui. Possivelmente daqui a 30 anos não vamos estar mais. Mas aqui. sabe o que eu acho? É a tecnologia da zona de conforto. É a tecnologia, a indústria da zona de conforto, onde todas as, as inovações elas, elas atrofiam a sua capacidade de. De, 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 de iniciativa. De iniciativa. Então, nós estamos num mundo em que é, a zona de conforto. Tudo é feito para aliviar a sua, a, a sua onda. E o fã, isso, aí você o, vira o um imbecil. Fã, o fã, ele fica esperando que o artista agrade ele. E pois aí, é! Ele fica aí. Não, é. peraí, você tem que. mas isso não eu sou seu fã, tá? é Eu sou seu fã, você tem que me agradar. Você dá carteirada. E se não, você não me agradou, eu dou um dislike. Eu e esse é, é um xingamento. Não, eu um um Por isso que eu, muito frequentemente, sou chamado de. Luz é decadente, é, assim, você, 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 você é um decadente, decadente, é a palavra mais, assim, um perdedor, ótimo também é uma coisa. Por quê? Porque eu nunca, eu estou cagando balde para esse tipo de coisa. Porque eu como artista, se eu não fizer isso, eu sou um bosta. Se eu, não, se eu não tiver a minha autoridade pessoal e os meus desígnios pessoal, porque quem está farejando a parada das ideias sou eu. Não é, se o fã tivesse as ideias que eu tenho, pô, ele, ele seria mais interessante do que eu e não seria interessante. Ele, ele teria uma né? carreira. Ele teria uma, uma carreira. carreira. Física, é, pois é é, ele não é um diletante, né? eu não, eu sou profissional, agora, cara. que eu vejo, assim, tipo assim, eu sou muito a favor dos, das discordâncias musicais discordâncias de política, discordância de tudo. De time de futebol, de todas as coisas Porque a discordância É, que há é, o, que, trito criativo. é o que faz justamente o crescimento Para você criar Paulo, mas as pessoas perderam A capacidade de discordar ah, claro. Que hoje, hoje. A pessoa hoje, só se ofende, é, né? A pessoa, a pessoa ela não discorda, ela se sente ofendida. Indignada, é. E aí, meu amigo. <laughs> e, aí, come, é e aí começa. É que? muito burro. Não, né? e, e aí, exatamente, começa, é, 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 e a gente cai mais uma vez no tema do, do, do nosso programa de hoje, Isso. cara. Que é que, afinal de contas, quem que manda, o fã manda alguma coisa. Ele acaba mandando, sabe por quê? Porque você fica com uma massa de cretinos por metro quadrado, violentamente espessa. Né? E é o que acontece? O empresário o, o, e o cara da mídia. O poder constituído ver. É como assim: nós temos uma massa altamente controlável, e essa massa Sim. vira poderosa para quem quer gerar dinheiro. Então você co começa a fabricar cocôs. Por metro cúbico e a vender para essa massa de cretinos por metro quadrado. E isso aí começa a gerar uma situação autofágica né, que se autoalimenta entre cretinos e piratas de cretinos. Mas, mas uma grande mas, indústria. Mas, o, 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 João, o, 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 esses produtos que você está que você falando, que são fabricados para ser consumidos por essa patuleia ignorante, eles são só fabricados por quê, cara? Porque a indústria identifica... Identifica o um cretino. Essa esse mercado... O cretino consumidor. O cretino, o cretino consumidor. Que consome e vai, vai gerar fortuna para o filho da e puta. sabe o que é o pior? Agora com a inteligência artificial, ele tem o celular no momento que o cara vai busca alguma coisa justamente que tem a ver com a tua personalidade ele vai te trazer um só o algoritmo? Mas cara, você é não que é uma não, personalidade? Não, não, isso não, isso não depende de, de inteligência artificial, não, cara. Isso já é realidade, cara. Você, você, você está falando? Vamos supor, eu, tô, eu tô, a gente está falando aqui. Vamos supor que a gente estivesse nas redes sociais aí, transmitindo aqui nas redes sociais, Facebook, não sei o quê, blá. blá, blá, blá. No programa passado, o senhor João deu uma declaração polêmica dizendo que não gosta de Van Helley, que não gosta. Isso um é uma polêmica. polêmica. Não, não polêmica. Imagino? Polêmica, ah, polêmica. Horroroso, não né? Não, não, polêmica. Polêmica. Não, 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 não. Eu não vou nem julgar. Não foi, polêmica deu. Não, eu, não eu, não, eu, não eu, eu Não, eu não vou nem julgar esse absurdo, Paulo. Mas assim, sabe o que acontece? Não, Não, horrorosa. não, não mas, sabe, mas polêmica não, porque. O João, mas o sabe o que acontece? Sabe o que acontece? Não, e não, isso não, não é a, a inteligência artificial, já é o algoritmo. Você pode ter certeza que, a gente está comentando isso, vai aparecer nas nossas redes sociais anúncio do Van Halen ou não o sem a gente pedir, absolutamente pô, eu tava, nada. Lá, eu tava lá, trabalhando nos 50 anos da minha própria discografia no, no, no Spotify para poder fazer baixar o um show, Ronaldo foi para guerra, não sei o que lá, aí chegou um anúncio do Spotify, e, oi, tudo bem? Eu, nós temos aqui uma coisa que é a sua, cara, aí tem um monte é. de coisas horrorosas, <laughs> eu falei, nem o algoritmo <laughs> acerta essa porra, é, é, ah, vai tomar banho, os, as coisas horrorosas eu falei, não Cara, não tem nada a ver comigo, Mas, mas cara. eu quero lhe agradecer por uma coisa, senhor João, ah. é, por você ter dado like a meu álbum 5150 de Van Harlem eu, ah, isso, eu sou, divino, sou um cavaleiro. Assim, não, cavaleiro Não, não Eu, eu fico <laughs> feliz aí, pela Eu, <laughs> eu fico isso feliz isso pela isso sua <laughs> felicidade Não, isso não isso aí, interessa isso se aí. você está sendo feliz não, Com alguma coisa <laughs> eu que eu não gosto <laughs> Se eu falasse, isso provavelmente foi a Regina A esposa do vai vai eu, eu vou Eu dou like em tudo Se aparecer, eu também dou like Eu sou um ser simpático Pela própria natureza Eu vou ficar lá Porque vai pô então esse, isso é exatamente o que o fã espera que tudo que ele reivindique do artista seja, seja, atendido, seja atendido seja atendido cara é inacreditável não, assim por isso que eu não gosto quando eu sou um tipo esse, tipo, assim, essa coisa que tem. O que, que vocês querem no show? Eu não tenho que querer ninguém. Eu vou fazer um show e vocês vão ouvir o que eu quero mostrar pra vocês. Como se eu fosse o um cozinheiro, ó, oh, eu vou, vou preparar Mas um bolo. Você, sim, é. Eu vou preparar um bolo, vou preparar e vocês vão, vão, vão curtir. curtir. Bom, não, eu, eu não cozinheiro vou ser o daquele dia. Não é? É isso. Eu não, eu não também, sei o que, é que, que, é que vocês como... querem. Bom, antigamente, quando a gente era riponga, a gente ia ver o show do Milton Nascimento, do Pink Floyd, a gente queria saber o que o artista tava pensando, o que, que ele tava fazendo. Porque ele tá na frente. Eu quero eu quero saber o que esse cara tá pensando, porque se eu soubesse o que ele estava pensando, eu seria eu estaria no palco como ele. Não. Então não. Hoje o cara fala: eu quero isso. Eu quero... E outra coisa, antigamente você não tinha uma relação masturbatória de nostalgia temporal com a música. Você vai ouvir o que é novo. Ah, não, eu quero, eu quero ouvir para poder lembrar o meu primeiro beijo. Não, isso não acontecia nos anos 60, 70. Não, você não queria mais. saber o que era novo, caramba. Sim. Você não ia querer. Ah, eu, eu quero. Vou diminuir quer... a distância, você que Você passou eu a minha juventude. Vida, não. É... É. é, eu quero diminuir essa distância, porque, na verdade. Eu... Todos nós aqui somos filhos dos anos 60. Paulo é. não que é mais novo. Mas, ah, é assim, uma criança. É uma criança, gente. criança bronzeada. Bronzeada. é, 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 é Então o que, é que acontece? É Cara, a, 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 gente tinha, a gente tinha, a gente tinha o artista como um ser inatingível, Sim, um ser que era o um especial, né? E, uma e, pessoa e, que estava ali como mensageiro é, das coisa. ideias, das ideias. Eu, eu, eu fiz uma entrevista recentemente é, e uma, eu expliquei sobre a minha sensação, por que esse amor que eu tenho pela música. E eu falei, cara, quando eu tinha seis anos, eu para mim, os meus super-heróis era igual a qualquer criança Obama, Robin, ah, que, que eu via o Batman, Robin, aqueles bonitinhos que eu conseguia. Né? A Rita Pavone, e de repente, né? quando eu comecei a conhecer a música, quando a primeira vez que foi o meu contato com o Led Zeppelin, que foi autoridata mexendo no rádio, em aquele momento, eles passaram de ser meus super-heróis. Meus super-heróis eram aqueles artistas, ah, com, com certeza porque, eu porque, também. porque eles traziam uma coisa muito profunda para mim, possante. entendeu? E que transformadora. É. Eu me lembro a primeira vez, João, a primeira vez que eu escutei Les Zeppelin. Eu não, não nem sabia que era Le Zeppelin, nem que era esse tipo de A energia que eu senti foi uma coisa tão transformadora em minha vida. Eu, eu foi tão idiota um cara aliás que que nem deve isto até me serviu como um, para ver como entender Ente... vem cá oh, Fabinho Nesse exato momento. Ah, momento vocês vão conhecer ah, O Fabinho ele tirou vem cá Fabinho. vem vem cá, vem cá vem aqui Fábio, vem, cá. vem aqui, Fábio, aqui. Vem, cá, vem aqui vem aqui vem aqui Fabinho ele trouxe um castelo do diabo vem Blende. aqui Fábio Fábio Cristianinho, vem, vem aqui, vem aqui, Fábio. Esse aqui é o autor do, do, do. Hoje do... que ele não está copiando Que, é, que nos vai embagonhar. Saiu da sua poltrona <laughs> de couro legítimo, não está usando o pijaminha do Dolken e qualquer outra banda Rádio Faroeira. da boa noite aí pro pessoal aí. Boa noite, pessoal. Mas eu não sou o garçom de vocês, não. Ah, ah, não, não, sei mas que é, não. Mas é importante manter todo mundo de boa. Ah, isso é verdade. Tá, tá tudo bem com o andamento do programa aqui, tudo Fabinho? Bem, tá tudo mano. bem? bem? Já tem alguma. Eu, eu, eu deixei de falar alguma coisa aqui importante? Os haters estão é adorando, um né? De superchats. Ah, tá ok, olha, olha. Só deixa eu terminar aí um momentinho é, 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 deixa, não, o raciocínio que eu é, queria. É, não, é, não, é, sim, Paulo, sim, é, deixa sim. Deixa o Paulo terminar o resumo. Assim, assim que o Paulo concluir, a gente vai, Isso, vai É Isso, beleza. Eu estava falando sobre esse assunto daquela paixão, daquele sentimento, e aquele momento transformador que foi transformador em minha vida. Me fez enxergar a vida de outra cor. E eu era uma criança de seis anos. Então, pode, pode, como, existe sim a possibilidade de que, naquele momento, com seis anos de idade, você define na sua vida uma mudança e você claro. diga assim: eu quero estar perto disso. O Ozzy Osbourne. Oz, Oz, eu quero ser, Oz, isso. eu quero O Ozzy Oz Osbourne, ele tem uma frase sensacional. Ele era falando dos Beatles, né? Não, ele. É ainda é, absolutamente fã. tarado por Beatles. É. E ele tem uma frase que é maravilhosa, cara. Ele fala, cara, antes dos Beatles, você via a vida em preto e branco. Isso é verdade. E cara. aí, na é hora que eu ouvi os Beatles. E no dia que ele ouviu os Beatles, tudo colorido. Ele foi dormir. E ele acordou com a vida em cores. Em um tecnicolor. Em cara. Um cara. E é exatamente verdade. A sensação era similar para mim. Para mim também. Isso. Foi similar. Então eu me pergunto... Só que isso ninguém sente mais isso. eu existe. me pergunto. É exatamente. Isso é só, me pergunto. Essa mágica só é feita... A gente tem que perceber isso. Essa mágica que nós sentimos, ela só pode ser perpetrada, ela só pode existir quando existe um conluio positivo, evidentemente, de, de todas, o show business, todo mundo querendo que aquilo aconteça. Sim. Por exemplo, eu, eu, tava, eu isso é uma coisa, uma coisa, negativa que aconteceu. Eu estava numa, numa festa de na inauguração de um restaurante do amigo meu. E esse é muito amigo meu, aí e, e tava chegando um cara multimilionário, dono de, dono de shopping center, não sei o quê. Ele falou assim, pô, esse cara aí é o dono. Eu falei, ah, que legal. Dono de shopping center, pô, legal. Pô, ele adora rock and roll. Ele adora você. Eu falei, puxa, que legal, que bacana. Só que, pô, ele investe em sertanejo. Falei, ele vale, vai tomar no cu. Tá aí gosta de rock, é isso aqui no, Esse que é o problema. Esse o... é um cara que vai investir no sertanejo Aí tem uma banda Eu estava no Faustão, a mesma coisa O Faustão falou, pô, fulano de tal, 15 aninhos Tá tocando bateria Só que, pô, adora rock and roll Mas pre pretende seguir a carreira Como sertanejo porque quer ganhar dinheiro Pô, isso não acontecia com o artista Você enfrentava o mundo Enfrentava as Enfrentava qualquer coisa e e, igual, e, a depressão, e foi... e igual com a depressão Um dia chegou um menino Fora de um show, Chips e ele é mau. E benção, oh, senhor Paulo. Pô, gosto muito de você e tal. E, por e isso que, falei, que ele estava em depressão. E a, a o, cara, ela, cara, oh, o cara gosta a, do Paulo. O ele cara mesmo. gosta do Paulo. Sim, eu falei. Pô, eu, o, é... Desculpa, o cara, eu, o cara, o cara que. gosta... Eu não quero do... ser culpado de o, sua o, depressão, o cara, meu, meu amigo. Eu, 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 eu também. Se eu gostasse de você, eu estaria deprimido. Não, não, desculpe, desculpe, desculpe aí. por, por graças ser graças causante disso? Ainda bem que eu te odeio. Exatamente, eu falei assim. Então vamos concluir. Desculpe por se eu lhe essa parte de sua depressão, mas. Ah. Você gosta de rock ah. e se você gosta de rock você tem mil e um motivos para sair de isto porque quem ama rock quem ama música, música, é música. cara música de rock digo, porque... por é uma sensação, mas quem gosta de música tem um motivo para viver. Não, tem, e tem um uma outra pra coisa. Ser feliz. Por exemplo, eu enquanto artista é o seria quase o contrário no, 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 no sentido de potencialização. Você está deprimido, você está querendo cortar os seus pulsos, você está faz uma música eu fiz várias vezes eu fui salvo então a música é muito assim maravilhosa por isso porque Não, aí, você melhores... transforma as suas, os piores o blues você transforma a sua saudade o banzo a depressão em arte isso a, é que é maravilhoso as melhores canções se você fizer uma lista das dez canções favoritas de todos nós cara a grande maioria delas cara foi Triste. feita foi feita Tendo um como fonte de inspiração uma melancolia. Imensa é uma tristeza. Qualquer, perfeito. perfeito. <laughs> imensa tristeza. É que nem o Aerosmith, cara. A melhor fada do Aerosmith é aquela fase que eles estavam cheirando é. o, o, a, o Peru inteiro. E nós é. estamos falando apenas de baladas, né? É. Não. É. Nós não, falando não não não, não, não é balada. Não, não é balada. no geral. É no geral. Não, não é balada. É mesmo. É, você falou é. desde o blues, de, de tudo. Cara, a, a a gênese do blues é a tristeza, é Eu triste, o sofrimento. Blues é um, a, a palavra blue, I'm é um feeling blues, é. eu tô, tô triste, na é, verdade. É, não é azul. Ah, mas, mas por que, que o gênero chama é. de azul? Não, estúpido. <laughs> blue não é, é a cor, é é o sentimento, Banzo, é, um é o é. é um sentimento de saudade Exato, que não tem amigos, a palavra. Sentimento por isso e vamos dar uma oportunidade às pessoas vamos, aí vamos vamos, falar, vamos dar uma Já temos o aquário saúde. Vamos, vamos as perguntas para depois as respostas, né? Vamos lá. Oh, Paulo Araújo. Eita, esse tá sem presente aí. Aliás, só para eu falar uma Feliz coisa. Três bariátides, hein? Esse vinho foi enviado por Paulo Araújo. Pra é mim, mesmo? Direto para minha casa. Diablo. Ei, Diablo. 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 Nós só é. estamos hoje. E daqui a pouco vamos passar é. a, a, a experimentar esse. Muito pra, obrigado. Para quem, quem não sabe, o Paulo é um dos, do, dos mais frequentes. É, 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 espectadores das nossas lives de quarta-feira, sempre mandando pergunta pra gente. Paulo, muito gente boa, a gente já conhece. Você que tá assistindo o Sem Filtro aqui, que você não acompanha a live que eu e o Paulo Barão fazemos às quartas-feiras, primeiro, você tem que acompanhar. Segundo, se você acompanhasse, você saberia quem é o nosso querido Paulo Araújo. Boas noites, Los Três Mariaques! <laughs> é, e aí o Paulo disse o seguinte: que para ele, o, pro, o produtor é a parte mais importante da relação. Porque sem ele os artistas não fazem show e o espectador muito menos vai ao próprio show, né? Então, Barão, pegue o quê? O presente. Pegue o presente. Aê, Aí, já tá, já já tá mostrando aqui. Obrigado, Obrigado. É. um bebê, é. Daqui a pouco vamos beber. E como nós fazemos aqui o programa ao vivo, meu amigo e minha amiga, tudo pode acontecer. Inclusive, nós temos aqui na nossa frente um reloginho que tá. É um Tempo timer todo, que, né? na verdade, ele tá um pouco em cima da, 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 do eu, final. Eu traduzo pra você. Do final você... da coisa. Então, ah, assim, tá é, é, se alguém pra pudesse. Eu pra você isso. É realmente você fica... É, não. Porque, por é, exemplo, o Bar ó, barão pega o presente, ele tá atrás do, do relógio, então eu pra não consigo verdade. ver. E aí, nesse exato momento, Rodrigo Bart, nosso. Não, Vai, não, e. É. Não, é. não, também, ah, não. Não, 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 não. Isso. E pode pôr um pouco pra frente. Vem aqui. É. Não, pra, não, Não, não. Mais pra frente, pra cá, não, não, Rodrigo. É, tem que botar, e... tem que botar. Vem, um suporte, vem aqui, mesmo. Rodrigo Bart. Venha se apresentar um aqui. ]zinho. Vem cara, se cara. apresentar cara. aqui. Vem aqui. Agora sim. Vem aqui, seu safado. Vem aqui. É, aqui tudo é feito, tudo feito do improviso. Esse é tá, o nosso querido Rodrigo Bart, que também quem acompanha as nossas lives conhece, porque ele é o nosso diretor cantor. de áudio e vídeo aqui. Não, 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 não inventa, não, Paulo. Não, nem não, lá não, nenhum de cantor. Não, não, então não, dá não, boa, não, boa não, noite aí pro pessoal. <laughs> Larga a mão de ser mal educado. Boa noite, pessoal. Eu sou. Aquele lá que fica Aquele falando bobagem. Que... E... as boas e ele falou certo hoje. No oh. final nós vamos cantar. Não, não, não. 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 Oba, oba. <laughs> nem, mas nem a, nem a pau. Imagina. Depois nós precisamos trazer o Edu aqui, que também, que, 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 que o pessoal não conhece vem aqui. Cá, o Edu. Vem, cá. Ele, vem cá, Edu. Vem, vem aproveitar. O Edu, também, ah, o Edu ah, também faz parte aqui da nossa equipe técnica. Vem aqui, o Edu com o seu tradicional é, é, boné, ao contrário. Boné ao né? contrário. Ele, tá, ele, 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 na verdade, ele usa o boné porque. Aqui, ó, o Edu. Aqui, ó. Dá boa noite aqui, Edu. E aí, boa noite. Edu, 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 Edu Lucena. É isso é. mesmo. E, aliás, aliás, aliás Lucena, é isso. o grande fotógrafo. Firmo? firmo. Aliás, Edu, o grande o fotógrafo. O grande fotógrafo. Sim, é, o é, grande, é, fotógrafo. grande fotógrafo, exatamente. Obrigado, obrigado, e, e, obrigado, e, e ele, obrigado. na verdade, ele usa esse boné ao contrário que é para segurar a peruca. Isso, né? é, a é, a peruca é. Na verdade, quando ele está trabalhando. Ele, ele, porque outro personagem, ele vem assim mais esportivo quando está trabalhando para cameraman. Quando ele é fotógrafo, ele vem com outro style. Ele ah, vem com outro. É, é perfeito. Ele, ele é, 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 outra, outra, pessoa, é por outra pessoa. Ele usa, inclusive, um outro style, muito pior do que esse. Valeu, Edu. Valeu. Obrigado. Mas olha só, o Alcanceu, que também se. Não, sempre... peraí, dois Vamos, vamos comentar sobre isso. Eu Sim, discordo eu, eu... totalmente, porque eu penso o seguinte. É, em última instância, se nada houvesse, se estivéssemos entre Adão e Eva, e houvesse uma serpente que tocasse um alaúde, ela não ia precisar nem de uma mídia, nem tampouco de um empresário, ela pega, sentaria e cantaria lá lá, lá e lá lá, lá. então a, a, a base primordial de qualquer empreendimento artístico é a arte, é quem faz a arte, evidente que Todo o arcabouço é importantíssimo, fundamental. Mas as pessoa tem que entender o seguinte: se não tiver a peça fundamental, que é o princípio criativo, que é o, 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 o que faz a parada, nada acontece. Até o pior dos artistas, o mais inútil do mundo, é necessário nesse, nesse jogo de parada. Olha, é, eu a figura do produtor ele é importante, é importantíssimo e, e, e no caso o, o Paulo tá usando aqui o produtor como produtor de shows, hum. não produtor de discos evidentemente, mas na verdade cara o produtor ele é um vendedor, ele é um vendedor de algo. Não que... só pro, não é só vendedor não, esse cara por, por exemplo um grande empresário. Assim como o, o produtor musical. Eu acho que. Eu me tornei um produtor musical quando eu percebi que, principalmente na era, desde o George Martin para depois, o produtor é quase um autor. É praticamente é, é, é. um autor. É, é. E o produtor é, de, de, de shows, a mesma coisa. Porque o, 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 que, o que diferencia o, o, o Paulo de todos os outros caras que eu conheço é que ele tem uma, uma ver artística, que é um cara criativo, que, que não é um cara que só vende jogo. Ele cria toda uma situação em que depende de toda a massa criativa dele para poder é, transformar aquele produto numa coisa palatável, vendável, etc. E, tal. e esse é o talento fundamental e único do produtor artístico, né? Então eu acho que esse é o, o condão, é o, é o fio da meada em que o produtor é, é e que na verdade é Cada vez mais raro. Tanto é que eu, com meus 50 anos de carreira, é a primeira vez que eu conheço um cara como o Paulo na minha vida. Sinceramente, estou falando. Você sabe que sério. você está criando um monstro, né? Você sabe que. Você está <laughs> criando mas, um mas eu, eu não estou que querendo. Você está elogiando esse cara eu, eu não tô, agora. O ele estou, vai ficar ainda eu, mais insuportável não, do que ele já é. Eu não estou elogiando, eu estou, eu estou diagnosticando, Paulo. <laughs> é? hein? Não, não, não há nenhum tipo de. de, de Depois de... sou eu que fico aguentando ele na live de quarta-feira, ah. live com aquele com aquele ego. Não, mas é o seguinte, do, do ah, tudo bem, mas ele ele merece ser, é, é, porque sabe o que é? A gente tem que entender o seguinte: para o pessoal que está tá é uma coisa didática e, e mostrar que eu enquanto um cara que estou há 50 anos na estrada só encontrei um cara eu, eu tinha o empresário como é que tinha aqui tinha um argentino que era o empresário do Roberto Carlos. Marcos Lázaro Marcos Lázaro tinha o Guilherme Araújo sei né sei. tinha o, o Poladian tinha esses caras que eram empresários épicos né, que você conhecia... Os magnatas, né? para não, não. não dizer outro nome. Não, não, não né? peraí. Magnatas, mas mas fizeram por onde é, construir, como o Brian Epstein, como esses caras todos que vocês são, como o Peter Grant, do Led Zeppelin, que são pessoas que, que fizeram jus. A essa, essa peça do, do produtor artístico de verdade. Você sabe que eu, você sabe que eu, eu tenho a eu tenho opinião, cara, que os Beatles começaram a acabar quando o Brian Epstein claro, morreu? Claro, que, claro sim. que sim. Ele era a o, o Boson de Higgs. É. Ele era o Boson de é, Higgs. É, é. Ele era a cola, é cola, é. cola, o glue. Ele era a cola. Os Beatles começaram a desmoronar com a morte Porque dele. Ele é que foi o cara que, que inventou os <laughs> comprimentos, os, os terninhos, os cortes de cabelo. Eles trouxeram aqueles punks de Liverpool, eles todos de couro, botaram os terninhos, yeah. não sei o quê, e, e, e deram uma embalagem Sim. palatável e pop para os Beatles, né? E quando a gente pensa nisso, eu penso no Big Boy, quando ele deu um expor no Rich, no, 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 no Olha isso aqui, ó, vocês estão pensando que isso... faz música de dois minutos e meio e. Depois daquele expo, a minha vida mudou, a do Rich mudou, a do, do Lula mudou e a música brasileira toda mudou, porque nós três começamos a fazer é, música para tocar no rádio. O que não significa que você faz música. Tipo, vou fazer uma música aí para descolar uma grana, não. Mas é, e é esse aqui é o você talento pode fazer da arte música por dois porta. minutos. Exatamente. Claro. E você começar a ter poder de síntese e e ter uma honestidade intrínseca Entendi. ao seu trabalho, em que você vai fazer uma coisa e que tem uma concisão. Você, eu, por exemplo, na minha cabeça eu penso, assim, tem que ser conciso. Tenho que ter uma repetição para fazer a diferença e Entendi. tem que ser pequeno, tem que ser conciso. Mas tem que ser verdadeiro e tem que ser intenso. Agora, esse que é o fator que, que diferencia. A música, é, por exemplo, nos anos 80, eu tava falando com um amigo meu nos anos 80, ele falou assim. Porra, guardando todos os respeitos. Respeito, ah, mas, pô, mas tinha o, a banda A, a banda B. Ho, oh, oh, tinha umas bandas, cara, que. Você, pô, o Renato Russo é uma banda de verdade. Você pode achar que os caras do Legião não tocam bem, a banda não toca bem, mas é uma banda que tem uma, tem, tem, tem uma verdade. Sim. Tem os Paralamas, tem os titãs, tem, tem uma rapaziada que. Barão, barão. Mas tem uma outra parte ali que ali vinha pela raia de fora, que veio tipo: vamos ganhar uma grana. Vamos, aí, faturar, né? vamos, vamos faturar, vamos faturar, faturar o isso, um isso, né? isso é muito claro. Então vocês têm que entender o seguinte: aí, quando eu falo para vários colegas que faturam assim, ganharam muito dinheiro, e eu não, eu falo assim: olha, cara, para mim é muito difícil acabar uma música e declarar que essa música existe. Ela precisa. De uma exigência que você não tem. Você é. tem que ter um refrão, tem que ser iê, iê iê tem que ser uma coisa. E você não gosta dela. eu gosto, eu preciso ter paixão por ela. E aí a gente cai nesse mesmo refrão, que é da paixão é, pelo trabalho. É, é. Que diferencia Que vai... diferencia toda e qualquer tipo de trabalho. Uhum. Né? Eu é, acho que em toda a área. Eu vejo. É, obrigado por tuas palavras aí. E, e bom, eu para mim dia. ter chegado aqui a, a empresarando você para mim é uma grande alegria como já falei outras vezes mas eu, eu tenho um princípio que nós já em várias vezes em nossas lives que nós fizemos na quarta-feira nós já conversamos de, várias vezes sobre show business várias vezes quase o tempo todo quase gente. tempo porque a ideia é justamente tentar criar um, uma cultura musical dentro dessa incultura, in, in né? anticultura exatamente, que está acontecendo exatamente, exatamente. atualmente. É. E eu eu, eu eu trago um sentimento o seguinte. Em primeiro lugar, e nem que falei aqui, a música faz parte, o artista é o topo da cadeia alimentar. É, você sem mesmo isso, falou isso. Sem isto não teríamos como acontecer. Mas aí, se, aí que vai, depende do empresário, da sua paixão, da sua inteligência, Claro. emocional de sua inteligência emocional de sua parte de sua parte intelectual também ligada com o coração você tem que ter ele vez de sangue frio você e... tem que pausar tem que e saber entende... e, e tem que ser um psicólogo ao mesmo tempo e ao mesmo tempo tem que ser um administrador e ao mesmo tempo tem que ser um cara que você olhe e entende para onde que vai a música se você não entende a música você não se envolve. Eu, eu, eu falei uma vez. Uma ah, o outra... Peter Grant do Led Zeppelin. Alguém duvida que o Led Zeppelin não seria não grande? Seria, como nunca. foi. Você nunca. Seria não é o Peter Grant? Não, não seria. Que era seriam. um ex-lutador, brutamontes, não sei é, o quê. Mas, um mas ele um de chácara. Ali, ali no, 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 no fundo daquela, daquele corpanzil. O cara tinha uma boa sacada. Por exemplo, tem uma, tem, camisa, um, tem uma. E ele vestia a camisa da banda. Tem uma passagem maravilhosa do Peter Grant, que. É, Peter ele, Grant, pra quem não sabe no um empresário do, é, do, do Zebra Eu conheci Inclusive, o Peter Grant foi assistir a gente quando a gente tocava com o Patrick Moraes. Ele veio assistir pra gente pra, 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 a, agenciar a gente. Nossa! Você ele chegou lá, a conversar com ele? Sim. Ele Nossa. era amigo da minha ex-primeira mulher. Ah, tá, né? tá Que era Nossa. amiga do Paul Rogers, que casou com o Simon Kirk. Mas o que eu acho impo importante nesse tudo é assim: uh, esse, essa coisa do Peter Grant. Eles foram fazer uma das primeiras. Segunda, eles estavam estourando com o um Immigrant Song. No, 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 já, venderam mais que os Beatles. O primeiro disco que vendeu mais que os Beatles foi o Led Zeppelin 3. E aí o que acontece? Eles foram fazer uma turnê americana, abrindo quem? Uma outra. A grande atração na época. A Guerra do Vietnã, o Grand Funk Railroad. Sim, que era estouradaço. Estava e estouradaço e o Grand Funk Railroad, eles é, iam abrir, e abriram para o Peter, pro Peter pro Led Zeppelin. O que acontece? O que acontece? O Grand Funk, que tava. eles fizeram um X-Stage. Sim, estouradaço. Né? Eles tavam, repetiram a coisa do Beatles, que também tinha um grande empresário que era o Terry Knight. Opa. sim. Que era um grande empresário. E depois eles, depois, eles, eles brigaram. brigaram é, e foi uma, é. catá uma, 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 uma catástrofe. E o que acontece? Mas eu acho que houve um conluio do Terry Knight, inclusive com o Peter Green, nessa coisa. Porque aconteceu que na turnê, o opening act era o Grand Funk. Né? Eles abriam e o Led Zeppelin... E para o incrível que pareça, no ápice da fama do Led Zeppelin, vendendo mais que os Beatles, na turnê americana... Os Grand os gran funk botaram o Led Zeppelin no bolso e tava sendo um desastre a cada turnê. Pô, o Mark Farner cantava! Uá! E o, o Plenty não gravava, não, não, não ia. E, não, e o que é pior, o, Mark, Farn e o Mark Farner continua cantando desse jeito não hoje. É, o Mark Farner é foda, é um cara. Absurdo. foda E aí o que aconteceu? O que aconteceu? O Peter Grant sacou que o Grand Funk tava roubando o show. O que, que eles fizeram? Sabotaram. O cara, um processo criativo, nefasto, funesto, porém, é um produtor que está cuidando do Led Zeppelin, né? Aí falou, eu acho que houve uma, um conluio dele com o Terry Knight, houve uma sabotagem, tiraram o grão funk da, da, da jogada, e o que aconteceu é que o Led Zeppelin se sucedeu, o Grand Funk é, virou uma poeira na história, não é verdade? Que também, que também decaiu depois da briga com o Terry Knight. Mas exatamente. Ele confiscou, inclusive, no... eles foram fazer um show no Madison Square Garden e o Terry Knight confiscou, confiscou todo o equipamento. A é, é. Equipamento, ele não, equipamento. não tinha equipamento para é. tocar. E, e existe um relacionamento entre o artista e o empresário que ele é extremamente necessário muito é especialíssimo. É especialíssimo. se não for especialista, não é não um relacionamento. É, não rola. não rola. Inclusive, aí, o tá um... empresário, o, o empresário, ele pode ser tão maquiavélico a favor do seu artista que tem a ver com essa pergunta aqui do alcancio. Oh, ó. Boa noite. Boomers. É, é, boomers. <laughs> que divertido. É, muito, muito divertido. Vocês souberam que os fãs daquela cantora tentaram cancelar uma influenciadora e seu patrocinador por causa de uma crítica do vestido da, do, do Oscar, Meu cara, Deus. esse tipo de, de, de coisa de cancelamento, que inclusive o Lobão já falou aqui, que é realmente uma das coisas mais nefastas, isso é uma coisa que é organizada estrategicamente, cara, a partir do próprio empresariamento em torno dessa cantora flopada aí, bicho. Então, assim, o, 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 o empresário, muitas vezes, ele, ele veste, muitas vezes, veste, né? Hoje, o empresário, ele veste. Eu sinto uma coceira nos dedos aqui, tanto. Hoje, né? O empresário, ele veste a camisa do artista por causa. Que coceira, isso... né Mas antigamente não, cara. E hoje você tem. É, é... Hoje você não tem nem mais a figura do. do... A figura do, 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 do Paulo Barão, por exemplo, já é raro hoje. A porque que do... os art... Não, não, não é raro por... não pelos motivos que você está falando. Ah. O, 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 <laughs> é, é, é raro porque hoje o artista normalmente ele é empresariado no um escritório. É um escritório, então são várias pessoas fazendo o papel de empresário. Então assim, o empresário quando ele veste realmente a camisa do artista, como eu sei que o Paulo está vestindo a sua camisa, é uma conversa de todos que ele, ele empresário. De todos e de todos. Ah, Mas eu estou falando de você que você está aqui. Sim, sim. Mas eu quero. Mas empresário. é. É Quando veste e eu conheço o Paulo, o Paulo é um cara extremamente ético. É verdade. É, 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 o empresário ele, ele veste a camisa do, do artista e ele cria estratégias eticamente viáveis para coisa. Mas cara, isso não é o que acontece por aí. O caso do Peter Grant, por exemplo, o caso do Terry Knight, o caso de outros empresários, e outros produtores também que muitas vezes eh, sabotavam quem eles não não estavam tá querendo. Mas o que o que eu tô querendo dizer, é o é, seguinte, cara, é bem. que tudo era feito em torno de uma valorização artística. Exatamente. O dinheiro era uma consequência da valorização Sim. artística, cara. E hoje é exatamente isso. Porque, porque você entende que é o seguinte: você tem o seu trabalho. Por exemplo, ele é, ele é a máquina do trabalho. Ele é. Ele é o produto. Então, o que você tem que ter esse relacionamento. Para você ter uma ideia, eu me envolvo tanto no meu artista que eu quero saber o que ele está fazendo no estúdio. E ele me manda. E nós vamos conversando. O que acontece? Isso para mim é super importante. Outro, outro cara falaria: isso perde de tempo. Não, mim... mas eu já vi um, alguns empresários. Eu não sou babá de artista, eu já vi muita é, gente falar Ah, Sim. claro! Não sou babá. E outra coisa, você vê assim: eu estou tô, eu tô, eu tô, eu tô, eu tô fatigado. E assim, eu tô, tô assim, estou fazendo os, os backgrounds todos de, de base do, do nosso é, show, né? Aí eu fico. Paulo, a primeira música é essa, a música é essa, vai, vai acontecer isso aqui, eu vou montar essa música assim com isso isso, e aí conto tudo, e a gente alinhava, Sim. e eu, eu, assim, é muito raro a gente ter essa relação com outra Sim. pessoa, porque os caras estão pouco e, se lixando, E para mim né? é extremadamente importante, porque como que eu vou vender um produto, porque afim de contas isso se chama, para as pessoas que não conhecem os Legos, tá? se chama show business. A palavra show business é justamente negócios de shows, de concertos. Negócios então, é de, um negócio né? de entretenimento, né? entretenimento, é, é, é. é só um negócio. Então, mesmo que o entretenimento eu, hoje seja absolutamente estúpido. mas é Sim, mesmo. mas sou eu que vou voltar. A arte dele é um negócio. E, e todo esse negócio, eu preciso entender. Se eu não estou se não entendo a música dele, não me apaixono da música dele. Eu já fui, acontece. Mas acontece. eu já fui convidado para ser pressão da de artista de, de música sertaneja e eu não aceitei. Por quê? Porque eu não gosto. Não eu, eu, eu não tenho por paixão por isso. Como que eu vou estar aí? Por, não importa o dinheiro em esse Sim. momento em não esse mas momento eu, o, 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 não é que importa o que importa é o dinheiro que você vai ganhar com aquilo que você gosta é é, é exatamente e é isso que eu acho interessante aí eu, eu, às vezes eu tô assim ó fazendo meu jogging matinal clá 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 aí eu faço assim peraí, pera, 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 <laughs> fazer fazer do quê eu vou repetir meu gesto hum meu jogging maximal eu, tá, porra, olha, olha, Não, é ó, assim. ó, olha a meu eu olha movimentação. a movimentação do João fazendo jogging ó oh, oh, oh. o cara parece o, o, o coisinha de Jesus lembra coisinha de... <laughs> toda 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 a dança do cara era assim tá bom eu fiz uma mímica lá tá. mas o que eu quero dizer é o seguinte eu tô agora eu fiz uma playlist do show e assim, pô, será que tá longo? Aí eu falo assim: "Puxa, Paulo, eu acho assim que um show para ser fodão, ele tem que ter três tempos: A, B e C". É isso. E eu tô preocupado porque o a primeira parte, eu acho que a primeira parte que é a porrada, é assim, primeira marcha, né, o torque, né, na primeira marcha, porrada e a, a a parte do meio, as músicas mais lentas e a segunda, caminho da roça, porrada também. Eu, eu acho que o show tem que ter um determinado tipo de tempo. Por exemplo, a parte da porrada tem que, tem que terminar tipo 35, 40 minutos pra começar a música nela. Independente da, da, da seleção do que você tenha. É porque é um, é um, é um chassi. Sim. Aí eu falei, puxa Paulo, eu tô fazendo meu, meu jogging. Sim. Aí eu chego. Estou a uma hora de corrida ainda não chegou na parte romântica da parte é, e, e o show tá o show tem duas horas e seis minutos eu estou assim eu estou cronometrando a coisa e a gente interage o tempo todo Sim. aí eu falei assim pô eu acho que eu vou trocar essa música por essa Paulo e aí é. Se a gente e, e, o tempo e eu, todo... eu, como que eu vou por exemplo eu posso ter uma ideia em meu escritório em meu jeito de pensar de um show mas que tem a experiência, quem conhece o público, quem está em frente do palco e que sente a temperatura real, é ele. Fora o fato de que o show tem vida própria. Exatamente. Ele e... às vezes assim, ele clama por algumas coisas que você não pode tirar, às Exato. vezes não é um hit. Só que você é, sabia, eu, que é. você sabe porque o dia várias vezes você me acompanhou em shows, sou um cara que eu gosto de estar do lado do meu artista indo nos shows. Eu gosto de ver os machos que são possíveis para sentir a temperatura, para sentir o que realmente está acontecendo. Quero ver minha equipe, quero ver nossa equipe, quero ver como está funcionando as coisas para fazer os ajustes depois. Só que nem todo mundo sai esse tempo porque é muito mais fácil ficar no escritório claro que sim é muito mais fácil ficar em casa é muito mais fácil não mas você ver, se lembra é de uma existir. coisa foi esse cara aqui quando eu comecei a fazer a turnê ele ele assistiu todos os discos eu falei cara esse cara ouviu todos os discos aí ele eles. pegava e falava essa música é legal eu falei cara eu nem me lembrava dessa música resultado comprei todos os vídeos, resultado tá? aí eu cheguei disse, eu falei Paulo, nós estamos com 86 músicas. Imagina 86, 86 músicas. Música. Cara, 86 músicas, cara. Como é que eu vou tirar 86 músicas? Né? Aí, aí, aí as pessoas pedindo, Fulano, música tal, música tal. Eu falei assim: olha, cara, não vai dar, cara, para poder atender tudo isso. Eu peguei 32, estou com 32 músicas já, coisa pra caramba. E aí falando: olha, cara, tive que tirar essa. Aí ele, puxa, eu falei: mas. Aí eu falei: não adianta, pô, pô chorando no campo. Chorando no campo, uma música que, para um power trio, vamos deixar para o acústico, não dá. Vai virar barriga. Aliás, tem, tem isso, tem uma coisa que é importante, né, cara? Nem, nem todas as músicas funcionam para dentro do modelo formato. do show, cara. É, é Sabe, eu é, choro é. no campo, aí você vai parar, vai sentar no banquinho, vai tocar violão. Não, não vai rolar. É, é. ó uh, uh, o, o, o Paulo Araújo novamente, ele faz uma pergunta ele faz uma observação interessante. Boa nas noites novamente. Um exemplo: o, o Maiden, o Iron Maiden, só chegou onde isso chegou por conta do Steve Harris e principalmente pelo Rods Wood, que é realmente o um empresário do Iron Maiden, e na verdade ele não é mais, ele não é só empresário, Paulo, e amigo. O, o Rods Mawood é um dos sócios da empresa Iron Maiden, né? E a mídia nunca ligou para o Iron Maiden que é o produtor e empresário dos mais importantes. Pois é, cara. E o, o caso do Rods Wood, por exemplo, é o caso de um empresário que não só vestiu a camisa do, do, do que o Paulo chama de, do, do, do seu produto contratado, mas ele, o que acontece? O cara virou sócio, cara. E quando você vira sócio, você tem, perdão, um, um envolvimento muito maior. E eu claro. não tenho a menor dúvida de que o Iron Maiden não seria o Iron Maiden se não fosse, se fosse um outro empresário qualquer. que é? Só uma coisa. Claro. O, o bom empresário, ele é um membro. Ele falava dele, dos que Zé eu fortes, do Zé Fortes, do Paralamas. Ele, ele era que, o quarto membro. É o o, o é Brian lá, Epstein era um outro membro. É. Então o, o Paulo é esse é cara, isso, entendeu? Eu, ele eu, é um membro. Eu, eu, eu considero eu, isso. Eu, não, eu, eu dentro com as bandas, eu não me sinto tipo. Você eu, é eu, banda. Eu, eu sou o sexto, o quinto e o segundo é. ou terceiro ou quarto membro da banda. Você tá atuando lá? Está aí. Tipo, tem gente que se incomoda com isso. Ele acha, oh, o cara essa parecendo... Não, foda-se o que você acha, se eu estou ou não estou. Eu sou parte dessa estrutura. Você gosta, você tem orgulho tem disso. essa estrutura. Você se apaixona por eu isso. Sou apaixonado isso. por isso, porque eu consegui ah. isso. Com o meu trabalho constante de trabalho. Então eu acho assim, e você acompanha muito porque os as, shows... As pessoas estão acostumadas com a coisa do... Empresário não é babá de artista. E não ah, é uma isso, é horrível, de, isso é horrível, isso é horrível. Isso é coisa de, de, de burocrata, babá. né? Não é, não é uma coisa de ser babá, cara. É uma burocrata. coisa de você. É, burocrata. é, é. Não é Booker, coisa... né? aquele cara que faz o um show babuca é. lá em prefeitura. É. Foi nada, foi nada. Não é babá, cara. É você realmente se envolver como com o teu contratado. Tem pessoas que é incrível que parece que não vamos falar nomes aqui, não precisamos. Como tem pessoas que pensam que vender um show é a mesma coisa que vender uma laranja. Ah, um... é um é. produto, é, é. uma goiabada. É. goiabada o que não tem é. negociação. Que não... não, mas isso é o que mais tem. É o que é. mais é. tem assim, seja você é o um produto, subproduto, seja calcinha, seja seja sutiã, seja um, uma eu, goiabada, seja eu um Eu sei artista. que aqui em é, nosso programa é, vários artistas nos seguem, porque vários já me falaram, tá? Vários amigos. Aliás, quero mandar um abraço aqui, desculpem aí, tá, o pessoal da de nós que hoje eles perderam o teclado deles. Ah, é verdade. notícia tá? é triste, muito triste, é para todos nós, nós amigos. Agradecemos profundamente. Profunda. Sei que o pessoal de nenhum de nós acompanha nossas lives, tá? Quero mandar um abraço a cada um deles. Sinceros pêsames. Sinceros, sinceros pêsames. Sinceros, sinceros tá? tá? De verdade, porque é quando morre algum de nós, morre um pedaço de nós também. Quando tá? morre algum de nós, nenhum de nós nenhum fica satisfeito. Essa... É verdade. Nossa. <laughs> Nossa mas... <laughs> Olha o trocadilho. Não, não. Mas tudo bem, ela é né? foi poeta. Uma coisa quase prustiana. Eu, eu queria é falar aqui, realmente, e sei que também tem alguns empresários que nos acompanham. E cara, nós tô, não estamos dirigindo a ninguém. Só vamos pensar no seguinte: sempre temos que ser autênticos, estamos trabalhando por uma coisa, uma causa, que é a causa de supervivência da espécie da música rock. Ei, é isso que eu acho. Paulo. Você me falou uma coisa que me gerou um insight messiânico agora que eu vou explicar para o seguinte. Messiânico, e messiânico e epifânico também. Perfeito. É o seguinte, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu que sou autoridade da minha, da minha é, escopo uh, de, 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 de tempo. Você de, é um especialista de, em lobão, né? Mas, não, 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 senhor. Não, eu tô falando sobre o escopo de, de experiência na estrada. Tem ah, 50 okay. anos De, tá. de janela. Então... Né? Então, eu, eu quero dizer exatamente sobre esse aspecto, que é o seguinte: é, eu já vivenciei é, é, várias alternâncias é, de trends, né? uhum. tendências, não sei quê, modas e, e. Impérios surgiram, impérios se decaíram, e eu estou aqui, firme e forte. Então, eu quero dizer uma coisa para vocês, isso para vocês, que eu sinto. Este eh, gap, né? essa hora desse, desse vazio, essa, essa parte vazia no sentido de você não tem um artista legal. Pô, você pensa que no início dos anos 80 sabe o que está acontecendo? É, nos anos 80, é, 78, 79, tinha a, a, a ocorrência do Lincoln Olivetti, que era um grande, grande é, é, arranjador. produtor arranjador, tocava e tinha uma, uma turma que ele conseguiu juntar uma turma de grandes músicos, desde o bater Picolé, o Jamil Jones, só, é. só tinha fora. Mas só que tinha um problema com isso. Ele foi fazendo uma produção industrial e ele, como era muito bom, é, aconteceu, isso, isso, é um, isso é um ponto de vista muito particular, meu, mas eu acho que aconteceu, ele acabou sendo o um monopólio. É, de todas as gravações da época de 77 até, 8, até, até os anos 80, né? o início dos anos 80, quando tudo mudou pro rock. Até a mudar do rock, era o Lincoln Olivetti. Aí você tem o Realce, o Realce. Sim. Parecia o Ethereum and Fire. Não, era o Lincoln Olivetti. É. Aí tinha o Javan também, a Marina. É, você tinha todo mundo gravar com o Lincoln Olivetti. Então, e, e eu, agora, o problema é o seguinte: você botava no Dial você girava o dia do rádio, tudo era igual. igual. Era pasteurizado, Era né? bom, Vamos mas falar, era... É. a Rita Lee era é igual. Lincoln, então era pasteurizado. Então, assim, a música de protesto, a é, música de MPB, tudo ficou com a cara do Lincoln Olivetti. E... Uh, o próprio paradigma da época, a própria música de protesto começou ficando meio ridícula, né? Tipo, caminhando e cantando. E aí o que acontece? Chega uma música mais direta, mais é, agressiva, mais emocional, que foi o rock. Cara, acabou, selou a situação. Então, o que aconteceu? Aquele gap, quando, quando tava... Uh, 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 não era mais a era de ouro da MPB, dos grandes festivais, final dos anos 70. Né? Era uma coisa já meio pasteurizada, as pessoas estavam naquela repetição, estavam nesse marasmo. O um marasmo que nós estamos agora. Vivendo, inclusive, um tempo bem maior de marasmo. Mas é inevitável é inevitável que esses vícios todos, eu estou falando isso com muita convicção, todos esses vícios de artistas bunda moles, de empresários bunda mole e de mídia bunda mole, não vão ter. Porque, se pensa bem, é a volta do próprio rock. Por quê? O rock está voltando com toda essa força toda. Porque ninguém quer... Coisa de verdade. As pessoas precisam de coisa de verdade. De verdade. Na música, no empresariado, na mídia, pessoas que têm vergonha na cara. Porque não é só você ter talento, não é só você ter paixão, não. É você ter vergonha na cara. Música não é goiabada. Música não é lata de sardinha, não é biscoito, não é para ser tratado com esse respeito, não só pela mídia, como o próprio músico, o próprio artista, o artista também faz isso. E esse gap, essa, essa, essa vulgaridade que, que causa esse vácuo criativo, ele fatalmente está fadado a ser preenchido pelo, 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 pela paixão, pela música de verdade e por pessoas que realmente sabem do que estão fazendo. Então não tenham medo, as pessoas que estão assistindo aí, não tenham medo de continuar sendo de verdade e de batalhar mesmo achando que tem um horizonte nebuloso e porque, ah, será que eu vou fazer sertanejo para dar... Não, faça o que você tenha paixão, seja lá o que for, até é. sertanejo se for o caso, mas tem que ter paixão, é. paixão pela coisa. Ó, o Patrick Mouricete um agora, ele fez agora há pouco uma, uma, uma pergunta que ele, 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 <laughs> ele, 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 ele falou a respeito de... de daqui a pouco o Rodrigo co coloca no ar aí novamente, se não for tudo bem, mas o Patrick Morissette que também acompanha a gente ele, ele aqui, ó, ele falou, ele, ele, olha, eu engano, está todo mundo bem. Ele acha que as redes sociais hoje comandam as carreiras, né? Pois elas dominam as ações dos artistas, mídia e empresário em busca de, de fãs. Aí ele pergunta para o Paulo: Paulo, como trabalhar artistas de rock no TikTok, que é realmente a maior concentração, a maior concentração de gente debilóide que tem nas redes Você sociais. Está está enganado. Eu meu acho querido que excelente, viu? Eu acho que você está enganado totalmente, porque, ah, é porque, porque, cara, você tem que conhecer a rede social e como se comporta. Cara, com eu a vi altos... o oh, no TikTok eu eu, eu, eu fico vendo vídeos é do Mountain, é, do Rumble é, Pie, alto, do Atomic Rooster. Você tem que saber Rooster. como vender o TikTok para para isso fico entender, é para entender. TikTok. Precisamos entender Obrigado. a rede social. Eu acho que até você e eu faríamos muito mais sucesso dentro de nossos canais se a gente tivesse o um TikTok TikTok está com tudo porque, não está pronto sabe por quê porque o TikTok ele conversa como uma rede social com outras pessoas. É, e tem um timing diferente. Um você timing pode diferente. você tem um, um timing mais tenso. o que, que faz diferença é você entender o timing das pessoas. Claro que no TikTok você vai encontrar um monte de merda. Lógico. Tem mas em tudo que é lugar. Mas no Facebook você vai encontrar um monte de merda. É, no Instagram No Instagram tem. já se voltou isso. E no Twitter também. Então só o que acontece? Que nós precisamos entender como que funciona o timing. Eu, eu estou constantemente me atualizando em cima disso. até dentro do próprio estamos fazendo essa, essa, essas coisas. E temos um cara que cuida de nossas redes sociais, que é o Iguana, aliás é um grande, iguana, eu, grande iguana, um cara que, que ele pega os cortes especiais, que conversa com o TikTok, com as pessoas, inclusive por incrível que te pareça, coisas que não estamos conversando aqui. E as no TikTok. Não, e tem uma coisa do TikTok que é interessante. Você tem coisas extensas, tem palestras. Aí tem palestra sobre desculpador, que eu adoro. Alienígenas do passado. Você tem papagaio, eu adoro bicudo, bicudo, alô, bicudo. Uh, coisas incríveis. E, e tem coisas extensas, tem coisas horríveis. Quando eu entrei no TikTok, os algoritmos só tinham pulha pelada. É o que, que aconteceu. Depois, primeiro foi, foi começou é horrível, né? É. O TikTok. É muito baixo astral. Se o é. primeiro você não tem um parte... algoritmo nenhum, você vai é na gestada, né? Mas depois vai ficando bacana, cara. É. Física quântica, pô, isso é alta de fim. Ó, o Edu Cardoso tá dizendo aqui, ó, é, é, saúde aí, Messias, Lobão, sobre a sua luta para que as gravadoras mostrassem a real uh, das vendagens para os artistas. Por gentileza, como foi esse processo? Grande abraço e boa noite. Paulo e Regis, espero que vo vocês no meu ateliê. Pô, o Edu, Edu. Cardoso, cara, esse, o Edu Cardoso Nossa. é um artista espetacular. Espetacular. É. Pô, Edu, inclusive você falou que você tem um quadro pra mim que você fez, pessoal. Eu, eu, eu vou lá no seu ateliê. Cara, o Edu, cara, acompanhem, uh, coloquem assim na, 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 no. no na, na, no Google aí Edu Cardoso artista cara eu, o cara tem uns quadros espetaculares oh, que é, que hein, é muito legal é muito legal eu eu Tadeu, eu recomendo muitíssimo o trabalho dele dos... a você eu entrei a conhecer o trabalho dele não é sensacional olha que não legal. é espetacular aí e aí então ele está perguntando ele tá perguntando exatamente isso como hum. é que foi esse processo Lobão de você brigar com as gravadoras Acho pela numeração dos discos não foi só pela a a numeração porque eu, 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 eu comecei a, a, a me frustrar mostrar muito com vários processos de produção para produção musical eu virei produtor musical eu aprendi a virar engenheiro de som eu, eu, eu além de ser músico eu comecei a ter virar empresário né eu comecei a vender música coisa em banca de jornal a exigir a numeração porque eu comecei a perceber que tinha uma falha na indústria eu sabia que eles estavam prestes a desmoronar e eu pensava assim qual é a minha vantagem sobre eles? Eles são muito grandes, eu sou pequeno. Eu sou mais ágil que eles. E eu comecei a fazer uma tática de mobilidade e de ação, de palestras e não sei o quê. E comecei, para vocês terem uma ideia, quando eu fui fazer o meu disco, que inclusive o Grammy, o, que foi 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 em conluio, né, com a com a Sony, que era o Alexandre Schiavo, Uh, nós, depois de, de, de anos fora das gravadoras, o universo paralelo fez o disco, é o universo paralelo barra Sony, né? É. Uhum. E aí a Sony me, me, me albergou lá. E aí eu voltei ó, ao Andar, onde é que era esse a Vitor, um lugar que eu passei 30 anos é, conhecendo, que eu conhecia, mas só que estava super encolhido. E aí, quando ele abriu, ainda até tá, o meu garçom, achei um barato. Ele falou assim: aí Lobão, ele olhou para mim e falou assim: ó, encolheu. Você, graças a você, você encolheu toda a indústria. Eu fiquei muito orgulhoso. Eu encolhi a eu encolhi a indústria fonográfica. É óbvio que eu posso é, garantir que eu, que eu realmente encolhi, mas ao mesmo tempo teria que ser humilde em, em admitir de que, se não fosse eu, ela encolheria em um tempo um pouquinho mais alongado, mas ainda encolheria de qualquer maneira. Porque ela estava fadada ao fracasso. É perfeito. Né? Que até hoje as pessoas têm uma, uma opinião errônea. A respeito do poder das gravadoras, cara. As gravadoras hoje, elas não têm poder. Hoje em dia não tem mais nada, poder nenhum. Nada. Hoje, as grandes gravadoras, as, as multinacionais. Elas vivem de empresariamento. Né, vivem de têm, empresariamento, né? de comissionamento. Comissionamento. Eu, se eu não sei se você sabe disso, meu amigo minha amiga, mas assim, o artista. Normalmente, esses, esses artistas mais populares aí, essa. Ó, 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 ó o Luiz Antônio, bem-vindo à pista comum aí. É... Bem-vindo ao, ao nosso Clube VIP. A, a, a maioria das pessoas pensa hoje que a gravadora continua sendo um império, não sei o quê. Cara, não tem mais nada disso, cara, porque a, a gravadora hoje, a gravadora basicamente, é um, um ela virou uma distribuidora é. em que ela é, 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 tem uma ingerência sobre elas né? se desmilinguiram desmoronaram é, não é, tem mais nada e não sei se vocês sabem disso meu amigo minha amiga o, o Lobão e o Paulo sabem disso artistas hoje fazem shows e pagam uma comissão do cachê para a gravadora também entre outras é, coisas. É, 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 porque é, entre outras, é, coisas. Entre outras, é, entre outras coisas. coisas, mas assim a gravadora hoje ela é, algumas gravadoras com artistas são assim, agenciadoras praticamente é, né? é, é. mesmo é. 30, porque gravadora é. tentando pegar merchandising, é. o artista fora fora o fato ver. que a gravadora que, que o grande cerne da gravadora Era gravar disco né mas não hoje em dia a gravadora não grava não tem nem mais estúdio antigamente a gravadora reset tinha estúdio a poligrante tinha estúdio Perfeito. não tem mais estúdio não se grava você grava em casa todo mundo grava em casa então as gravadoras não gravam mais as gravadoras mal agenciam. faziam um trabalho de John sem braço de Armless Jones Armless Jones <risos> <risos> Oh, esse tema é muito bom. Armless, <laughs> armless John, cara. Eu sabia cara, que era bom bom, bomba de efeito tá retardado. Armless John. Por favor, o amor do João assim, sem braço, ah, ah, braço, que emoção. das folhas de frases. Que coisa. Armless John. Armless John é bom, né? É, Por que você está conversando? Estou conversando com Armless John. Quem que é assinou o teu contrato? Ele igual Armless John. Armless... Olha só, o que é Johnny Traçata? Johnny traçar, Traçata. Boa noite. É, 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 não sei o que é lá. Desejo é, sucesso e é, saúde. Mestre, blá, blá, blá. É, poderiam é, citar os principais pilares para que um artista construa sua carreira e tenha sucesso no Brasil nos dias atuais? Cara, quais seriam esses pilares, na opinião? Que você pode falar bem disso. É posso, falar, é, posso falar, meu amigo? O grande pilar para você ter hoje uma carreira. É, é, é que você possa dizer de sucesso no Brasil e não fama. Você precisa ter evidentemente um material musical assim ac muito acima da média. Você tem que ter se cercar de uma equipe que realmente acredita no seu trabalho e você tem que ter dinheiro para investir, meu amigo, porque não adianta nada você. Ah, eu tenho umas músicas maravilhosas, mas eu vou ficar aqui no meu quarto aqui e vou esperar o, o mundo vir atrás de mim. Não vai rolar, não rola, não rola. E mais importante a música, né? Ah, não, por isso que eu falei, o material consistente. Sim, não, mas Exatamente, é, mas é. ele precisa ter no mínimo três ou quatro músicas que sejam realmente cativantes para o público. Sim. Ó, oh, o, o Egmar Polis, não sei o que poli, é, lá. Poli, é. É, é, é. O Reis Barão e Lobão, o que é o Lula Palusa? Qual a sua importância para o cenário musical e empresarial? E mais, é mais importante que o Rock in Rio? Qual é o pior? Ou é o um maio enlatado ou encontrado no lixo? Paulo, em termos empresariais, o Lula é ainda um festival importante? Eu vou falar uma coisa. Eu não entendi o Lula continuo tentando entender o Lula e eu acredito que esse ano, dentro de um pouco de, de investigação minha própria investigação Dep... é, você de... tá investigou é investigar é apaixonado né? é, é. é investigando mesmo eu entendi que o lola faz sim um trabalho muito investigativo musicalmente para várias tribos ele tenta entregar para várias tribos o som do mundo eu como eu vejo como as pessoas são que tem muita coisa, a maioria das coisas eu acho detestável. Posso carimbar detestável. Para mim eu gosto, pessoal. Hum. Só que somos um planeta em este momento que está vivenciando muita variedade, né? que está vivenciando um problema musical grande. Você não tem nada de bom acontecendo. você tem muita coisa ruim acontecendo, mas vamos lembrar, eu não quero deixar de fora que no ano passado no Lula Paluza Black Pantera lá. Isso mostra que isso justamente eu, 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 eu essa eu diversidade que, eu, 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 eu que está acontecendo. Eu acho que é, o importante frisar é, é que parece, né, não foi na minha época, porque eu recusei tocar no Lula para luz porque eles queriam botar às 11 da manhã. E aí eu, eu, não, o, também não, o menino, né? o menino do, do que era o James Addiction, falou assim: é, Perry Farrell. O estava numa uma coletiva, estava vendo isso pelo iPad. Aí assim, é, qual é o nome do menino que recusou, que era eu, né? Assim, Lobão, assim, aí ele olhou para a cama e falou assim: Lobão, você queria tocar mais tarde? Ele falou assim: 2011. Acontecia isso. Ele falou assim: você queria tocar mais tarde? Não queria tocar? Você está ofendido por estar tá tocando mais cedo? Faz um, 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 um conselho de um, de um veterano. Imagina, eu tenho, eu tenho, podia ser tio avô dele. O é, um, conselho do veterano: faça um hit sequer. Um hit. Você vai tocar na hora que então, você quiser. Então, isso mostra. Aí eu falei, não. Eu não estava botando conhecimento. Não, o que é pior, peraí, só para Não, tá o Que ele seja um puta do ignorante sobre o que eu, que eu seja, é mais do que normal. Ele é americano, não tem, direito, não tem direito obrigação nenhuma de me conhecer. O problema é que ele estava num, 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 num anfiteatro com mais de 400 é, jornalistas brasileiros que deveriam conhecer que eu tenho pelo menos mais de 30 hits nacionais. E nenhum teve. Nenhum. Eu assim, aí senhor. o Perry fala, o cara tem 30. 30. Você deve ter o quê? 2, 3 da Gina Dixon? Eu, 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 <laughs> a, eu acho assim. O Lola Apolosa... isso E isso vem a, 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 exatamente de encontro aquilo que eu falei, eu, eu falei no começo aqui do no nosso programa. Que a gente tem hoje uma, uma imprensa, uma mídia absolutamente as assim, joias pesquisa nada hoje, hoje, não, hoje a todos mídia, muito muito fraco hoje né? a mídia a mídia virou sabe o que cara patrulheiro de rede social de artista mas, mas, não mas fala, assim o cara fica lá a mesma proporção, o, assim o o, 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 lá o homem da mídia é um cretino <laughs> o artista é um cretino o, o empresário é um cretino a cretinice e impera agora eu vou falar eu, sobre o Lola eu acho eu eu acho hoje hoje entendo tá Palusa e o Rock in Rio já entendou há muito tempo atrás. Rock in Rio nunca foi rock, in, não foi, nunca foi do rock. O Rock in Rio foi uma experiência. E o Lula Paluza, ele representa não, o mundo do Não, o Rock in Rio não foi uma experiência não, foi um plano. Um, perfeito, um plano. Perfeito. Um plano tipo assim, para explorar perfeito. a, a o, o, o sabe por que aconteceu? Eu, isso eu me lembro. Em 1984, 85, Aconteceu um fenômeno no Brasil em que ninguém podia acreditar e ninguém estava gostando muito dentro do, do establishment, que era que o rock virou um rimo da cultura nacional. A, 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 a indústria nacional aumentou em 80% a verdade, o show business foi inventado, porque, por exemplo, quando eu tocava com a Marina Lima, não existia PA, a MPB não tinha PA. Sabe por quê? Porque o cantor, isso tem, isso, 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 isso tem uma tradição até hoje na, na, nas gravações de disco. Por exemplo, o ah, um baterista toca alto, ah, o guitarrista um, não precisa de pie, só tinha um microfone. Caramba, tá? se Então não vi, tinha show, do palco, não tá? tinha show business. Então quem inventou o show business foi o rock brasileiro nos anos 80. Isso em 81, 82, 82, quando chegou 85, puta, rock and roll, não sei o quê. O que aconteceu? O rocking apareceu e se infiltrou, e depois a revista Bis também foi uma mesma coisa. Para fazer uma coisa. a partir dali a gente se fudeu, porque eles fizeram um apartheid. O Rock roll era um apartheid, é, era não, é até hoje um apartheid. É feito milímetro para o artista brasileiro se fuder. Inclusive, quando eu fui, levei lata tá no Rock eu estava prestes a entrar, falei com um determinado empresário, o cara estava sendo filmado, inclusive a MTV filmou aquilo. Tinha uma menina da MTV uh, me entrevistando e, e cobrindo tudo. Ninguém consegue ter essa fita. O cara tirou da gaveta e falou assim: o que é essa entrevista? Eu, eu consegui, porque eu tinha feito um puta show no Hollywood Rock no, no, dia anterior, no, no ano anterior. O mesmo show que eu estava no Rock in Rio. Aí eu falei assim, cara, é, apareceu agora, tem um palco dentro do meu palco. O que, que é isso? Eu, eu ensaiei ontem. É, Pô, todo mundo. Porra, Los Angeles Times, porra, o Santana queria fazer a jam Session por causa da mangueira. Escuta aqui, o cara falou para mim. Escuta aqui, você brasileiro, tem aqui uma Bill Status, chamado que é o seguinte, vocês aqui no Brasil, olha assim, um contrato internacional, qualquer festival, 5% de som, para quem não tem língua inglesa, 5% de palco, 5% de luz, 5% de mídia. Agora o seguinte, se você está insatisfeito, não faço show, inclusive vai ser muito bom porque o Guns N Roses está exigindo tocar uma da, da manhã. Se você não tocar, vai ser muito mais fácil porque o Judas Priest ta, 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 entrou agora que estava na Colômbia. Vai ser ótimo você não tocar, porque ninguém quer você não, cara. E outra coisa, vai ser muito fácil explicar por que, que você não tocou, porque você é um cocainômano. Putz, fala. Isso o cara do Rock in Rio falou para mim. Agora posso Argumentar sobre isso, pois é entendi. minha opinião, tá? É aquelas épocas que mandava eram os gringos. Naquela época todo mundo. Era mas hoje sobre... em dia é um brasileiro que é mandado pelos gringos, não, mas, que faz a mas, mesma mas, coisa. Mas vamos imaginar o seguinte, tá? Não, pode até ser. Tá? que eu não conheço ninguém que se deu bem lá, assim, se deu bem no sentido. Lato da questão, né? O cara tocou lá no palco 2, então o cara o Um é feito para você se fuder. Eu, eu, eu vi o show do Raimundo se dendo muito bem lá. Eu... Sim. Mas eu tô falando a atração de fundo. Pá, luzes, câmera, câmeras. o cara se dá bem porque pô, tem um talento, se rebola é outra coisa. Sim, eu eu, eu mesmo estive lá no no. Está no, bem no, na no, raça. Com... Ele tá dentro da raça. Não, raça tá dentro não é porque está tá sendo favorecido é pela estrutura do pode festival. Ir, mas mas eu eu em essa defesa de dos festivais porque o que acontece eu como também como um não apenas como empresário também como promotor de shows hum. eu vejo o outro lado a pressão que existe eu não me deixo submeter por artista porque eu já Elimino. Eu já elimino, já me aconteceu, você já me viu, Sim, já, é, é. já me viu com o é. um artista que quando ele somente eu digo, acabou, não vou fazer isso, e pronto. Porque não é dinheiro minha, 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 minha solução, é o tesão minha solução. Certo? Pronto. Mas nem todo mundo leva e eu, eu aceito. Se um. Tem pessoas que querem essa vida assim. E você precisa de, de, de ter essa ponte. Ter essa né? ponte. Agora eu acho o seguinte, a minha opinião. Eu me colocando naquela época, 85. Os gringos chegando, os brasileiros são nada, são um mundo de... Mas eu fiz em 91, era a mesma coisa. Tá, mas e agora é a mesma coisa. Continua não, até mas hoje. Mas eu vi o Sepultura sendo muito bem, por exemplo. Mas o problema não é o show ir bem, nem o show ir mal. Porque eu me dei bem no Hollywood Rock fortuitamente. O problema é, a estrutura está a seu favor. A estrutura não está a seu favor. Pode ser. Nunca, P tá. pode Nunca ser. está. Nunca está. Nunca está. Não está. Ó, deixa deixa. Paulo, eu Não, não está. Eu, vocês tiveram mais tempo aí. Nenhum. É mas, por exemplo, eu vi eu mesmo no Angra, no, no Rock in Hill, dando super certo. No palco 1 um, principal? Não, ah, não que, pois, então é isso que eu tô falando. Pô, mas eu, eu jamais tô no Sunset porque vai tomar no cu. só é. como é que. Por exemplo, eu falei pro cara, esse cara que esfregou, eu falei assim: escuta aqui, o cara, eu vendo. 10 vezes mais discos você pode junta o Guns N' Roses, ju, é. ju, junta o Judas Priest, o Marília, juro, todos esses que você, vê na sua bunda que eu vendo 10 vezes mais do que você não está, você não pode falar isso comigo. Eu sou o arrimo de vocês. Esse aqui é o, o Marinho foi no Hollywood Rock. Não me interessa não, não, isso. Não, não assim, assim vai, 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 tipo, por, é... Não me interessa. Estou falando, falando... Variadamente. O que eu quero dizer é o que os caras dizem é assim, vem aqui, explorar isso. E os empresários brasileiros, em vez de dizer assim, por exemplo, na Argentina você falou. Na Argentina não tem isso, não. O cara vai lá, tem o Charlie Garcia, tem o Fito Paez. Aqui não. Não. Os caras viram, você vira um merda. Como, por exemplo, o Lula Balusa lá fora, como o Coatila, como todos esses festivais, você tem vilazinhas em que as pessoas que estão participando do festival, todos fazem jam sessions, todos. Aqui não, é uma parte O Queen com, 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 com guarda-costas para poder evitar que o Barão Vermelho fa... Tá entendendo? Isso só acontece aqui. Ó, não na América Latina, aqui no Brasil. Ó, deixa eu falar um negócio aqui, ó. É tem um, tem um, eu, eu tô vendo aqui uma uma mensagem aqui um, ah, um isso coisa. é um, o é é, Lobão os mutantes foram seus ídolos é verdade. o batera dos mutantes nos seus tempos né Áureus é, que é o Dinho Leme é, é fã do Lobão e ele tá com câncer de oh, pâncreas Deus, cara que coisa e se triste. você se lembra dele não e nós não. estamos aqui acompanhando meu Deus do céu Dinho é meu herói cara Dinho é meu herói os mutantes são meus heróis o Dinho é um dos maiores bateristas que eu já vi tocar na minha vida. um dos mais subestimados. Aqui Meu daí. Deus do céu, a, a, assim, o estilo do Dinho é, é uma coisa incrível. O que é... fazia a diferença hein? do Dinho. Cara. O Dinho ele era tinha um estilo a, muito elegante, ele, né? Ele, ele cara? tinha uma subdivisão muito é. diferente. Sabe, você pegava, por exemplo, ando meio desligado aí você você, você você não conseguia distinguir o que era percussão porque a Rita fazia muita percussão fazia tipo, pandeiro não sei o quê. e você tchum, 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 tchum. as levadas do Dinho ele era um baterista que tinha influência de jazz tem influência de jazz e tem uma, uma subdivisão que é absolutamente incrível né? E outro cara que, que, que era outro baterista maravilhoso, que era o Rui Mota. O Rui Mota também que, que, falecido. Que é outro baterista que foi da segunda geração dos mutantes. É, da do, fase progressiva, né? fase progressiva do tudo foi feito pelo Sol. Um grande, uma é. figura maravilhosa, um dos maiores bateristas brasileiros que eu conheci, é. também que, que morreu. Agora, o Dinho, o Dinho era, era o cara que, que, que era da formação mais clássica dos mutantes. Por exemplo, a formação. Clássico, do Montante era como trio, né? É. Era o Arnaldo, Sim. o Sérgio e a Rita. Mas quando eles se tornaram, e aí viram a maior banda brasileira de todos os tempos quando foi o Dinho, o Liminha, o Arnaldo, o Arnaldo, o Sérgio Arminha e a Rita. Rita. Aí, cara, o Planeta é. dos Bauretes, é. foi, um, foi um disco. Se vocês. A única, a única banda que você ouve e você ouve o, a balada do louco. A do, a do, a do, a, o cachorro, a, a, cara, o som de violão, o som dos instrumentos, porque era o, o, o irmão, o Té, era o irmão do Arnaldo e. Do, que e, era o Cláudio. É o Té, é. Que, que inventava todos os equipamentos. E, e que, cara, com, que fez a guitarra. Cara, é, é então, a Regulus, cara, a régua. É. Então, os Não, mutantes eram, foi a primeira banda que tinha um som com uma assinatura própria. É. No Brasil, foi o primeiro, talvez, e o único. Né? E o Dinho a fez gente, parte a disso. A gente quer mandar aqui um abraço aí pra, pro Dinho Bem, ó, e a gente ó, manda aí aqui, todas as Dinho. vibrações positivas aí de Dinho, Dinho você ó, é meu herói, você... sabe? Você jamais será assim, sairá do nosso coração. É. Ó, Edelson Oliveira, boa noite, mestres Paulo e Lobão. Vocês já passaram algum perrengue com outros produtores? Como calote oh. de shows ou oh. problemas maiores? Não. Como conseguiram resolver esses perrengues? <laughs> Pausa, silêncio oh, oh. Vocês conseguiram resolver esse perrengue como? Na porrada, tiro cara, já passei Tiro porrada e bomba <laughs> Bom, eu, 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 o Lobão Mais velho que eu, já leva muito mais anos No show que eu, mas eu vou falar uma coisa eu, eu sou um cara Que eu sou famoso Por Não paga, cancela eu, cancel. eu não tenho Conversa em história sou é um cara que eu sou muito correto, vocês dois me conhecem, tento buscar sempre a correção e eu tenho uma coisa que eu levo: contrato assinado, depósito feito, é palavra dada como homem e o que está no contrato se tem que ser cumprido de qualquer jeito. Passa dessa situação não tem, não tem piedade. Eu posso ser um cara muito de boas, como mas você isso daí, conhece. Mas, mas, é mas isso. isso daí, você é de boas e isso é o correto. É o contrato. Você não é nenhum gangster. Pelo contrário, você está sendo a pessoa correta. Pão, é. é, bom, bom, queijo, queijo. Assinou, assinou, não assinou, não assinou. Não assinou. É. E, e se alguém tenta outras coisas, eu sempre tenho minhas outras coisas também. É Perfeito. isso. Aqui, ó. É, nós temos aqui agora o João Antônio. É isso é. Olá pessoal, boa noite a todos. Espero que estejam bem, muito estamos bem, todos bem, como vocês já perceberam aqui. E aí, por gentileza, hum. né? Por gentileza, é, gostaria de saber o que o Lobão acha das bandas Vandergraffen Generator e Blue Oyster Cult. Olha, eu adoro Vandergraffen Generator, sou fã desde criancinha, mas eu nunca ouvi o Blue Oyster Cult, eu nem sei do que se trata. É. Eu sei que é um Belíssima puta do nome. Banda. Belíssima. É um nome, eu adoro esse nome, inclusive, é um nome maravilhoso, mas eu nunca ouvi. Não porque eu desprezo, não, mas porque eu sou é, ignorante é, é. mesmo. Tem, tem, vamos continuar aqui mais um, então nosso bloquinho? Temos mais alguma algum superchat? Não? A produção está me fazendo um sinal aqui. Tipo o eu, eu vou é dedar, eu vou dedar todo bro. mundo. É aqui É Eu vou dedar todo mundo. E qual que é o sinal? Para a gente seguir em frente, é isso? Ó, é isso. Agora a está fazendo pergunta aí. Eu vou dedar todo aí. mundo. E Fábio Cristianini, Rodrigo Bart o Edu, você que acabou o, Edu, o Superchat. O Regis, é. você, você que faz parte também de, vamos falar, você também é músico, mas você também acompanhou muito a música de realmente por tua função de crítico, sim, certo? Sim. Como que se diferencia o artista que ele criou um legado, uhum. certo, ao cara que ainda não se sabe se ele vai ser um legado Pois é, cara Porque eu tenho uma, uma opinião assim, Muito diferente da sua Com relação a legado Legado é uma coisa que você só consegue Dimensionar quando o artista morreu que, Quando já aconteceu Quando né? já foi Não tem como você falar agora Nesse exato momento Ah, cara, o legado do Scorpius né? É não, o, ah, o legado do Scorpius Não, cara, o Scorpius está aí ainda Agora, quando você analisa retroativamente a, a importância ou não de uma determinada obra, de uma determinada carreira, de uma trajetória, aí você pode falar em legado. Até o próprio Rock, por exemplo, estava muito. Estava lá em Berlim o rock 10, 20 anos atrás. Ah, no Brasil vai acabar, vai acabar. Agora, o que acontece? 30 anos depois, o legado do rock brasileiro, as pessoas. Todo mundo canta, todo mundo quer ouvir porque ele sobreviveu, seja lá o que for, sobreviveu porque tem que seja na memória afetiva das pessoas. Não, né? Ele está vivo, é? está vivo. Ele tá Eu vivo. acho que ele está mais vivo, de novo. Mais vivo do que nunca. Mais vivo que é. nunca. Então, que mas nunca. O, que, o que, o que é o legado? É. Esse é o legado. Então, mas o que que acontece hoje com relação especificamente ao rock, como vocês trouxeram aqui a baila, O rock ele vai. Ele... El Diablo. É. O diabo. É, o rock na verdade ele voltou. <laughs> Perdão. Ele voltou a ser um nicho que ele sempre foi, só que agora esse nicho tem um poder aquisitivo alto. Ah perfeito. sim, as pessoas que perfeito. cresceram, um envelheceram, alto, ganharam é o... dinheiro e agora e... podem é, pagar. É, então... E não uh, ficam na, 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 na esquina com o com, com, um um, um, com, com, um <laughs> com o chope, tomando oh, shopping uh, cerveja choque. quente é, no, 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 no copo ah, é. é. Fala Edu, o que, que é? Obrigado Edu Pirou uma cultura. Eu vou dedar virou... todo mundo aqui agora, ao vivo, do que, que vocês estão fazendo aqui atrás das câmeras. Sinais, não sei o quê. Eu vou dedar todo mundo. Falando alto. É, falando alto, não sei o quê. Mandando assim, ó. Mostrando o, vai, o, vai, o vai, dedo. É. Nossa, você sabia que o Rodrigo Bart era até marido? Do caso e mostrava o dedo do meio. Cara, o, Ro... Meu Ro... Deus. Rodrigo, o Rodrigo, vou Sério, falar uma coisa pra você. É? O Rodrigo, ele, assim, ele tem uns pais maravilhosos. Mas Jesus. o Rodrigo, quando ele ia pra escola, ele enganava os pais, cara. Ele ia pra Bangu 1. <laughs> <já> tá <entendendo? risos> toda... é, Fazer o quê em Bangu 1? É, é Bangu 1. É. Ba é, bangu... Não, é, não. Tu é carioca, rapaz? Não, claro que não. Mas quando a lenda é melhor que a realidade, ah, publica essa lenda. Tá bom, agora entendi. Tá Aliás, certo. eu quero mandar um beijo e um abraço e um, e um muito carinhoso pros pais do Rodrigo. Gente finíssima, pessoal maravilhoso. Mas que educaram mal um filho. Não. Não eles, eles tentaram, eles não, eles até educaram bem. Não, mas tem a educar. Às vezes bem. a índole da pessoa é, sobrepuja. É. Ah, Não, é, mas em outras vidas, mas né? Que acontece. Não, o, o Rodrigo você pá... se serviu aí? Tá bom. É. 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 Opa, atenção, é, olha é, é, só o é. que veio A minha mão. Ó. Olha, aqui combina com a minha roupa. Não, aqui, combina. É. Com, agora com Obrigado, diabo, Paulo Araújo, aí <laughs> por agora, esse vinho agora, aí. Agora eu gostei do vinho do Snoop Dogg, viu? Eu vou ter que molhar aqui Vai vamos lá, atenção, se o chubidão. El Vamos fazer esse sacrifício de beber o vinho, né? Poxa é, vida. A gente está fazendo isso porque a gente é um bom profissional. É, exatamente. Vai ficar. É? Porque eu, inclusive, o pessoal bebo água mineral. É. Assim, eu, eu por exemplo, sou um dos maiores somenies de vinho que não manjam nada de vinho. Ah, Eu também não manjo nada de vinho. Eu também não. Eu também Eu, não vinho. <laughs> assim. eu, também eu não, tenho vinha é boa ou não? Não, não é. tenho uns amigos. Para você aí, Tem uns amigos saúde. que, pô, me humilham, cara. Os amigos, pô, arrebentam assim. Eu só... Ah, esse vinho hum, tem umas notas frutadas. É, eu não mas olha. Olha esse vinho. tentação. Olha esse vinho. O Paulo Araújo. O Paulo Araújo manda bem. Olha, ele manda hum. tão bem que, inclusive, a toda... aquele aquele é, Toda a nossa equipe, por exemplo, já está todo meio de fogo. Todo Uau, meio de tá fogo. Gostoso aí, isso aqui. O Edu, pra você ter uma ideia, o Edu já tá com o boné virado de lado. Que <laughs> tá <laughs> é o sinal que ele. Pô, isso é muito gostoso. Tá é muito delicioso, gostoso. né? É é tá mesmo, mesmo, cara. Adorei. Agora, é, é. É, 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 o, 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 uma coisa que a gente precisa realmente falar aqui, a gente tá, e você que está acompanhando aqui, você tá, já percebeu isso, que a gente vai sim continuar batendo de frente com a tendência do mercado, porque a gente continua ainda, de uma maneira até quixotesca, vamos dizer assim, a defender a arte, cara. cara porque se a gente tem não... primeiro lugar, cara, é. Eu tenho uma coisa a dizer. Pois não. Quixotesca não. Sabe por quê? Porque eu sou um ser pragmático, objetivo e farejo. Farejo. As brechas, porque eu sou um ponta de lança rompedor. Ó, oh, ponta de lança, hein? Eu, sou cara, um ninguém... eu sou um ponta ninguém, de lança nós somos, rompedor. Nós somos da época do ponta de lança. Ninguém sabe ninguém hoje o que é ponta futebol, de lança. Hoje, né? molecada... Mas a, a, a expressão já é uma coisa de ruptura, é. na é verdade. Ponta de lança, rompedor. A, a, então, o assim... ponta de lança era a transição entre o meio-campo e o centroavante. É, era o cara que fazia os gols. É. Assim, tinha tinha um, um cara chamado. O... Qual foi Ronaldo? o maior ponta de lança que você viu jogar? Pelé. Pelé na ponta de lança. É. Hum... é mas era um, o Pelé era tudo, se, né? É, é, Não, centroavante ele não era. É, ele cara, não era centroavante. Como eu... um o segundo melhor, então. Não, peraí, pensa não, não, bem. Não, não. Fora, fora, peraí. não, fora de brincadeira. O Pelé, ele tá tão acima da coisa. Mas que pensa se, bem uma coisa. Juro por Deus, é a primeira vez que eu tô pensando o Pelé como ponta de lança. Pois, então, pensa bem. O João Saldanha, quando convocou a, se a seleção dos 70, que eu não entendo nada de futebol, convocou só ponta de lança. Rivelino. Jairzinho, Tustão, Pelé, todos eram ponta de lança. Ele só botou o Jairzinho na ponta direita, o Ivelino na ponta esquerda, não é verdade? Perfeito. O Tustão, como centroavante, médio, dar é. qualquer coisa, Pelé, e o Jairzinho é. arrebentou na ponta direita, vai é. quase... Pelé, chegar, você... Pelé, que você vai fazer? Ah, Pelé, vai lá, faz o que você faz quiser. Faz o que você quiser. Então, ponta de lança é ponta de lança. Pô, tem um cara que falava no Flamengo, assim. Você é flamenguista? Eu já fui flamenguista. Eu sou um cara que abandona, além dos discos ah, que eu abandono, não, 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 eu abandono não, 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 também não. os times. Vai que não se abandona aqui Pá. também. Desculpa, desculpa, meu senhor. Eu, vi eu, eu sou vi. um traidor. Desculpa, meu amigo, minha amiga, eu vou Porra. em sinal de protesto levantar um pouco. <laughs> fui ficar flamengo um pouco doente. Flamengo do doente. Eu dormia com a bandeira enrolada. Hoje o dia eu não sei em quem é a bola. Não, eu. Quem é a bola? Ô bola? Muito prazer. Não sei. Eu li teu livro e dava muita risada. Você foi mais rápido do Eu já eu, eu, eu conheci eu conheci no Rio Grande do Sul. Agora eu tive o prazer de conhecer um árbitro de futebol. Que ele era gaú, gaúcho, né? Ele era, ele era um cara tipo assim, chefe de mesa de um de, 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 de debate total. eu encontrei com ele nessa, nesse bate-papo. E ele era juiz de futebol. Não é o Simon, anos, né? No, não, não. Ele era do, dos anos 60, justamente da época que eu ia para o Paracanã. 67, 68, 69, 70. E eu falei, conhece o Antônio Viug, que era um grande arte de futebol? Eu, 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 eu xingava muito. O Armando Marques, não sei o quê. E ele falou assim, mas eu era bandeirinha dos caras. Ele conhecia, eu conheci. Conhecia o Sabarone Aí eu conheci. E aí, aí começamos a fazer, sabe o que? O repertório. As escalações de todos os times de futebol daquela época. Nossa. Eu falava, Botafogo, Carlos Moreira, Zé Carlos, Leone e Carlos Roberto e Gerson, Rogério Roberto e Gerson. Times que não eram do meu... Porque grande eu Roberto, porque que, eu, era, que era um jogador. Roberto, Roberto, Roberto grande artilheiro. Do, artilheiro Fe, e Roberto. o Ferrete, que era o substituto, que era é. um cara grandão, que... E outra coisa que eu fiquei muito triste, que eu era Botafogo quando criança. Virei casaca já naquela é, época. É um porque o Carrincha era Botafogo, eu era Botafogo Paulo Garrincha. o Carrincha. O Carrincha foi pro Flamengo, eu virei Flamengo. Aí quando eu fui virar Flamengo, cara, o Botafogo ele, ele bat... Massacrava o Flamengo, eu ia como boi para o matador, eu ia para o Maracanã ver o Flamengo perder de goleada Botafogo. o Botafogo. Barão, Aí, Barão, Barão, barão um quando, quando você, quando você pensa que o João chegou <laughs> no incrível. fundo do poço por não gostar de Vanheren, ter parado Hoje de dia, acompanhar, nem quem é Brasil, Botafogo não sei nada, você, eu não quando, quero quando saber. Você chega no fundo do poço que o, o de achar, você tem mais que poço um ainda. Não gosta de Vanheren, parou de acompanhar a discografia do Grand Funk no fim. Phoenix, ah, por sim. exemplo, e parou de ouvir Pink Floyd no Dark Space. Eu de ouvir o Yes depois do a Close. Ele merecia beber um Diablo. Você, você, Diablo. Parou, você parou no clôtuster de Egio no Ies. Claro, quando o Bill Brothers saiu com é a graça, o não e, não, gosta, e não gosta de Star Wars? Não, é. porque eu lia Nietzsche ali do bem e do mal, e pô, não, eu ia ver Star Wars, Wars as forças do bem e as forças do mal. Eu era muito cafona, na é verdade. Ah, eu não pô. gosto de Star Wars também. Não, é, é a coisa tá certa. Não não não, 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 não. não, que... Você também não gosta de Star Wars? Claro eu achei, achei entediante. Eu, eu fui Entendi. com o Lulu Santos, eu fui ver, eu fui, me lembro que eu fui ver a primeira batinete, e o Lulu adorou. Eu e o Lulu fomos ver o Star Wars juntos lá no Rock, lá no Mentira, Rio. Sim. Eu e o Lulu. Lulu, Lulu, ah, baby, awesome, awesome. you, eu, ah, falei pô, Lulu... Pô, que coisa chata além do bem, do mal, o bem. Meu contra amigo, o mal, acho que é fonérrimo. Minha amiga, minha amiga, juro eu por Deus, vou fazer, não, eu não que eu Eu não sei o que eu estou fazendo. Do bem aqui, contra o, o mal. Pelo amor, eu quero é. espadinha do bem do mal. O bem e o mal é a gênese do faroeste. Mas é ridícula, não, mas o faroeste, porque Faroeste é verdade. O faroeste é melhor. O Star Wars, na verdade, é um grande faroeste interpretado Não, mas o pior, sabe que é? É que o cara, o Jorge Lula... Olha que eu gostava do THX. Mas ele embeleza o bem e o mal como se fosse a grande luta. Eu achava assim, eu que estava lendo Nietzsche eu falei assim: esse cara é um jacu, um jacu pelo amor de Deus. Pô, oh, bem do. Aí é uma espadinha, o bem vai vencer. Aí ah, eu achava aquilo, eu era Star Trek, meu Deus, eu gostava, Star ó, Trek ó, era demais, peraí, peraí, É mais legal. legal. Não, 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 Tracker, Star, Star Trek era demais. Ah, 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 vida Star Trek era demais. Vai ficar vendo o bem, o bem, bem que nobre. Pô, é... tá bom. Não. Ou o, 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 o Star Trek? Ou Star Trek? Tripiou, tripiou, não. O Star Trek, o do, do é outra Berry, coisa. É o não é outro Isso é livro, outro. É outro é é mas outro, é isso não. que eu tô falando. Não, não, aí. aí eu fui ver lá e eu fiquei com bocejo, Ah, os, defe, os defeitos especiais. Ah, ainda aí aquele defeito especial, o roteiro era é muito primário. Meu intelecto é muito profundo, entendeu? Puta. Esse é o mal do, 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 do cara que fica lendo Nietzsche, cara. Aí ele passa a olhar eu, o Eu comecei a ler com 12 anos Nietzsche e com 11, Platão, pensando que eu estava lendo um instrutor de surf. Porque era o surfista. Não era, não era, surf, era o surfista, era o sofista. O sofista, filho. Mas eu pensei que... Eu acho que quando era naquela época, era sof, não era surf. É. Era SOF. Vou pegar o um SOF. Ah, era um sofista, porque antigamente eles, não, eles omitiam a letra R. Então era SOF. Não era SOF. Ah, essa era a minha sacação. Eu falei assim. Eu tenho certeza que eu vou encontrar essa literação. Meu amigo, minha amiga e minha amiga, nesse exato momento eu quero pedir desculpa a você em nome da humanidade por essa quantidade de asneiras que o senhor jo, o João e o senhor Barão soltaram. Ah, aqui. Eu, falei é nenhuma, coisa, mas, é eu falei porra nenhuma. Não, é coisa impressionante. Impressionante. Vocês mataram para Você tá, você tá, você tá, tá parecendo que você está gostando tá do que eu, tá, tá eu tô falando, tá tá não tá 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 pode gostar, tá não. O Lucas Pereira, mais um bloco aqui de super chat aqui, ó. Lucas Pereira, boa noite mais uma vez, caros mestres. Lobão, por gentileza, como batera, qual é a sua opinião sobre o Marcelo Bonfá da Legião Urbana? Ele é um cara simpaticíssimo. Perfeito. Já respondeu, o Lucas. E que fez Você... parte de uma banda muito importante. Não, é uma banda importantíssima, uma banda fundamental. Na, na... Aliás, que o que hoje eu, que eu faria... Amo. O Legião Urbana, hoje, o, o, Renato, Russo. o Renato Ruto faria 64. 60... Russo? Russo, e desculpa. Russo. Faria 64 anos, né? Parabéns. Meu querido Renato, quase ficamos parceiros. Cara. Aliás, conta uma história aí sobre o Renato Russo e o Você como quase você virou é? parceiro do, do Renato? Sim. Eu quase virei parceiro do Renato. A gente. Cara, a gente passou toda a nossa vida artística sem, praticamente sem se encontrar. Por isso o meu espanto, porque eu sei que você vai. Quase... Mas aí aconteceu assim, uma revista chamada Marie Claire. Tem até um close é, é, aqui em mim. É, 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 precisa ser falada. Marie Deus. Claire. Marie Claire. A revista Marie Claire. Marie Claire. É muito boa, né? Assim, é. Tem que ter a, a embocadura, né? É. Marie Claire. É. Tem, tem, que, pausa, tem que soltar né? o ar, inclusive. Marie Claire. A revista Marie Claire nos convidou para uma entrevista enorme de horas e horas. A gente não se conhecia. a gente se conhecia porque por exemplo, eu fui morar, fui morar, voltei a morar em Ipanema, na Barão da Torre. Tinha uma vídeo locadora na, na qual nós e, afortunadamente nós nos encontrávamos Ele é muito tímido, eu também sou tímido Ele é muito tímido e ele... Provavelmente eles se encontravam na sessão de filme pornô Não senhor claro. Não porque nós somos é, cândidos Cândidos é, Cândido. não, sim, imagina. Sim. não, não é verdade é. Ele adorava a ópera e ficava com... Mas isso é verdade, cara. Que é, é Tem a história que ele tinha uma das maiores coleções Sim, de ópera. E aí eu, eu, eu in, conheci... In... Foi... É. E eu estava começando a fazer a Vida Doce, eu precisava de um... De um eu estava justamente colecionando... Eu não, gosto, eu não gosto de ópera, mas eu estava eu com uma situação operística na minha cabeça, eu precisava... E aí, quando encontrei, falei, oi. Assim, um pouco contido. E ele contido também. Oi. Eu, eu, eu senti uma emoção, Deus, uma você imagina vibração. A cena, imagina a cena. Imagina cena dos dois. Os dois se encontrando em assim, ó, locadora de Ipanema. De Ipanema. Pra... E assim, e ele meio trêmulo, ele sempre foi um pouco trêmulo. Ele olhava assim, oi, tudo bem? Tenso, antecipado. E assim, olhou para mim. Eu falei assim, esse cara gosta de mim. Esse cara me simpatiza esse cara é simpático também a recíproca foi verdadeira eu falei pô que legal foi assim é, para que... óperas adoro óperas aí ele se antecipava e falava um pouco mais apressado do que deveria eu falei assim ah tá eu falei assim ah bacana eu você assim... ele falei assim, aí se anteci... eu não perguntei mas ele já se apressou em responder eu passo mais de 12 horas assistindo o vídeo eu falei hum mas que legal bacana é, tá certo. Ah, legal, então tá certo. Aí... Passava -se, a semana e a gente. Ah, e qual é a ópera hoje? <laughs> Latraviado! Latraviado, La traviata, qual é a ópera <laughs> hoje? Latraviado! Mas assim, Olha, hoje... Hoje, assim, nós todos os dois somos, somos aristocratas Perfeito. da timidez. Era um encontro, encontro civilizado, era um encontro civilizado. Não, não era um encontro civilizado, era um encontro de contenção e, e, de, e, de, e, de, e de escrutínio. Escrutínio. Uhum. As, as duas pessoas estavam pensando assim: esse cara é, é importante, Eu, ele também devia pensar em alguma coisa de mim. a gente ficou assim, pô. Pô, é meio cêntrico, né? Então, Qual é o gosto? Curiosidade mútua, escrutínio, para saber qual é a praia do cara. Já que ele está na sua praia, está ali Sim. perto, naquela locadora, e a gente começou a se estudar, né? Mas coincidentemente, em relação a isso, estava havendo uma aproximação um pouco tímida e, e confl não conflitante, mas curiosa, mas tensa, né? Sim. Assim, tipo, nós não conhecemos. Uhum. Nós somos de outra turma. É uhum. Porque houve, tive uma briga, né? Eu, eu, era, eu, eu era brigado com todo o show business na época, né? O uhum. Paralama. E ele era da época... Eles vieram de todo de Brasília. De tá é, bom, dos anos 80 até os anos 90... Tá, dois, 2000. Você, você 20, anos, uh, contra, tá. 20 anos contra. 20 anos. Dos anos 80 até 2000. E aí, pá, aquela assim... Ele era da turma do Paralama. Quando eu era a turma do Paralama... eu Fala, não. Eu falei assim, ah, oi, tudo bem? Eu falei, ah, tá, tudo bem. Por isso que eu nunca, por isso que eu nunca me, tive acesso a eles. Bom, aí de repente veio a... Marie Claire. Marie Claire. aí Claire. Assim, temos uma entrevista, queríamos fazer uma entrevista enorme de capa de você com o Renato Russo. Eu falei, vou topar. Agora eu pensei na ópera. Eu falei assim, vai ser legal, vou conhecer o Renato. E assim, a gente vai fazer um, um restaurante japonês ali na Barão da Torre, no Rio de Janeiro. Falei, ótimo, fizemos, fizemos uma entrevista de 8 horas. E aí começou. Oito horas? Oito horas, cara. Oito horas de entrevista nossas lives. Não, não, a gente chegou lá. lá. Você imagina os caras fazendo entrevista de oito horas, cara, com aquelas barcas <laughs> não, não, de comida japonesa. Não, sabe, que é isso que me causou curiosidade. Porque eu falei assim, ah, eu vou entornar, eu estava numa época muito beberrona, eu falei assim, vou tomar muito saqueiro, não sei o aí tá lá, pá, mais saqueiro, mais saqueiro. Eu passei oito horas tomando saqueiro. Mas aí eu controlava senhora. comendo sushi para poder controlar. E assistia o sushi naquela época, assim, de, em sistema bom, assim, forte? Não, imagina, já tinha mais de 40 anos sushi. Mas a, é que no, que Brasil. no Brasil. Sim eu fui é. não, fui dos pioneiros eu, eu é que depois teve uma popularização do assim, restaurante por japonês exemplo, o restaurante japonês que foi o primeiro restaurante japonês pioneiro era, era ali o, o Nelson Mota tinha um apartamento era da Rainha Elizabeth Ali numa esquina da Elizabeth da era, não sei, o que Joshua, aquelas coisas do Japão. Isso aí nos anos uh, 77 eu Isso já ia não lá. foi na época que aconteceu isso aí que o Bless Flaudia está falando, né? bom como é que foi o cara do violão na cabeça do teu pai? Ah, não, isso foi antes, isso. Porque, porque na cabeça do meu pai eu tive que ser um adolescente. É, história, é. Mas depois eu conto, tá. eu vou contar. Mas assim, com, com, no, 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 aí com o negócio do Renato. Aí eu fiquei curioso com a situação. Porque a gente foi fazer já em 97. No final de 95, início de 96. Foi, foi, foi morrer 96, né? Então a gente, assim, novembro de 95, no final de 95, a gente se encontrou oito horas. E aí eu pensei assim: a gente vai tomar um porre. Ele falou, te amo aí, cara, aquelas coisas de porre. É. Não, ele, ele falou, não, obrigado, não, obrigado, não vou tomar. Não tomou nada. E eu lá tomando saquê, falei, pô, não um saquê Não, muito obrigado, não vou tomar. não. E pai, a gente foi amigo, ele a gente foi ficando amigo mesmo. E ele me confessou uma série de coisas: olha, eu não pude falar com você porque tinha uma coisa, porra, tinha uma coisa de empresarial, não sei o quê. E, mas, ó, se você falar, vou, vou negar até a morte. Eu adorava isso: vou negar até a morte. Eu falei: não, deixa comigo, não vou te aguentar, não, cara. Parará, papapá, e todo mundo, a gente ficando muito amigo, e a gente foi ficando amigo. Foi relaxando, fazer a cara da ópera, não sei o quê, parará. Aí falando do Renato, aí falando do Cazuza, que era nosso amigo comum. Aí passamos oito horas, um papo. ele tinha Cara, um Oito horas no restaurante japonês é coisa e... maravilhosa. E eu fui comendo, fui... a gente chegou lá, uma da tarde. A gente saiu de lá, tipo, nove da noite, nove e meia. Eu, tava, e assim, eu já estava, pô, falei, eu estava muito feliz. Estava muito feliz. Ter, eu falei, pô, cara, eu falei, podia ter sido teu amigo esse tempo todo, cara. Você é um cara legal. É, oportunidades que são perdidas, é, às vezes, por é, bobagem. Por, né? por, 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 oportun, por, por circunstancialidade. Lobão, responde. Deixa, responde eu só por termino, gente, deixa, deixa eu só, o termino, o deixa do, eu só não, terminar não, só aqui, porque o cabeça tá. do papai... Aí o que aconteceu? A, a gente fez a entrevista de oito horas. E aí marcaram aí, a coisa mais querida. As fotos que a gente postou agora, aí, a camisa branca, eu, eu, eu o Renato, a gente se engraçou. Bota uma camisa, a, a coisa assim: camisa branca, herring, e calça jeans e só, e descalça. Ah, a gente tá meio sem graça. Aí já foi, se adianta assim: ah, eu não sou nenhuma Jane, Croc, Jane Croc. É. Aí todo, todo tremendo Aí o que aconteceu? A gente tirou as fotos. E aí começamos a falar assim, pô, cara, vamos fazer um. Vamos fazer um vamos fazer um repertório. Eu acho que a gente tem tudo para fazer. Agora a gente limpou o nosso que HD. Que legal. Vamos fazer o nosso repertório. e falou, vamos fazer sim. Aí estamos lá conversando. sistematicamente, a gente se conversava no telefone, estavam começando a, a aprontar isso pelo início do ano de 96. Aí eu tinha um festival que eu tinha que fazer no dia do meu aniversário, o School Rock, em Curitiba. Curitiba, não, Blumenau. Era no Oktoberfest, uma coisa assim, em um outubro. E aí eu peguei o um avião, não sei o quê, aí eu, eu parei, tipo, parei em Joinville, que uh, a irmã da, da Regina mora em Joinville. Aí eu tô, dia do meu aniversário, 11 de outubro. Aí eu tô lá para descer, a primeira coisa que a irmã dela falou foi, o Renato morreu. Putz. Morreu no dia do meu aniversário. Não creio cara. Aí eu tive que escrever um necrológio, né? Etc, e tal. Mas eu fiquei oh, muito triste, cara, porque foi um, foi um pré-amigo que eu pedi que ia ser uma grande amizade. Não só uma parceria, não, mas essa é. é uma grande amizade. É aí, é aí que a gente pensa no tempo desperdiçado, né, cara? Não, eu, é exatamente. Até por circunstâncias, essas às vezes, as Não, mas é rindo. que pô, a situação que foi, foi, foi circunscrita na época era inevitável, ele é. sabia também é. disso. Sabe, também sabe? desculpa aí, em... eu sou um cara que eu gosto de fazer links entre as hum. pessoas. Eu sou um cara mesmo que eu gosto dessas links. Connection. Man. Li... E, e, por bem, não para mim, porque eu acho que os links são muito. É um homem da sinapse. Eu, né? Sabe que eu sou um muito cara isso, que eu gosto. É, é, disso, é né? sim, que eu gosto é de Quando sinapse é eu vejo pessoas que são comuns... Eu acho que elas precisam se conhecer. Você falou com o Kiko, por exemplo. Kiko por exemplo, Loreiro. Exatamente, o Kiko Loureiro. Eu, eu, eu conta essa história muito rápido, Kiko. O Kiko, que cara, eu fiquei, fiquei amigo do Kiko, cara. Eu fiquei assim, caro, cara. Mas assim, é o mais improvável possível. Aí eu, assim, pô, o Kiko é um cara, por moto virtuoso, não sei o quê. Cara, eu virei amigo do Raul Gil. Você quer coisa mais improvável que isso? Olha eu sou só. Amigo Ai, pessoal, não, mas, ó, Raul eu também Gil. sou amigo do Raul Gil também. É. Viu? Agora, assim, aí no Rob, sabe assim, o Kiko me mandou assim. Aí, Lobão, sou teu fã. Eu sei que estava na Finlândia, tava me ajudando no negócio do quadro có Cortex, me ajudou pra caramba, me fez altas paradas é. e fiquei amigo do Kiko, é, graças a esse cara. Assim. Lobão, como é que foi o caso do violão, na vai cabeça ele, do seu pai? O, oh, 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 Paulo, não esquece de lavar a mão, por favor, tá? Ah, como você fez com? Cara, ah, sempre faço. Eu eu lavo antes. Eu lavo ah, antes. Eu... Bom, eu vou essa história é uma história um pouco complicada, né? Perfeito. Mas assim, eu que eu tava, eu tava, na verdade, eu tava começando a minha vida profissional, uma vida que minha família detestava, minha família queria que eu fosse funcionário público. Minha mãe era oriunda de uma família de funcionário público. Meu pai era era mecânico, mas ela tentou transformei meu pai em funcionário público. que era um horror, eu tinha um horror a funcionário público. Eu ficava... minha mãe fala: vai ser funcionário público porque não tem para carreira de música. Estabilidade, estabilidade. Efêmera, é. sabe? Funcionário público era sinônimo de estabilidade. Estabilidade e minha família toda da, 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 da minha mãe era funcionário público. Sua mãe inclusive que você me contou que blasfemava em grego antigo. Não, mas aí no caso da minha mãe, ela era uma CDF e ela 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 a maior nota da faculdade ela ela, ela falava é uma assim de conhecimento ela absurdo. tinha mas ela detestava os, eu falava assim, mas que legal mas eu detesto grego mas eu falava eu quero fazer filosofia falava, que filósofo isso não existe mais então tudo que ela ela, ela ela adquiriu de conhecimento, ela negava, hum. sabe? Ela assim, e ela tentou eu... transformar teu pai num, num ah, funcionário sim, público. Porque assim, trabalha dobra sal no Rio, assim, a coisa de escravocrata, né? Não, esse cara trabalha com a mão, é sujo de, de graça. É indigno, é. indigno, indigno. E aí que, que é bobagem, ele não se adaptou, né, depois ele voltou. Ele é um grande mecânico mesmo. agora hum. Ele está um... vivo ainda, Lobão? Não, morreu. Um Os dois se mataram. Cada um em seu tempo, evidentemente. Tá. Mas aí o negócio foi o seguinte: é, eles, e ele, todo domingo, ele me levava pra Praça Tiradentes para mostrar os músicos desempregados. Esse é o seu, seu, seu destino. Putz. E aí eu ficava morrendo de medo, cara. Eu já vi os violinhos dos velhinhos, todos desempregados, ah. todo domingo, durante anos, cara. Que é absurdo. E aí. Se eu, se eu, Isso assim, aqui é pedagogia, hein? Por exemplo, os instrumentos que eu tive, eu devo à mãe dele. A minha avó. Minha avó é, me deu minhas três baterias, né a Engril. depois a Pinguim depois a Tama. Eu devo à minha avó. E, ela... e a Pinguim tinha um. Puta, Puta só. só. Puta só. Pinguim é aquela igual a Pearl, né? Aquela é, do, do, é. do, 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 do cara, a Pinguim, para quem não sabe, era uma marca de bateria é, nacional, brasileira. cara, que depois, evidentemente, ficou estigmatizada, quando começaram a vir as baterias importadas para cá. Mas, cara, a pinguim... Hoje em dia tem colecionador que põe o colecionador os... de pinguim, a bandeira da pinguim. O um problema de... da pinguim é, como, eram as ferragens, que eram é. horríveis. O bumbo, era horrível o pedal de bumbo. Era... Agora, os tambores, é, a, madeira, a madeira. Inclusive, é... eu vou te dizer uma coisa. Quando, por exemplo, eu tinha estava acostumado a madeira pesada da pinguim. Quando minha avó comprou a Tama... A minha tama, Imperial Star, tinha oito tons, dois surdos, mas é tudo madeira prensada. É. Eu, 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 eu relutava a admitir que era muito melhor. Bom, eu estou falando sobre outra coisa. É. Mas assim, estava falando sobre papai, papai, o papai. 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 Eu, a família toda estava muito traumatizada. Por exemplo, eu fui fazer a minha carreira profissional, eu tinha 15, 16 anos, 74, 75, com a Marília Pera. E aí minha mãe, só se for. É, o Nelson Mota? O Nelson Mota estava casado com a Marília, ele era o produtor da peça. Só se ele for o tutor dos design de menores, maconheiros, tá, aquela coisa, maconheiros que estavam um, apavorados. Né? E aí meu pai apavorado com essa coisa toda, e eu, come, eu entrei na carreira, comecei a ganhar dinheiro com aquilo, é profissional. E eles não gostaram muito daquilo. E chegou uma hora. Ele tinha uma oficina próxima da casa que a gente morava. Ele falou assim, escuta aqui, você vai ser, você tá, você tá expulso da nossa família, você vai você tem que sair da, de hoje da, da minha casa. Eu falei assim, vou sair, porque eu não, eu não tenho, eu vou sair. Agora eu vou tomar um banho porque eles achavam que hippie era fedorento. Agora é o seguinte, vou tomar um banho porque eu sou um cara cheirosinho, tá entendendo? Fiz questão de fazer isso. Perfeito. E aí, na, no que eu fui tomar banho, eu fui tomar banho. Aí quando sai do banheiro ele, como tinha uma, tinha uma, o trabalho dele era próximo, ele chegou e me emboscou na, no, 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 na, atrás da porta do meu quarto. Eu estou lá de toalha. Eu tinha dois violões: um violão da minha, que, que a minha mãe me deu e a violão que a minha tia, mãe da, mãe da Daniele, que, a, que, que era Sim. minha prima, depois virou minha mulher, e mãe da minha, da minha filha. Os dois. Aí é, é, eu, eu olhei para a cara dele e falei assim: cara, o que você está fazendo aqui? Eu vim aqui para te expulsar. Eu, não sei o que. eu falei assim: escuta, não precisa te expulsar, não. Eu estava de toalha e eu era assim. Eu, te, eu sou um cara muito tímido, não vou ficar, ficar de toalha perto de você Eu falei: assim, por favor, eu estou tô, tô descomposto aqui. Por favor, você se retire, deixa-me vestir. Que eu tô, Não, vou sair, não. Eu falei: assim, ah, você vai sair, porque eu não vou ficar aqui pelado perto de você, porque você, você é uma promiscuidade. Eu não vou fazer isso. Eu, assim, eu não vou ficar, ficar aqui te olhando. Eu falei: você vai me olhar, o que, que é isso, cara? Eu estou falando que eu vou sair de boa. Ah, não vou, não. Aí cruzou os braços. Eu falei assim, cara, os que, se você não sair, eu. Aí eu olhei para os meus violões. e falei, ai, ah, meu Deus, eu adoro esses dois violões. Eu bati o um Unidunite, essa ladrinha. Peguei o um violão de nylon, de aço. Eu falei, escuta é, aqui, eu vou pegar esse violão. Eu escolhi já o violão, sabe? Vou quebrar um violão. Escuta aqui, se você não sair daqui, eu vou quebrar esse violão na sua cabeça. Aí ele falou, ah, você não é homem para isso. Eu falei, não acabou a frase. Eu, Pepe é legal. Cascabau, Pô, cascabau, cascabau. Ele, ele, virou, cabongue, ele cabou, cabongue! Aí cabongue. o violão virou um chicote, porque as seis cordas se levantaram-se assim, com a tampa, e, eu, e eu, com o um espírito já assim, de assassino, eu, ele ficou. Ah, não entendeu nada, eu comecei a bater nele, bater, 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 ele ficou destruído. E aí ele foi fugindo, caiu, foi tropeçando pela escada e Eu fui batendo ele até o final até ter o último cabinho. Né? Ficar, cabinho até, fica, o até o capotras. Até o capotras. Praça. Aí, pum! Acabou, ele ficou lá dentro. Aí eu rapidamente me su subi, me recompus, botei minha roupa, peguei o violão restante, botei aqui nas costas. O de aço, né? O de aço. É. E fui saindo e falei assim: escuta aqui, você está vendo isso aqui? É o que sobrou. É o que eu vou ganhar a minha vida. Vá tomar no seu cu. Tchau. Aí fui embora. Aí tive que morar na praia, porque eu não tinha lugar para morar. Aí eu ficava na praia todo dia de manhã. Eu ficava 12 horas andando de um lado pro outro, não tinha lugar para Mas... morar. Aí eu falei com o meu amigo tecladista Luiz Paulo Simas, que tinha um cubículo, cara. Ele foi o amor, cara. Eu falei, cara, tô sem onde morar. Ele falou assim, olha, eu tenho aula de piano de tarde, ele fez o plim-plim da Globo, né? Aí ele falou assim, olha, eu estou fazendo coisa o Hans Donner. Aí ele pegou Popular Mechanics e fez um, um biombozinho assim, e fez um. Construiu, cara, pegou uma madeira e construiu uma, uma segunda no um cabo cubículo, uma, uma cama. Pelo menos você cena. dormir, né? Não para ele dormir, ele fez um. um... Ah, ele cedeu espaço eu, dele para você. Eu fiquei no, eu fiquei no, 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 no solo, ah. ele ficou no, no subsolo, no segundo andar. É. É, mas ele fez um mezanino, micro mezanino, para ele dormir, botar as coisinhas Bom. dele. E aí, você pode ficar. Isso, pouca, pouca gente faria isso, hein? Mas é, por isso que eu vi, nós somos irmãos. Cara. Eu, Rich, Lulu, todos nós sofremos, brigamos muito, mas nós temos uma, uma união enorme. E aí eu falo só assim, ó, só falo o seguinte: você pode dormir aqui, mas durante o dia eu tenho que fazer então durante o dia eu ficava eu detestava a praia, eu ficava na praia de um lado para o outro. Aí o que aconteceu quando eu fiquei na praia do lado do outro, eu virei habituar da praia e virei uma figura folclórica na praia. o, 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 o chacal que é da nova Cigana, o um poeta assim acabou fazendo um personagem chamado Lobão baseado em mim. E deu para quem fazer, uh, o, o, o Asdrubal trouxe o o Evandro Mesquita começou a fazer o Lobão. É. E foi quando eu fui fazer, ver, ver, ver o asdrubo a gente se encontra fazer, você é o Lobão. Que é o embrião da Blitz, foi, um foi embrião, o embrião da Blitz. Que loucura, né? Agora, deixa oh, Bruno... é, um ah, eu tá. só, só sobre esse ah, comentário tá aí. Tá. Imagino que todos nós passamos nossos momentos, porque nós tínhamos pais que eram muito fortes em cada situação. Né? Não e, e sabe o que, é que também Nossas tem outra vidas. coisa é, é, para explicar as pessoas também assim o gap generation hoje em dia por exemplo uh, eu não posso imaginar assim num no seu no, no show de rock com seu pai sua mãe antigamente não você ia no show de rock e eles iam dizer que o não. Frank Sinatra era o bom e que aliás, você era, Aliás, assistia. era motivo de vergonha é, para é, você exatamente. levar é, os seus pais é, no show. É, não não. Tinha nada, ah, tá. é, e não. era um metilo ah, de vergonha é, para os teus pais é, que você fosse um show de rock. Era um conflito. Era, era um, um conflito geracional. Então, inclusive, que faz parte da cultura do rock. É assim, e, não faz parte da cultura do rock você. Ah, minha mãe, por exemplo. Eu fico muito constrangido quando as pessoas falam assim: Ai, é minha mãe indicou você como como Eu falei assim: Ai, que horror, você devia mandar é. ela tomar no cu. Mas né? se eu vejo. Eu, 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 porra, porque... você vai acreditar na ser, sua mãe, caralho? É, é, porra. É, é engraçado que eu, eu fui lendo, estou é le... tô lendo o teu livro, né? 50 anos. E, e cara, é. É muito interessante como, apesar de todas essas situações que você está contando, como você. Em outras Você se refere a teu pai como um grande mentor para você em vários motivos. Não, né? eu aprendi muita coisa com muita ele, principalmente quando, depois que ele morreu. E outra coisa, eu, eu tentava. Eu tentava ficar próximo dele porque eu admirava muito. Eu era assim, ele, era um, ele é tido com um grande gênio da, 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 da mecânica. Assim, eu não entendo nada de mecânica porque ele não me ensinou nada. Ele fez questão de não me ensinar nada. é assim Ele falava assim: põe o dedo. Aí eu ficava botando o dedo. Eu falei assim, pai, por, por que, que você. Cala a boca. Você é um monte de onça, você não serve para nada. Mão de onça puta ele, ele, quanto ele, ele, tempo que eu não Mão ouço de esse... Você é inábil, você, assim, você não tem habilidade nenhuma. No não, não, mas não era, não. Ele, ele tinha, tinha problemas específicos com a minha mãe, tinha ciúmes. Minha mãe me super protegia, era uma situação muito complicada. E ele, como era uma pessoa muito primária, intelectualmente falando, em termos literários, assim, ele tinha um conhecimento específico, um determinado, mas numa hora, em outra área, era muito primário. Então ele, e com toda razão, porque minha mãe me mimava de uma maneira tal que era revoltante para ele. E ele não tinha nem espaço e ele acabou ficando com antipatia por, por mim, o que era razoável. Minha mãe falava para ele assim: eu tinha um primo, o um, um, um primo que que, que, que que eu herdei a bateria, que era o João Tomás. Você só gosta de, do João Tomás. Você, você, você bota boa é, transforma a bicicleta dele em motocicleta, você não fala nada para o nosso filho. Ele ficava puto, né? porque ela ficava pressionando ele e ele foi criando uma antipatia por mim o que eu acho razoável mas uma antipatia que era uma coisa de amor e ódio por exemplo aí eu comecei a ganhar dinheiro não sei que e ele se fudeu ele perdeu a oficina dele e foi trabalhar com um empregado um mecânico chefe de manutenção no outro equipe. De uma, de uma grande é, vendedora de carros importados, não sei o que Eu estava por cima da carne seca, não sei o que eu cheguei lá, não sabia nem dirigir com o meu motorista. E aí ele estava debaixo de uma Mercedes-Benz, novinha. É, e o cara, dono da loja, que era muito amigo dele, dando um esporro lá. Estou um esporro circunstancial. Hum. Nada demais. Mas eu fiquei puto de vê-lo. É, era uma Aí, aí, uma eu, falei, situação, assim, né? aí eu, eu falei assim. Aí eu falei. Eu falei para o cara: peraí, peraí, peraí. Falei: pai, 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 eu queria um conselho seu. Assim, se eu fosse comprar uma Mercedes, assim, qual que você acharia que eu deveria comprar? Essa aqui. Aí eu falei para o meu motorista: fala para o meu armário, pega 50 mil dólares e traz aqui, em espécie. Aí eu fui assim: eu cheguei lá, comprei a Mercedes, falei, obrigado. Aí eu falei: vou, vou, vou dirigir, você sabe dirigir? Ele falou assim: não, mas eu vou aprender agora sair de Mercedes, mas eu fiz para defendê-lo. Né? Yeah. E eu pensei assim, cara, que loucura, né? E aí, no final da vida dele, é, ele tava meio deprimido, não sei que, cara. Aí ele, contou, ele falou ele assim, fazia, eu falei assim, porra, pai, você fica comendo as minhas fãs. Ele comia minhas fãs. <laughs> Pô, fazer você não pode comer minhas fãs, cara. Não pode comer. Não pode comer fãs, ó, cara. Ó, por falar, por falar em comer fã, por falar em comer fã, o <laughs> um cara que fez muito isso, que é o senhor David Bowie. Olá, hum. tem a pergunta do Bruno Denzim que ele fala o seguinte: Boa noite, mestres Na opinião de vocês, David Bowie seria o um grande exemplo de artista que conseguiu se reinventar com o passar das décadas, mas sem se vender aos moldes pré Perdão, pré-definidos do show business cara, ele, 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 mais ou menos isso, porque na época sim. do Let's Dance, é ele, ele mesmo se considera que ele se vendeu um pouco para o mas, pro, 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 pro mas Eu por exemplo, que eu adoro esse disco, mas eu, eu acho que ele, por exemplo, ele saiu muito melhor que Peter Gabriel, que eu tava falando para você. Sim, antes. sim. Ele, ele se adaptou porque ele é como ele sempre foi o camaleão, então ele já tinha esse esse aval, né, como camaleão. E eu acho que eu, enquanto eu, estou 50 anos aqui, eu acho que eu entendo, eu entendo todos esses esses, esses impulsos. Por exemplo, chegou nos anos 90, eu falei assim, cara, acabou a morte da guitarra elétrica, acabou. Eu preciso de música eletrônica. Fui fazer um disco noite. Fiz um disco música Sim. eletrônica. E eu... que é o meu favorito, diga-se passagem. Eu não sabia que eu pensei que eram canções. Ah, desculpa, está você você tá falando? Pessoal, não, mas o desculpa. Noite é muito bom também. Não é, noite é muito hoje, bom, não, não hoje, é, é. É, é. é o Noite, é, é, é. Não, não, não tem eu tenho vários. Can... O favorito discos, o meu noite... é o Canções. É senhor. o Noite foi em 98 e ele foi todo feito de uma maneira meio kit. Assim, ó, tem que ter drum and bass. É um tinha... ótimo álbum. Mas é um ótimo álbum, é ele ótimo. tem um repertório... Mas o, tá... o, o próprio Bowie tem um álbum de drum and bass muito bom, que vi é o esse... Não, mas o Earthling, é. eu vi essa turnê. Eu vi essa turnê, essa turnê passou pelo Brasil. Eu vi dois shows do David Bowie, Sensacional, o Earthling é. e em 74 o Diamond Dogs. Eu vi a estreia ah, da Diamond você do Diamond Dogs Viu Diamond Dogs no Madison Square Garden, é, a estreia não. deles. Eu vi a estreia em julho, um show, <laughs> um show histórico no, da... no Madison Square Garden. E aí, eu, eu fiquei, fiquei percebendo exatamente isso. É, aí, o engraçado é que eu vi ele aqui no Metrópole na época era no Metropolita Sim. e ele trouxe um. Era, tinha um Olhão, né? Você lembra? No, é, no é. mas ele trouxe uma turnê low profile. É, aí, assim, tipo, uma turnê que já não era. Aqui, ele, ele foi um show que meia casa, não estava estourado. Mas, mas ele sobreviveu a tudo isso. É. E foi um puta, é um puta disco. Puta ele com Nine Inch Nails é maravilhoso. É, né? é, é não, impressionante. Ele, ele consegue esses links todos, né? E com muita naturalidade, <laughs> né? Tem essa coisa de ele ter essa naturalidade. E essas transições, culto, cara, né? é muito são culto, meticulosamente né? criadas, cara. Não é e nada... Tal. Do Academy. Ah, eu, eu vou acabar com os League Stars e vou para a fase. Não. So. não, é tudo meticulosamente Mas sabe o que, que é? é isso. Você falou isso um, um, numa resenha que você falou agora, que eu vi no TikTok, sobre o Lulu Santos, sobre as citações. E essa cultura musical. Então, o David Bowie tinha uma puta cultura musical. Então, você eu acho o seguinte: quando você fala, e, e as pessoas falam assim, sobre inspiração, e isso é muito interessante, que essa, essa cultura musical, eu acho assim. Todo o artista é analógico, você faz nada mais, nada menos do que analogia. Quando se cria uma coisa, você faz analogia. Então, é. você quer fazer uma música, você parte de um princípio, e esse princípio tem um patamar, e aí você pensa: bom, isso aqui tem a ver com isso, isso tem a ver com isso, tem a ver com isso, eu posso citar isso, posso citar isso, você cria. Você vai, o Led Zeppelin fez isso, o Beatles fez isso, todos fazem isso, o, o Michelangelo, sim, todos. Sim. Né? então as pessoas têm que entender que a inspiração é o de menos o que, o, que, a, a, o que importa na capacidade criativa do artista é a cultura musical que ele tem, a cultura não musical só não Cultura, cultura, geral, é cultura geral, geral. geral, De você fazer. Quanto mais cultura, mais analogia você pode fazer. E aí você torna a coisa mais criativa. Cultura isso... é a única coisa em excesso que não faz mal. É, é exatamente. Um... Adquirir cultura. É o único excesso não, não que não te não dá. dá overdose. Não, né? não, dá, não dá overdose, não dá e o, e o Lulu tem isso também. O Lulu tem uma cultura absurda. E ele faz o que ele quer daquela cultura dele. Às vezes, você gosta, você não gosta. Mas o que ele faz é tudo baseado num conhecimento Impressionante. Todo mundo tem um bode do Lulu Santos, cara. Foi o Lulu, ah. eu quero, eu já falei isso publicamente. O Lulu, eu já fiz, eu fiz duas entrevistas com o Lulu, cara. Foram as duas entrevistas, uma, duas das muitas entrevistas legais que eu fiz. Porque, assim, é, é um, é um, um, é um, é um prazer. Incrível, é prazer assim Conversar com ele fora daquela. Porque também tem essa, também né? O pessoal, quando vai entrevistar o Lulu Santos, faz um monte de pergunta cretina, que o Lulu Santos já fica puto. Não tem manda tá no... É, mas. Eu fiz uma vez uma entrevista com o Lulu Santos num. Quando ele percebe que não é bullshit, ele é, tá moca. É, cara, no, cara. No, numa eu, uma vez ele fez uma temporada aqui no Palace, acho que já nos anos nos anos noven, nos anos 90, quase finalzinho. E eu fui entrevistar, eu era editor da revista Cover Guitar, cara, e a gente fui entrevistar e assim todo mundo me prega vendo, pô, toma cuidado, cara, o, Lula, o Santos. O não, cara, mas amigo, é que ele o realmente não ele é meio Cara, eu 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 fui entrevistado na passagem de som. Ele me atendeu de uma também porque também tô... fui com uma pauta boa também, não vou Isso ficar também. Perguntando, não, não. É... Quando ele vê que eu não é bullshit. É, O que eu achava assim, engraçado é que o Lulu, ele foi meu professor, né? E aí era engraçado, assim, eu estava com 15, 16 anos entrando na... Ele devia estar com 22, 23. E assim, e, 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 e ele fala assim: Você não come carne? Eu não comia carne. Eu falo assim: Você tem uma, um método? Não. Não. Assim. Aí ele olhou para mim assim, seu pai come carne? Eu falei assim, não. <laughs> o que, que, seu pai, o que, que seu pai come? Batata, salada de batata, batata frita, batata doce, é, dois ovos talados e petit ar e arroz. <laughs> Aí assim, né? Aí eu, ele falou assim, e você, o que come? Como a mesma coisa. <laughs> Fixação no pai, é. Nossa, que interessante. Cara, eu, eu, você tem uma ideia? Eu terminei a entrevista maravilhoso. Cara. Eu, eu, é, a fazer, me destruiu, é, né? Eu, eu, eu terminei a entrevista, cara, e a gente ficou. Depois que eu desliguei o gravador, cara, a gente ficou mais ou menos uns 35 minutos discutindo a discografia do King Crimson. Não, ele Ali é um não, erudito não. nisso, cara. Impressionante. Ó, o o, o Blessed von the Past está perguntando para você, o, ah. o, o João: tem alguma composição sua que você gostaria de ouvir na voz de Horto Não, artista, não, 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 não. Mesmo não. que posso <laughs> Não! E aí, aí, o Blast from the Past, imagina, que é amigo do Paulo, ele, ele, ele falou que imagina como seria a hora da estrela na voz do Cazu. Não, não, não! Jamais. Eu, né? eu falava para o assim: Cazuza, eu já falava assim para o Cazuza: você vai gravar uma parceria mas nunca me mostra a sua versão. Eu não quero ouvir sua versão. Eu nunca ouvi. Só ouvi depois que eu tive que escrever o livro. Porque eu não quero, eu sou muito ciumento. As minhas, minhas canções, elas são. Elas têm a ver comigo, com, com uma coisa muito íntima. Então, quando alguém está cantando que não sou eu, eu fico com uma vergonha. Me dá um constrangimento. Pode ser a coisa mais linda do mundo, não interessa. Porque não sou eu. Que interessante. Não é sou eu. Me chama. Qualquer pessoa que canta me vai me cansa um constrangimento. E, inclusive pessoa... o João Gilberto. Não, pior ainda porque o que ele Você cantou completamente errado eu não, eu não gosto eu, não, eu sou um cantor eu sou um cantor não eu sou um cantor eu sou, um eu sou um compositor que sou uh, autobiográfico então assim parece não que o Roberto assim, estragou me chama na tua opinião ele assassinou me chama assassinou né? não, mas, assim, mas tudo bem não é privilégio dele qualquer outra pessoa que não eu assassinou me chama entendendo o que ele está conversando, porque é minha, a minha é minha a é minha história entendendo não interessa, o que ele está falando Entendeu? Conhecendo hoje ele um é pouco a minha mais história. do que eu conheço. Mas não é porque ele, ele cantou dele, bem, entendeu? cantou mal. O problema o problema é não é porque de... ele sabe. Aquela canção não é devida a ele, Exatamente. é minha. Entendeu? Não é é problema. minha vida. O problema não é o cantor. O problema é não é o músico. Eu não, eu não faço eu, música eu, de encomenda. É a situação de ele com as outras músicas. Eu não faço música de e encomenda. Já vi a, essas músicas não foram feitas para os outros, sabe? Mas, João, Lobo, eu já vi isso. Com outros artistas. É, mas é claro. Há uma dificuldade que o cara Imagina. tem. E não é por é por ciúme com a música. É porque dele ele. É a sua posse. alma. Eu, Você está falando de posse. Ela é não. Não, não é Ela é a sua alma. Não, escuta aí. Ele é a tua posse alma. Posse é diferente. Posse é diferente. Posse é. Eu é sou meu. dono, é meu, ninguém... Não é vivo. isso. Não. É, está falando é de é sua alma. É a essência. É a essência. Eu já vi isso. É a, mesma, assim. é a mesma coisa, por exemplo, que os índios que não, que, que não, não gostavam de ser fotografados, porque eles acham não, que a não, máquina não. É, ia capturar a alma. É? Mas não é isso. Sabe o que é? É assim: eu escrevo uma música, eu estou escrevendo uma música, eu estou escrevendo uma música. Ah, para você. Não, essa música representa a minha alma. Isso, a meu, é só. Exatamente. Não tem diferença. É, cara, é uma coisa muito louca. Se alguém eu cantar, eu ela parece um é estupro para mim. Estranho, é um estranho, estupro. É muito estranho para nós. Porque... Pera, Pera que eu vou fazer um xixi, Walter. Sim, Lava a mão, hein, Pra, lava só. Oh, peraí, oh, o Lubon, peraí. Você vai me dar a mão direita e me dar para ele a esquerda. Não, tá? não, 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 Faz não vem, isso. Não vem com essa não. Que, <laughs> que, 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 que é Mas sabe que? É muito interessante isto porque realmente não é por si. É porque ele está falando em sua história, em sua vida e ele vê esse. Por que esse cara está falando de de uma coisa que não pertence? E se você, oh, oh, e se você percebe nas coisas com o Lubão, das coisas Ele tem umas coisas muito metódicas, sem ser metódico. Por exemplo, ele parou de escutar tal álbum em tal é, época, é. porque ele já tinha chegado Aquele topo, a top né, musical, que ele achava que era o máximo, hum. não quero saber mais. É. Para quê? Isso é um absurdo. Um, claro uma... que é um absurdo. Para você, para ou, outras pessoas que não entendem. Mas deve ter pessoas como ele que pensaram desse jeito. entendeu Ele já chegou ao seu máximo, não quer conhecer mais. Porque ele chegou a seu maximus. Então é, é muito apaixonado. Ele, ele é muito mais apaixonado que você e que eu juntos. Ele é muito mais apaixonado que você e eu que eu juntos. E eu acho que pessoas muito com essa paixão têm essa, essa singularidade. É, pode, pode, é, Diferente é, pra é, você. Você é, não é, entender é, isso. É, é, não, não. É. É, não, não eu, eu, eu entendo. Eu entendo que muitas vezes você. você Cria uma obra e você coloca nessa obra uma, uma, uma entrega espiritual, se a gente pode dizer assim. Você, entrega, você coloca uma entrega espiritual que, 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 que o próprio autor não acha condizente que seja incorporada, vamos dizer assim, por outra pessoa que não criou aquilo. Mas, é, eu acho que, que, que... mas se eu, ve, eu vejo por exemplo é, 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 é muito louco porque agora é, é, eu, eu para eu poder entender ele eu precisei ir me envolvendo no mundo dele li os livros escutei todos os vídeos eu falei ele já tinha aceito, antes, antes de, de eu ter lido os livros, antes de eu ter, eh, eh, ter escutado o sábios, quando ele me, ele soube que eu tinha escutado os sábios, que eu estava deslucidando sua vida, ele ficou tão surpreso e tão emocionado por isso, para você ter entender, então eu chego a entender o porquê ele, ele vê a música dele sendo unicamente para ele. É muito louco, por quê? É. Porque tem artista que ele pensaria Quantas mais vezes espalhem minha música, mais famoso eu me volto e eu ganho mais dinheiro. Sim. Mas não. não. E sabe quem eu acho que é assim? Hum. O Sting. Eu entrevistei o Sting, sabe disso? Você entrevistou é. o Sting. Bom, você sabe dessa? Eu escutei uma vez que você esquecia. <laughs> em Nova York foi, não foi? Não, não. É assim, eu tava. tava de foi, foi, foi pra Marie Claire? Foi para Marie Claire. Marie -Claire. Não, foi para a Folha de São Paulo. Você sabe que isso vai virar ah, piada interna oh, oh, entre a gente agora, oh, oh. né? Qualquer coisa agora. E aí onde você foi. Ah lá, foi, ah, deu, pode dar um papo com a Marreca. Claro. Não, foi, foi para foi Folha de São Paulo. Ah. Não, o pessoal da Folha de São Paulo me telefonou e disse assim: ó, oh, eu tava assim de bobeira, eu tinha acabado de chegar em São Paulo 2008. Já estava em 2009, novembro de 2009, que foi dia dos mortos que eu me lembro. É assim. O que cara, é o meu aniversário. É, é. Ah, só eu só podia ter nascido num dia de finados. Né? Mas olha só, é. olha só, questão eu, de coerência, né? Dia uma do... semana antes, três dias antes, assim, uh, foi fui convidado. Assim. Olha, o Sting está lançando uma biografia e a gente queria muito que você entrevistasse ele. Você está afim de entrevistar? Eu falei assim, por que, que eu haveria entrevistá-lo? É. Mas olha, a gente paga passagem para você para Londres. Eu falei, ah, então eu vou. Ah, foi isso é, você Aí, cara, mas assim, ah, mas é bate mas assim, pronto. Assim também, né, bicho? Não, mas, aí, é, tipo, bate pronto. Bate pronto, tipo assim, você vai no dia seguinte você volta e fala assim, ah, vou lá. Aí eu falei, pediu o livro. É te... chifra, né? É. É aí é o seguinte, eu peguei o um livro, fui lendo, porque eu não, não, não durmo, né? Aí fui lendo durante a viagem, Paraná, para, lá, para lá, cheguei lá. Dia de finados, Cara, eu sou uma roubada, porque eu cheguei lá com. Tá com, com, com a grana, em, em espécie. Mas eu não estava. Assim, primeiro, estava com o do iPhone, né? Aí o iPhone não estava registrado, eu não tinha nenhum contato com, com o Brasil. Aí eu estava assim, apavorado. Aí cheguei no, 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 no hotel, falei: escuta, eu não, eu não tenho é aqui. Aí o cara, cartão de crédito, eu falei assim: não, mas eu não tenho cartão, eu tenho dinheiro de espécie. Não, não, eu já aceito dinheiro de espécie. Aí eu estava ilhado, eu fiquei o pai em pânico, totalmente em pânico. Eu fiquei, bom, enfim, isso foi um problema pessoal meu. E, e, e no dia seguinte era a entrevista com o Sting. Que era do lado do Buckingham Palace. Buckingham Palace. Um lugar espetacular. Eu, eu levei uma, uma jaqueta da, da Seleção Brasileira de 62. Que é um pub que tem... É, fã no pub? Não, não, não. Um escritório que ele tem. Ah. De, de dois Alain andares. Ao lado de Buckingham. Um... Uma, uma, uma rua oh, paralela ao Buckingham. É, é. é. chiquérrimo. Né, um, um, um Onde dele. ele dava entrevistas é. para Marie Claire. Marie Claire. E ele estava assim, muito profissional. Eu cheguei lá para abrir o um negócio. Começamos. E, e, e é engraçado porque é, eu, achei, eu, achei a, eu achei a biografia dele muito sem graça muito assim, árida, assim, pô e eu tava para escrever a minha. E eu achei legal, porque eu escrevi falei assim, pô, eu jamais escreveria isso aqui, isso aqui é muito chato, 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 chato. E aí eu só eu fiquei assim, escuta aqui, na próxima vez que você vier ao Brasil, por exemplo, você ia tomar chá de ayahuasca a 400 metros da minha casa, lá no alto da Boa Vista. Eu ficava ouvindo aquela pagelança, tá entendendo? É, E pagelando. aquela coisa, coisa chata, cara. Aí eu falei assim: por que você fica lá defendendo? Eu acho que cafoné, uma coisa de causa indígena, Raoni. Isso pega mal para vocês. É assim, ele foi muito querido, foi muito educado. E aí ele fala assim: e, e, e aging, né? Como é que tá o negócio do aging? Falei: assim, ah, cara, isso é uma coisa muito esquisita. Por exemplo, agora o Bob Dylan foi, foi 50, 60 anos, sei lá, no Médio Sansuquehard. Todos nós reunimos, Ronnie Wood, não sei o quê. Ah, aí ele só falava assim: a minha gota, a minha. A minha... É, meu desfile de coluna. É. Ai, Esse meu, era um o de backstage. Aí meu lumbago, né? Meu, meu, meu lumbago. lumbago. Minha gota. Então, assim, ele foi muito querido nesse sentido. Ele ia tocar a Noruega, ele tava fazendo umas canções de Natal, tava lançando um disco de canção de Natal. E aí. A gente. Eu achei assim, essa coisa do Sting, ele era muito. Eu falei assim, porra, cara, eu vou te dizer uma coisa do fundo do meu coração. Isso eu aprendi com um cara amigo, amigo chamado Lu Santos. Você toca recuerdos e alhambra igual a mim, eu toco igualzinho. Eu falei assim, ó, eu entendo a sua onda, cara. Você tem síndrome de dignidade intelectual. Síndrome de quê? Isso eu aprendi com o Lulu Santos. Síndrome de Ele falou: Síndrome de dignidade intelectual. Dignidade intelectual. Oh, Olha que interessante. Que interessante. Porque eu, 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 eu o Lulu foi o primeiro cara a detectar isso em mim. E eu, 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 porque quando eu cheguei no Vimana, eu tava tocando samba, eu detesto rock, eu tava com ódio de rock. Eu tava com síndrome. De... Eu ouvia jazz, eu ia ver o Oscar Peterson no Municipal, eu ouvi, sabe, o Keith Jarrett, eu, eu tava, assim, ô pedante, né? E aí, assim, todo garoto de classe média, e depois eu localizei que todo garoto de classe média tem essa síndrome de depois que tá entrando no colegial, naquela hora. E o Lulu sacou isso. Aí, aí quando ele gente tava tocando, fazendo uma banda de rock, ele chegou e falou assim, você ouve, ouve, ouve o quê? Eu falei, eu oh, Oscar Peters, você tem síndrome de indignidade. Aí eu joguei essa pro Sting. Aí eu falei, olha, quando você largou o Police e você fez aquele disco de jazz pedante... É uma síndrome de, de, de dignidade intelectual. Você quer, você quer, valorizar o seu repertório. Agora botou os melhores músicos. Pô, o disco é horrível, chato. Ó, uhum. oh, o, o... Egmar, é Egmar, é isso, Egmar. É... Lobão, se você tivesse que listar na ordem os cinco... as cinco primeiras músicas suas que você mais gosta, hum. quais seriam? E olha, ele está dizendo que ele foi um show seu em Teresina, a Interesina, em 2007, é, na turnê Lobão é. Elétrico, que foi uma maravilha. Que bom. Quais são as suas cinco músicas? Né? Olha, uma das coisas que eu mais tenho ojeriza na minha vida é ranking. Ranking. Eu, assim, é, eu também. Olha, duas, duas coisas. De preferência. É assim, você bota os seus cinco. Duas coisas que eu detesto. É, o ping-pong. Ou isso ou aquilo. A vida é complexa, é, é, é. é complexa. É. Ou é isso ou é aquilo. Como agora? O que, que você pessoas... prefere, não sei o que lá, ou não sei o que lá, cara? Aqui, tá, os dois. aqui mais ou menos está acontecendo isso na nossa mesa hoje lá no Instagram. É o que, que é melhor? A mídia, o artista? Isso é de uma imbecilidade, porque a vida é complexa, ela é muito mais profunda e muito mais complicada do que isso ou aquilo. Sim ou não? Ou ranquear. Porque é o seguinte, por exemplo. No meu caso, eu tenho uma série de músicas que eu tenho o maior carinho. Eu acho que eu tenho um carinho por praticamente 99,8% das minhas músicas, tá? As outras eu me arrependo muito. Outras são duas ou três, no caso. É verdade. Eu tenho muito poucas músicas que eu me arrependo. Cite agora: Da natureza dos lobos. É duas músicas que, duas, duas, duas você, que, você que você se, se arrepende arraigar. Como é que é? Quais são? Da natureza dos lobos. Da natureza dos Lobos e? é a única. Essa é a, é única. Un... a natureza dos dois. É é Essa é a única música que eu tenho vergonha de ter feito. Vai ter 0,1%. Pois é, mas é que eu estou sendo... sendo. É sendo duas. Ah, Xangô! Xangô! Ah, oba, vamos você repor. Viu, Se você tivesse dado mão dele, ah. não estaria acontecendo Pera isso. Pera um pouquinho, gente. É ruim, eu derrubei é. vinho aqui agora e preciso limpar isso aqui. Não, não limpa lá, não, lá, cara. Não, não, não. O problema é que acabou o vinho, cara. É, aí fudeu com o nosso é, vinho. É. Meu, mas tá vamos, bom, lamber, bom. vamos lamber, vamos é, é. <laughs> lamber. Mas, ó, enquanto ele, ele está Contem, tentando aí, limpar, eu vou continuando isso. a explicar... Eu estava falando sobre o que mesmo? Não, não. Sobre <laughs> o 0,1% de música. Não, um é, Você ah, tá... é um é. Olha, assim, eu acho que... Ah, sim. Estamos ao vivo. Ah, não, eu quero só terminar com essa aqui. Estamos ao vivo. Você acaba de ver o Regis fazendo o que normalmente ele faz todo dia, só que nunca é mostrado. Ao vivo, porque ele sempre se esconde atrás de um computador e um, e um microfone, mas ele normalmente faz essas merdas ah, ele, ele, naturalmente. Isso, isso é uma calúnia é e, isso, é isso é uma é calúnia e eu vou processar só você. Só que é, aconteceu aqui para mostrar a verdade, porque só ao vivo é sim filtro, a fim de conta, não é? Não, não é, Lobão? Esse Sim. filtro. Deixa aqui, Bom, isso aqui. A, aliás, aliás, aliás... Ninguém está vendo. Nesta, Ninguém está <laughs> vendo. Isso aqui, é uma aliás, cagada, isso aqui é, aliás, isso aqui... Cagada, Aliás, isso aqui... Exatamente. É. Aliás, isso aqui... Não, mas o que eu derrubei, eu vi que estava no meu copo. Aliás, na verdade, isso é a coisa que, mai... que, que mais acontece quando você tá numa conversa de, de bar, cara. Sim, mas, mas isso é o que mais tem. É derru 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 Derrubei aqui, cara. É, eu nunca derrubei um vinho assim, mas tudo bem. É. é. Mas eu... Eu, <laughs> eu, eu... eu cuidaria muito do um carinho, Eu só pedi para O vinho do Paulo... Que alguém é. É. O diabo é. foi pro inferno. O diabo agora from hell. Paulo, desculpa aí, o Red está... É, foi, tudo bem. Eu esbarrei na taça. Eu tá A na taça. A coisa que mais acontece em conversa de boteco é isso. Você cara, quer exprimir aí, senhor? É, não, não, eu exprimo cara. Eu, vou, verdade, eu, vou pegar, eu vou pegar um papel e vou, vou colocar aqui, sim. Mas, ó, é, é, você sabe que toda, às vezes as, as pessoas nem fazem esse tipo de pergunta pra mim. Mas quando a pessoa perguntava assim, o Você prefere isso ou aquilo? Eu falei, cara, eu prefiro perguntas inteligentes. É, isso ou aquilo não tem tá é nada a ver, né? Assim, é isso ou aquilo. Pô, peraí, eu não tenho isso ou aquilo. Eu não tenho condição. O ranking é quais são não, não tem condição. São coisas que são. E são coisas que ver com, com, muito com o momento também, é. né? O, o, o momento. É, não, o você é, o pode estado, gostar de uma hora. Exatamente. Você está tá numa hora que você está mais emocional, você está é, mais melancólico, estado. você está mais eufórico. Eu acho que nós estamos preparados como seres humanos apenas para dar respostas, porque queremos muitas vezes. E, e seria... ah, pronto. Vamos dar. A resposta. E tem uma outra Nem coisa. Nós sempre estamos no momento de, de esse momento. E é aquela coisa que nós falamos assim: o nosso querido Gurdjieff nos nos fala o seguinte: nós somos infinitudes de eus dentro de nós próprios, em que por isso que você chega e fala assim, como é que eu fiz aquilo, o outro fala, Nós somos uma infinidade de, de, de eus independentes e habitando a sua corpinha. Os erros, né? Não, eu, independente de acertos e erros, são infinidades de personalidades que estão dentro de nós e que somos, que constituem a, a, a essa persona que somos nós. Então, assim. Se você está numa... Ah, aquela coisa, estou de lua. Não, você está de lua. Você, por exemplo, no dia seguinte você está assim, hoje eu quero... Estou com uma fome. Aí daqui a pouco você fala assim, não, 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 eu, eu preciso me conter. Sim, é. Na verdade, são, são, são pessoas diferentes, pouco. são entidades diferentes que estão dentro de você. O iluminado, o ser iluminado, o ser búdico, é aquele que vai conseguir, num determinado momento da sua vida, a unificar esses monte de eus que somos nós, mas a pessoa average people não consegue. Então você vira um cabo de guerra de várias pessoas dentro de você falando um monte de coisa baseado nesse monte de pessoas que estão. Como é que você vai ranquear? Se você hoje é lua, hoje depois você é nuvem, não. depois se você é girafa, você à pô. Vezes é sol, às vezes é, é... Você então, não. Então somos assim. E todos somos temos então, esses momentos. Com esse então momento você de depressão no momento de, alegria, de melancolia, de, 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 etc. Os então, seres humanos, né? Essa complexidade, essa multiplicidade, nos impede de ranquear qualquer coisa. Porque um dia você é isso, depois do outro dia você é outra coisa. Oh, né? oh, oh, Regis, leia isso aí enquanto você está limpando aí. Aliás, você é de Não, não, Você contratado sou... em casa? Não, não, não você... Não, não, sim, só pra saber, Não, tá? deixa eu, eu falar uma coisa pra vocês Como eu moro sozinho há décadas Ah, ele já tem essa honra Eu essa sei onda. muito bem, cara como... Mas eu também sou assim, viu? É. Tipo, podemos trocar minha participação aqui no programa E você para ir, você ir uma vez na semana lá? Em Curitiba? É, em, Curitiba. É, em Curitiba? Claro E não. agora temos patrocinadores. Claro Aliás, agora <laughs> é que temos patrocinador e... de aviação e tal, Ponto, né? Pô, é, você pode ir lá Oh, faz oh, bem, oh, hein? Oh. Tá ó, so... direitinho. É, nossa, ó. Oh, é um exemplo, entendeu? Sabe o que eu vou fazer? Eu faço. Ô, oh, Rubão. você não viu um cara igual assim, é... eficiente assim? Prendado, né? É, você é sabe, um você sabe que eu, assim... eu, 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 fui, eu fui, graças a Deus, muito bem criado pela, pela minha querida mãe, Dona Irene, e ela me ensinou várias coisas. Primeira, primeira uma delas é exatamente isso. Cara, você fez merda? Limpa você. Não tá pessoa. certo, você tá certinho. Você, você tá E, certo e certo outra coisa. Mas limpa bem também, né? Tem que se limpar. É, não pode enganar, né? Não pode enganar. Também faz direto Eu não, eu não vai. posso limpar a sua alma, né, Paulo? Tá e, outra e outra coisa que eu não faço. Eu não dou lixo na mão das pessoas. É verdade. De jeito. Vou, vai, Como é que é? Vou, vou aqui, ó. <laughs> então, aqui, ó. Vem cá. Então, então vai vale a pergunta aí, aqui, vai. Aí. Não, dá licença. Quem vai ler a pergunta? Ah, aqui, ó. Você tá de brincadeira? Aqui, vai ó. OK, o que está falando aí, que igualfe. É. posso né? Eu. Sempre. O, o Bless from the Past, que é amigo do Paulo, ele sempre quis agradecer a você, João, por ter jogado na cara do Gil toda a hipocrisia sobre a liberdade de expressão num telefonema no Hollywood Rock. Eu me lembro disso. É, foi muito engraçado. Foi muito engraçado. Porque eu estava lançando um disco, né? É, vou tirar essa garrafa daqui porque tá. não, não tem tá mais agora não tem mais utilidade nenhuma eu estava lançando nostalgia da modernidade e aí por algum motivo não sei por que foi o motivo e é, rolou um Hollywood Rock e aí o Gilberto o Gil me convidou para fazer o Hollywood Rock eu falei pô, mas que legal Gil que né pô legal fiquei feliz Falei, ele deve ter ouvido o um disco novo é muito bom etc e tal ele gostou e me convidou né Eu parti dessa premissa aí estávamos ensaiando no estúdio Liminha Eu me lembro que a gente fez uma foto super gay assim assim o cara falou assim ah bota você ao contrário você assim, no tapete assim um joelho de um lado assim deitado e você do outro fofo a gente assim se beijando quase se beijando na boca sabe coisa linda aí estamos assim nesse clima bonito. muito fofo que né bonito aí assim um clima fofo e aí aí eu, eu tô com o disco o disco nostalgia e aí tem um, as faixas estavam ali visíveis né e aí ele tava falando para imprensa e aí o cara falou assim, o que, que você adorou do disco do, do Lobão e ele tá meio embaraçado assim olhando e aí tinha uma música uma dededededel né? com vários acentos agudos né dededededel dé, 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 dé", todos com acento agudo aí ele olhou assim de soslaio, assim Pra, olhando para tentar olhar adorei a música de deu de, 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 de. hum. óbvio que não ouviu né Sim. falei é, Gil é aí ficou aquele clima né assim já foi um... aí tá a gente tá ensaiando no estúdio do Liminha Paraná, aí daqui a pouco ele as narinas de Gil começa a se dilatar de ofensa assim eu vejo ele da cozinha uma casinha muito gostosa lá no, das nuvens assim, ele olhou assim, aquela pose majestosa, aquele, aquele pegou assim, vem cá, vem cá, pra mim, né? Eu, assim, aí eu olhei, é que eu tinha dado umas entrevistas já para para divulgação do show, do, do disco, né? E ele com as narizas dilatadíssimas, me escute aqui só, me diga uma coisa aqui, assim, assim não, não, não. você falou de Caetano, é um, não, Gil, é um, você falou tudo isso? Aí eu olhei para casa do Gil e falei assim: Ô Gil, é o seguinte, você, é meu ídolo, meu herói, Caetano, você, é meu herói também. Heróis, paladinos da liberdade de expressão. Vocês foram paladinos da liberdade de expressão. Vocês que me ensinaram tudo sobre liberdade de expressão. Como que eu ia deixar esse ato? Como eu deixaria agora uma oportunidade linda de testar justamente em vocês? Vocês Verdade. agora, com o telhado, para eu poder questionar vocês e vocês terem a reação que eu queria que vocês tivessem, e justamente de entender a minha liberdade. Aí ele ficou puto da vida, né? Ah, entendi, entendi. Aí tá, aí o que aconteceu? Ficou ofendido. É ficou né? ofendidíssimo, né? Aí eu fiz, o... eu fiz o... agora eu fiz o... a versão dos pés dos... dos dois. Maravilhoso. Minha... Eu te... Aí eu falei assim, alô, alô. Passageiros do Expresso 2, 2, 2, 2. A viatura <laughs> cósmica vai partir! <laughs> Aquela imitação muito boa, O cara, cara pensou que bola. era o um sampla do Gil. Eu é. falei: não, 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 o Sabe o que eu acho? Mas só, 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 só para terminar, terminar a história da liberdade de expressão para ele, ele responder. Aí no dia seguinte. Tinha um hotel lá grande, não sei o que. Aí tinha o Carlinhos Brown, tinha Fernando Abreu. Não me lembro muito bem quem estava trabalhando comigo. Eu também estava lá, estava eu. Só eu que era o maldito lá, né? Aí assim, ó, ele muito elementar, né? Ele é muito bonitinho, né? Primário e ofendido. Aí assim, Gil, por que você me chamou a Fernanda Abreu? Ele falou, por que você me chamou o Ganheim E por que você me chamou o Lobão? Bem! Bom, eu queria mesmo, era que a Tia aparecesse por aqui, mas Van estava com compromisso, um compromisso internacional, não pôde aparecer. Tentei chamar Lulu Santos também, estava. aqui, <laughs> Não estava disponível. Só sobrou o Lobão. No Tá, maldade, é ofendido, né? Mas aí o que Ancoroso. eu acho. Não, o que eu acho interessante, sabe o que é? Eu conheço muito bem esses baianos. Eles nunca sofreram um desafio, o desafio que eu causei a eles, em toda a vida deles. Não teve nenhuma outra pessoa senão eu que causasse um desconforto incrível e que eu acho maravilhoso. Que eu falo sempre, tanto para ele como o Gil, eu falo assim, vocês sempre vão perder para mim. Sabe por quê? Porque eu conheço vocês muito mais do que vocês me conhecem. Vocês não têm tanto interesse quanto eu tenho em vocês. Por isso eu vou ganhar de vocês sempre. Porque além de eu ter esse interesse, fortuito. Eu também é, componho bem melhor que vocês. <laughs> Mas eu falo mesmo, eu falo mesmo Caramba, pra eles. É... Aí o cara, o cara decide, porque o cara é tratado como um deus, né? É, você é, manda é, uma dessas, é, o cara fala, caralho, o que é, que é, é? É aquela coisa é. Da, da vaca sagrada. É, né? o cara nunca sofreu uma, uma lesa majestade como desse tipo. É. E eu falo assim, você sabe que eu tô falando sério. E você sabe que eu tenho razão. E olho no na cara do eu... cara. O cara fica assim. Ó, que, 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 no que... A gelatina. Eu é ótimo, Eu acho né? do... perfeito tudo o que você está comentando. Mas eu acho que cada, cada fase na vida tem seus processos de, de situações. Por exemplo, hoje, isso não aconteceria. Porque cada um vai amadurecendo. Possivelmente, o, o Gil... Não falaria isso hoje em cima. Mas é isso. claro que falaria. Você ele acha? é um coronel. O, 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 o... Paulo, o Gil e Caetano são dois mega coronéis que controlam toda a mídia brasileira. Por exemplo, no Lula para Luz, O Gil fez um show lamentável. Lamentável. Ah, isso, Todo... isso eu já discordo de você, mas Não, eu lugar. vi. Toda a garota, foi horror. Está caindo aos pedaços. Aí ele roubou a cena no, no Lula para Luz. Pô, eu tenho um lobby, uma, assim, um lobby de 50, 60 anos, cara, sabe? Uhum. Eles dominam essa cena, e são preponderantes. E tem assim, tem os coadjuvantes, de, o Milton Nascimento, que é muito melhor que eles, mas fica sempre... Assim, o Chico, que não tem muito saco, que fica por ali. Mas assim, são os coronéis da cena, cara. São os que mandam e desmandam, que beijam a mão e beija pé, tá? Dos artistas, da mídia e dos empresários é o, que, então, o que, o que, tá é o que é conhecido No meio jornalístico E isso é uma coisa notória O um meio jornalístico musical E já muitas décadas fala a respeito disso Que é o que o, o, a, a, o, No jornalismo musical é conhecido como a máfia do Dendê é A máfia do Dendê Cláudio Tonholi é. cunhou essa Isso essa... é, aí essa... eles, eles são um gangsters essa, essa Mas é claro que tem e isso é uma coisa que eu falo há anos. saudou olha, o Tonholi. O faleceu recentemente. Há uh, um abraço para a família e, e os amigos. Exatamente. Nossos sentimentos para o meu amigo, meu irmão. Então, assim, tivemos muita muita relação com, com o Tonholi. E ele é um dos maiores jornalistas investiga investigativos do Brasil. Ele fez, é. na, na época... Para os caros amigos. A, isso, exatamente. A, a, uma a, matéria da, bombástica. Do, da máfia do Dendê. E, e, e outra coisa, eu vivenciei isso. Por exemplo, quando, quando, era, por exemplo, quando eu estava trabalhando com a Marina, é, a Marina era empresária para a pra Tia Vera. A tia Vera era, era a empresária dos novos bárbaros. Né? Então eu conhecia todo mundo, está tá dentro da Doces parada. Bárbaros. Do, novos bárbaros. Novos bárbaros. Doce Barcos. Doces Barros, Novos o New era... É, é. é. Não, doce então é o seguinte. Então, assim, eu ia, saía com a Marina, saía com a enturragem do Caetano. E eu ficava pensando assim, cara, eu, eu via aquela posição. Ela namorava a Betânia. E a Betânia, por exemplo, ela tinha um cambono que ela, ela rolava um tapete de dois metros para ela poder andar e desrolava o tapete. Ela só andava. Isso era uma coisa absurda, sabe? E assim. É, a gente não tinha hold, eu, eu montava, a gente montava a coisa assim que do, da, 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 da MPB, era uma coisa que escravocrata, porque eles são escravocratas. É, se trata as pessoas no chicote e é uma questão majestática Então, isso é uma coisa que eu vivi. Eu estava lá dentro. Tem vídeo da Maria Bethânia destratando o maestro dela num show. Não, não, tem uma coisa, cara. Que, assim, é, sabe o Marco Suzano? Marco Suzano. Percussionista espetacular. Você sabe qual é a história dela? Depois ele, assim, é, o Jami era, era o pianista dela, que deve ter levado um monte de expo. Assim, que, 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 eu acho que Acho que foi ele. Foi o ele. Jaime Além, que, que era o maestro dela. É a história muito interessante. Aí eles estavam no estúdio gravando. E aí a Maria Bethânia foi lá gra, gravar uma voz, sei lá o quê. Estava lá a banda toda. E ela encrencou com a cara do Marco Suzano. Sei lá por quê. Aí ela pediu para o Jaime Alain que ela, só, só, ela, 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 ela ela tem uma banda, ela só se, re... ela só só se remete ao, é. ao maestro. Ela não o maestro fala transmite com ela. nenhum outro músico. É, isso é verdade. Em, em momento nenhum. Em momento nenhum. Aí, mas aí aquela, aquele músico que ela nunca falou, ela trouxe para a próxima. Imagina só que eu sou a Maria Bethânia, você é o Jaime Alain, e ele é o Marco Suzano. Essa é a proximidade da cena. Aí o Marco Suzano está aqui, ela falou assim, por que, que me chamaram? Aí eu já, além, chega como intérprete, fala, a, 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 a Maria Bethânia, você chamou ele por quê? Ela falou assim, fala para ele que não é nada pessoal. Parou, pausa, aí ele falou assim, não é nada pessoal. É, diga para ele que ele está demitido. Eu, você está demitido. É, aí o Marcos Santos disse, eu queria saber por quê. Ele, aí ele falou, quer, quer saber. olha só a loucura. Ele quer, ela quer, ele quer saber por quê. Diga para ele que ele tem uns óculos muito esquisitos, que ele me parece um padre. E a, a imagem dele não me. Hum, uma coisa parecida desse tipo. E ele não me satisfez, ele está demitido. Aí ele, dizem que ele fala assim. O além. diz a que eu sei que eu estou demitido. Olha, Agora eu queria um recado para Dar um recado para tomando o cu. <laughs> sabe? Agora, mas assim. Música... É, não, a Eu não sei se foi exatamente brasileira. isso, mas é basicamente houve um, um, uma, uma coisa aliás, surreal, é, aliás, surreal. Aliás, é uma coisa que a gente precisa realmente falar aqui: que se vocês soubessem a quantidade de artistas que não falam com os seus integrantes da banda. Tem artistas que não falam sou... sim com o, o, teoricamente, o maestro da banda e falam, ó, oh, maestro, fala para aquele tal, não sei o que. Pra... A, é um vocês, ficariam, isso. vocês ficariam abismados, cara. A maioria. Eu, porque, porque assim. É, Fábio, avisa é eles que eu vou no banheiro. Ah, o cara pegou é, a mãe. É, pegou é, o, é, clima, é, pegou é, o clima. Pegou o clima. Faz uma gentileza aí, pessoal, da coisa. Fala, fala pro Paulo Barão para ele lavar a mão. Mas ó, eu, é impressionante é, isso. É, é, Sabe o que, que é? É que. Peraí, a... peraí, peraí, que tá tendo um tumulto agora aqui, aqui. Agora, agora só falar. Agora. Só... O Paulo falou que vai no banheiro. Então, ah, perfeito, valeu, valeu. Eu só quero concluir. Sabe o que é, eu acho? Eu, eu concluo. Eu, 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 eu vi, o, eu recomendo inclusive o livro do Laurentino Gomes sobre a questão da escravocracia no Brasil. E vejo que o coronelato, né? Não, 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 por isso que eu chamo coronelato é, essa coisa majestática ela ocorre em várias zonas de poder do, do Brasil. Não poderia deixar de ser, às vezes, por, até por decepção nossa, porque achar artista é uma coisa mais livre, mas não. Acontece a, co a coisa assim, cara, eu, eu já tive, eu não vou nem, porra, cara, pessoas assim, sou socialista, não sei o quê, aí eu tava na, na, na casa da Bete Carvalho, aí a gente tava na coisa da numeração de disco, estava virada a noite toda, aí vieram o pessoal da, da, da manhã, e a, a Bete falando que encontrou Che Guevara, que encontrou Cuba, não sei o que. eu falei, pô, legal, não sei o quê. Aí de repente ela falou, peraí, aí. aí pegou uma cineta, fazendo assim, clink, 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 aí um mucama. Pega o café da manhã, vai lá, e dá um monte de expor. Aí eu falo assim, mas peraí, eu tinha que. Mas, mas, o mas, que, é, que, é. que tem a ver com. <laughs> tá entendendo? Mas é, é O famoso exatamente... eu faço o que eu digo, mas não faço mas é o que eu faço. isso, cara, é, é uma constante nessa rapaziada, é. entendeu? Aí todo mundo é muito do bem, não sei o quê, mas todo mundo assim, pá, no chicote, e você vai trabalhar nos caras. É uma, uma loucura. E agora, vai falar isso, externamente, as pessoas. Como você está falando? As pessoas acham que o cara é fofo, o cara é gente fina, porque tem essa coisa também dessa imagem oh, do queridinho. Não sei o que. As pessoas, assim, tem uma rede, a rede é parada, é uma parada dura. É, por exemplo, é. por exemplo o, o Gil, desde os anos, início dos anos 80, quando ele foi fazer o primeiro Montreux, ele ficou muito amigo do Claude Nobs E ele, ele, cara, o Gil, ele era administrador de empresa da Agência Leve, ele é um puta homem de negócio. Né? E aí, ele ficou muito amigo. E a partir de então, ele fez um monopólio de venda de show do brasileiro. Qualquer show brasileiro, de médio né, a grande porte, passa pelo Gil. Se não passar pelo Gil, não sai do Brasil, não sai para a Europa. Não sei se para os Estados Unidos, para a Europa não sai então cara se você isso naquela diz... época inclusive que teve que, que tinha aquela invasão de invasão no, um, no bom sentido hum. dos artistas brasileiros que tinha a noite brasileira do festival de Montreal sim sim mas o, o, muito bom nisso muito bom sobre esse aspecto mas sobre outro aspecto aqui por exemplo fulano de tal quer fazer uma turnê lá fora ah vai fazer um show com a Gal Costa e com, e com o Gilberto Gil pra, aí o cara faz um show com a Gal Costa e com o Gilberto Gil para poder fazer a turnê lá fora Quer dizer, a ponte, a ponte. Tem que a montar uma. Você tem que se submeter a algum tipo de eh, iniciativa, de vontade daquela, daquela turma. Está entendendo? Porque eles detêm o monopólio. Senão você não sai daqui. Entendeu? Perfeito, Vou então... falar em não sair daqui, agora nesse exato momento, Paulo Barão saindo do. Paulo, você lavou essa mão, Paulo? Claro, oh, claro. Cai... vai cair da vai, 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 vai... Claro, cai fora. Como é isso? Vai, a mão do cara seca, cai fora. Ainda mano. bem que tá seca, né? Cai fora. É, é, ainda bem. Graças você a Deus. Graças ainda a Deus. Bem. Pelo amor de Deus. Entendi, nós temos, nós temos, é. o, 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 o... temos aqui, ó, mais um bloquinho aqui de, de, de superchat. Vamos lá. O Zelini é isso? Zeutini. É. Zeutini, Boa noite, obrigado pelo mestre. Paulão, diz aí: correr 20 quilômetros ouvindo Anitta ou nadar 10 quilômetros ouvindo Lil'n Things do Linkin Park? Aqui é, é de novo aquela história. É, oh, não lá, não ou oh, não sei o que lá, não sei o que lá. Ou não sei o que lá, não sei lá. Pô, depende, né? De nenhuma das duas partes, tá? Não, tem, não precisa de é. nenhuma das duas partes. Com certeza a Anitta tá nem fudendo. A outra parte é, sei lá. É. Fala um pouco mais em palavrão aqui pra gente ser desmonetizado, viu? É, como... é, Agora sabe de uma coisa. Não, é porque, eu, como eu estou falando em português. Ah, tá, tá. Entendeu? eu ah, não, é esse. é uma coisa asteca. É, claro, sábio, é uma sábio, lema. É uma grana. Grana. Fica muito feliz. <laughs> aqui quando você sobe esses palavrões. eu tô falando é, é, é uma é, história de. Fica muito você velho. sabe de. de, de toltecas, astecas, Bistecas Sapotecas, pincas. Montanhas, montanhas e banheiras. Ah, montanhas ah, e banheiras. A, é a ignorância das pessoas é, também é, é outra coisa. O próximo né? livro do Paulo, o autobiográfico, será assim: o título é Montanhas e Banheiras. Como surfei nas montanhas, é, como deitei nas banheiras. É, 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 ou o contrário, né? Ou, contrário. ou contrário. Ó, o contrário. O Egmar, aqui, hum. Policast. Policast. Politi é. Lobão, como você reconhece seus fãs? Como denominar aqueles que gostam dos seus trabalhos, seguidores, ad admiradores, o que são aqueles que te adoram? O Regis me convenceu de que todo fã é um idiota. Isso é verdade. Olha, eu vou te dizer uma coisa, cara. Eu, eu vou te dizer uma coisa. Eu, eu, eu fui tratado como um fã, fiquei tão ofendido. Eu conheci uma, uma do TikTok, uma guitarrista aí, seria Oriente, Oriante. Oriante nossa, tipo uma embusteira, ah, uma embusteira. Mas eu comecei a dar like assim, olha nossa, só, olha só que engraçado. Era, assim, era a namorada do Rich Sambora. Pois é, caralho. Tá vendo que tipo nossa, a pessoa? que só, eu olha, tenho só, ao meu lado? olha só que loucura. Aí eu falei assim, pô, legal, assim, Poxa, achei uma menina tocando guitarra, achei legal. Assim, achei uma menina tocando guitarra, que bacana. Pá, dei um like. De repente ele falou, oi, tudo bem? Eu falei, oi, tudo bem? Tô na guitarra, não sei o que. Ah, não sei o que, baralá. Você quer entrar no meu fã-clube? Eu, eu não acredito que essa mulher tá me chamando de fã-clube. Não é a mulher, cara. Não, é, é o, o fã-clube dela, sei, que administra o perfil dela. Então, falei, ah, você pode pagar a quantia de 250 dólares por mês. Eu falei assim, seja ela, se fosse ela, mas assim, me tratar como um fã me deixou ofendido. Oh, de falei assim... Não porque. Assim, eu nunca fui fã de ninguém. Eu nunca fui fã de ninguém. Eu também não. Nunca. Fui Jamais. Eu nunca Jamais. Eu nunca. Eu, eu, eu sou um cara que admira o trabalho das isso, pessoas. É eu, eu tenho essa Agora, mesma pessoa. Fã... E, e sabemos reconhecer quando a pessoa que fez. Tanto um trabalho é legal. Fez que eu sou um, um admirador. Legal. Assim, eu sei aquela hora que eu sei que é a hora de. Não mais. Aí, aí, aí já vem Quarta. a loucura dele aí. Não, não é loucura, cara. Sabe por que, que não é loucura? Porque você. Tem momentos, é os um zeitgeist. Por exemplo, você tem um momento em que aquela determinada banda, porque assim, no caso, a banda tem uma ligação de várias complexidades. Ela está com vários elementos, aqueles elementos. Pô, o Bill Bruford saiu? Pô, não tem porquê, não é porque. Eu, depende da banda. Assim, o um Bill Bruford saindo, eu não tenho mais porquê ouvir a banda. Porque, por mais que seja. E nunca foi tão legal É assim, a mesma coisa que saiu. Saiu o Peter Gabriel. Pô, é, é normal isso acontecer. E como é que você denomina os seus fãs? Como é que você chama os seus fãs, cara? Eu não chamo de nada. Nada. Eu, eu, quer dizer, o que eu posso fazer? Eu tá. vou chamar o quê? Eu, eu penso assim: eu agradeço as pessoas que gostam de mim. Agora, quem é fã, quem não é fã, eu só, quero, eu só peço uma coisa: não me cobrem nada porque eu não, não vou cumprir nada. Uma coisa é certa: ah, eu quero ouvir isso. Foda-se. Eu não é. vou lhe dar o que você quer. Nunca. Eu sou um traidor nato. Porque todo tradutor é um traidor. Eu sou um artista, eu sou um traidor. Não tenho clube, não tenho partido, não tenho ideologia, não tenho nada a não ser a minha essência. Então é o seguinte: quando alguém fica interferindo na minha essência, ah, tanto querer gravar minha música, tanto querer dizer qual a música que eu toco, ó, oh, ah, não! Eu elaboro, faço o bolinho e mostro para vocês. É Tudo que eu posso fazer. Está a... Essa é a minha capacidade máxima que eu posso dar. É agora, ó, nem... oh, vocês querem o quê? Não, nunca vai acontecer É que isso. nem quando eu era, eu era adolescente, eu tinha equipe de som, né? Fazer aqueles bailinhos Eu de tinha carros, Pineapple é... Records. É, exatamente. É, é. Eu fazia a... baile com a Pineapple é, Records. É, é, a gente fazia discotecagem, agora a Aí chegava a menina e falava assim. Ah, eu posso pedir uma música? Eu falava não, liga para a rádio. Claro, é claro. <laughs> liga para rádio. Ah, mas eu sou irmã do dono. Fodas. Melhor ainda. Melhor ainda. Então pede é, mais é, ainda. Tá mais próximo. Ó, o o, o... Breno. Estou Bre... percebendo que estou com duas pessoas um pouco diferentes. É. é, é, ah. é, é. Olha, que eu acho que isso pode gerar uma matéria para Marie Claire. <laughs> Mariclé. Claire. Marie Claire. Oh, Breno Viana Cavalcante, queridos. O que acho da música do Raiz, Luiz Gonzaga, Dominguinhos, Quinteto Violado e do movimento Mangue Beach? Pô, eu particularmente adoro. Eu também adoro. adoro. Bom, eu, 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 eu fui uma pessoa privilegiada porque aprendi a gostar de música nordestina com o maestro Guerra-Peixe, porque nossa, eu estudei com o maestro Guerra Peixe. Nossa. E, nossa. e cheguei a, a, a começar a estudar suítes do Nordestinas. Maestro Guerra Peixe, e aprendi a. Eu toquei com a outra Paraíba, né? É, toquei é. com o Dominguinhos. O Luiz Gonzaga. A orquestra uma... de Severino Cavalcante, que era demais Sei, Severino Araújo. Severino, Severino Araújo. Você sabe pô, que Serevino, a orquestra de Severino Araújo, ela tocou no na na, na, na meu casamento? É mesmo? Ah, Eu fiz uma festa de casamento, cara. Com a orquestra muito de Severino Araújo. E ele, ele, ele dava muito calor, ele <laughs> ficava no restaurante Esquilos, no Alto da Boa Vista. Em 1994, vai fazer 30 Puta, anos essa agora. Essa orquestra era demais. E aí assim, é. eles tocando com a, a, a orquestra do Severino. E se estava muito sol, o Severino botou o um guardanapo regendo. Ah. T, t, t. Aí chegou o Rich Aí o Severino disse, vem cantar tá Menino Veneno. Aí o você Severino tocando. Ah, depois eu entrei na bateria, tocando, bate, toquei vida bandida junto com Olha, o Severino na bateria. À... Pô, foi maravilhoso. Enfim, eu, agora, outra, outra coisa, Luiz Gonzaga, maravilhoso. Quando eu saí da cadeia, cara, eu fui fazer um chacrinha. Fui fazer um chacrinha, né? Porra, tava assim um assédio muito grande, chacrinha, chacrinha. Ah, oh, vai pro meu camarim que a gente tá aqui, está uma bagunça. Aí foi pô. Pra... O Cabarino do Chacre. Quando eu cheguei no Cabarino do Gonzaga. Nossa! Aí eu disse: assim, Grande Lobão, sou seu fã! <laughs> aí, te, aí teve uma baixa assinada, soube que teve uma baixa assinada, para minha libertação muito comovente, muito comovente. E todo mundo assinou. E aí o, o Gonzaga falou assim: Eu sei que meu filho não assinou, o Gonzaguinha. Não assinou. Mas eu vou, eu vou, vou cobrir essa falha agora. Ele estava lá também, o Gonzaguinha. Chame meu filho pra tirar a foto aqui com o Lobão. Eu falei, ah! Eu tenho essa foto. Quem é que tem essa foto? E aí eu, aí onde falei, está essa foto? É eu, assim, eu, Gozagão e Gozaguinha, assim, Mas tipo, onde está essa foto? Eu não sei, né? Pessoal, um momento. Espera aí. Isso é muito um bom. Né? É muito uh, bom né? Alguém pode colocar aí no. no... Cadê a foto por favor. do Gozagão com o Lobão colocou? colocar Gozagão, aí, aí Tem cista como você colocar alguma coisa aí? Rodrigo? Não não, gera, gera, não, não tem como gerar cara caractere então, agora, viu? Cista ou não? Não então dá. tá bom, então peraí A Anuncia aqui. Publicamente, Por favor. publicamente Publicamente, estou anunciando aqui Por favor Se alguém conhece essa foto em algum momento viu essa foto Mande Ou no <laughs> é Instagram Ou nas redes sociais do Lobão Ou nas redes sociais Eu estou procurando Regio isso Estadeu, há anos Ou cara. nas redes sociais da Topling Music Por favor Mande essa essa foto que nós vamos publicar e vamos colocar seus créditos e agradecimentos públicos ah, aqui. Não, isso é um tesouro, Muito obrigado. É um tesouro. tesouro. Obrigado. Mas então é isso aí. Amamos a música nordestina. A música nordestina é uma das coisas mais ricas da música popular brasileira. É incrível o negócio. O quinteto armorial aquele armorial, movimento armorial uma coisa Deus. maravilhosa. Ó, o, o Blast from the Pest, que é amigo do Paulo, tá falando assim: Lobão. Acha que o Ezequiel mandou sua mensagem para o Cazuza? Olha Ezequiel Neto. Ele está que... tá se referindo ao você Ezequiel Sabe o que aconteceu? É. Eu estava no Rio de Janeiro, visitando o Rio de Janeiro, eu estava morando aqui em São Paulo. Eu encontrei o Rich. eu e o Rich, num restaurante baiano. Estava comendo uma carajé, estava lá tomando muita cachaça, estava doidão hum. já. Aí o Rich falou, assim a cara já é quente ou frio? Quente, quente quentíssimo, nossa, cheio de pimenta. Aí ele tava eu, no, ele estava internado. Eu, nossa, aí eu, eu tava, bomba. tava de short, tava de sandália havaiana Aí o, o Rich falou, vamos lá visitar o Ezequiel, está precisando. Aí eu tava doidão, assim, muito louco. Aí eu cheguei com o Ezequiel, eu tava podendo, não podia falar, então. Oh, não podia falar. Ele tava, inclusive, ele deu um cognome pro. e tava com um tomoro, o tamanho de uma bola de beisebol no, no cérebro. Que ele chamava que era o Zequinha, que, que, que ele estava adolescente estava ah, é. em fase de crescimento, porque estava crescendo. Yeah, Ezequiel. Não, o Ezequiel era uma figuraça, né? O Ezequiel foi o primeiro cara que escreveu sobre mim. Eu tinha uma gratidão eterna pro Ezequiel. Ele foi o primeiro cara a apresentar o Cazuza então eu tinha um vínculo enorme com o Ezequiel. Eu, e aí eu olhei pro Ezequiel e ele... fala. Eu falei assim, pô, Ezequiel é muito. E eu tava doidão E aí, cara, fala aí! Ele falei, Puta que pariu! Tu tá, tu tá detonado, cara! Tu tá detonado! Assim, escreve aí na prancheta, caralho! Ele, Oh! Eu falei, cara, é o seguinte, tudo é tem gestão. mais jeito, parece. que Já foi. Falei o seguinte. Relaxa. Você falou isso pro cara, falei, já, já, foi, cara já foi, já foi. Eu falei, falei, já foi, foi o seguinte, pô, relaxa aí. Pô, pô, tu vai ver o Cazuza, cara, tu teu amado. Pô, aí, oh! eu, falei pô, fica quieto, tu já tá indo, graças a Deus tu já tá sufocando. Oh, ele oh! <laughs> aí, assim, Eu falei, oh, que cara, puta bicha, aí, ó, cara, pô história absurda. <laughs> né? Eu falei assim, Caralho. escuta aqui, dá para escrever um negócio assim? Ele, oh, ele não conseguia escrever. Eu falei assim, cara: eu, eu, guarda o seu, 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 seu esforço. Seguinte, cara, porra, cara, tu já viveu legal. Porra, agora entrega pra Deus, cara. Porra, vai para viver, vai, vai lá pra outra, outra praia, cara. Vai para, ele, goga, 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 goga. e Aí, cara, cara, eu falei: porra, cara, contribui, caralho. Não pode ficar nessa situação, nesse lengo-lengo, caralho. Porra, aí, cara, porra, não, não saiu nada daquele negócio. Aí eu fui pra casa, daqui a pouco o Roberto Frejá. Porra, Lobão. Pô, Ezequiel morre de medo de morrer, cara. Nossa, <laughs> velho. ele tem maior medo de morrer. No... A foi Nossa, lá e então, fez uma extremoção. Fiz uma extremoção punk no, no Ezequiel. Eu falei, caraca. Caralho. caralho, eu fiquei Bom, arrependido. Provavelmente aí... a, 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 o Ezequiel já mandou a mensagem. Não, mas né? aí sabe o que aconteceu? <laughs> é, no dia seguinte eu fiz Das Tripas Coração. Fiz uma música pro Ezequiel. Eu fiz uma música a, a, a granel, não, a varejo. Eu fiz uma música pro Ca... eu falei: vamos botar logo o, o Ezequiel, o Cazuza, e vou dedicar pro Cazuza, pro Ezequiel e pro Júlio Barroso. Pum! E o nome da música é? Das Tripas Coração. Das Tripas Coração. Aí ele é, morreu. com gás ou sem gasto? Nem sei, porque também não vou beber. Porra, vocês dois, né? <laughs> Qual é que é o problema de vocês dois, cara? Cara, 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 Você cara, não numa, engano, no, cara, numa boa, numa boa. Eu tô cercado de gente biruta. Tô cercado Nossa, de, de gente biruta. Ah, ah, ah. Olha, Olha só, que eu que teria que falar isso. Deus. Essa é a frase que eu deveria ah, falar. Deus do é a Meus frase... amigos, nós temos mais assim algum bloquinho de, de, de superchat aí? Ah. É? Não? Encerramos? Então, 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 acho que encerramos. Nossa, nós estamos com três, três, três horas e seis, Nossa. né? Nossa. Então, meu amigo, minha amiga. Chegamos então ao final oh. de mais, oh. um oh. mais um episódio! Mais <laughs> um episódio que você não vai assistir na Marie Claire. Na Marie ah. É. <laughs> Inclusive, recla... não, não esqueça que no ano que vem tem turnê da e tar... aqui que o Paulo vai trazer. Ah, Ó, você não vai não, não, eu... não. Mas eu quero falar antes: é. nós estaremos. A turnê do Lubão começa agora. Florianópolis. Florianópolis. Vai ter cobertura da marca é recla... e, e esperamos vocês. Em Curitiba, ópera né? de... na ópera de Aname. Dia 6, John Bull. Esperamos vocês. É o começo da turnê. É a estreia. É a estreia da turnê. Lá em Florianópolis. Em, Flor... em Floripa. Eu tô trabalhando feito um louco, né? Eu porque eu tô aqui, eu tô tá passando. Ó, tem gente da. Ah, vai que Vai assim, Não posso, porque eu estou trabalhando 20 horas por dia na pré-produção tá pré tá desse show. Tá, tá mesmo. Você tá dormindo pouco, né? Tô, Mas tá bem. Zumbi. Mas ah, tá bem, tá bem. É, tá se cuidando bem. Eu me cuido bem. Mas pô, <laughs> E aceite tá Curitiba na Ópera do Goiânia, no dia 12. Semana seguinte, Goiânia e Brasília, né? Goiânia e Brasília, tá Bolshoi, bom? Bolsói, querido show. Oh, e ó, oh, quero avisar já para o pessoal de São Paulo: vamos ter uma surpresa, os convidados especiais que nós vamos anunciar ah, em breve. Sim, vamos ter convidados especiais tá. em São 26, Paulo. 26, São Paulo, é, Mas não do... não, é uma surpresa! Por isso que nós estamos anunciando. Não, mas é, não, a surpresa tem que ser lá no show, pô. Não, não Bah, ah. para, de ser, eu, para de ser rei de Estadeu, vai. Algum momento na sua vida. Uh... É triste ser regista, de deu? Não, pelo contrário, cara, é maravilhoso. Cara. É uma maravilho. Ai, É maravilhoso. Deve estar torturando. Eu, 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 eu sinto que eu fui agraciado com uma luz divina. Cara. Eu quero ah, agradecer. Eu imagino. <laughs> meu amigo, minha... já, já, já terminou aí o teu momento top. um momento Mas Capirinha. tudo bem. Oh, Londrina, Belo Horizonte, Juiz de Fora, Rio de Janeiro, Porto ah, Alegre, um, Campinas. Um pequeno Sim, cara, Eu, preciso, eu é é Uma é coisa que pobre. eu tô precisando falar muito sobre isso. Mas sobre Não. Nunca bebe água. Olha só o que eu vou te dizer. Não, vou dizer por, eu para, Eu só vou dizer uma coisa para vocês. Quando a gente anunciou essa, essa turnê uh, pelo Brasil, as pessoas. Assim, e o Nordeste? E a Amazônia? Eu falei assim, escutem só, esse é o primeiro é mês. Exatamente. E apenas um mês. O um primeiro mês. A gente quer tocar no Brasil inteiro. E vamos tocar no Brasil inteiro, vamos. não é? Vamos. Tocar no Brasil inteiro. É uma celebração de 50 anos de carreira. Eu quero tocar e abraçar o Brasil inteiro. Então não, não tem essa de, ah, você não vai tocar nessa região, não. Eu quero tocar em todos os lugares, em todas as cidades do Brasil. E outra coisa, vamos parar Escuta, vamos parar com essa palhaçada. De ficar. Ai, quando é que vocês vêm pra não sei quem? É... Quando é que sei... ah, vocês vêm? Amigo, contata o produtor. Contata o Prefere produtor ser... da sua cidade. Pede pro produtor da sua cidade entrar em contato com o Paulo Barão e contratar o um show, Porque cara. Que vontade cara, de tocar isso. Mas você não vem aqui pra, quê? pra Montezuma Mirim do do? do... E, só... é, é, e quero ó. deixar uma coisa muito clara aí. Só o show só fica confirmado quando promotor. Assinou o contrato, fez o primeiro sinal, aí nós anunciamos. Qualquer show que não for dessa maneira não está confirmado. Perfeito. Tá certo? Então eu quero deixar isso bem claro. E nós queremos tocar em todos os lugares. Anunciamos as primeiras datas, apenas... Para ter, mas depois vamos entrar com outras datas em breve, então fiquem atenados porque tem muita coisa que está rolando aí. Yeah. Pois é, meu amigo minha amiga, muito obrigado, obrigado. para você que participou aqui do nosso programa, que enviou superchat aqui para gente. Muito obrigado. Quero agradecer muito A nossa equipe sensacional que está atrás das câmeras, que vocês já viram aqui de relance e tal. Quero agradecer a Rodrigo Bart, que é o nosso diretor de áudio vídeo, que faz um trabalho realmente sensacional aqui. Eu quero agradecer ao Edu... Edu... Qual é o nosso sobrenome meu que eu esqueço sempre? Firmo. Edu Firmo, desculpa. Eu, eu não sei por que eu fico... O que com, com o seno não? Edu Firmo. Quero agradecer também muito ao Fábio, Fábio Cristianini, que é nosso diretor de marketing estratégico. Quero também Rodrigo. agradecer ao Rodrigo, o, o Rodrigo que é o batera do Cosmos. Quero também agradecer aqui a ao Dharma Studios, sensacional. Também quero agradecer ao pessoal que faz os, os nossos apoios aqui, que é o pessoal do Power Tour. Power Tour e Music Company. E Music Company, exatamente. Muito obrigado a todos vocês e quero desejar, em nome aqui do, da nossa equipe, que você tenha agora uma excelente Páscoa. Não importa ah, é? se você acredita, se você não acredita. Isso não me interessa. Que você tenha uma excelente Páscoa que você se cerque das pessoas que você ama e que te amam e que vocês ouçam boas músicas, leiam livros, porque mais uma vez Muito a bom. gente reforça essa, esse pensamento nosso. Adquirir cultura é a única coisa em que você pode se viciar e não vai fazer mal. Tá vai bom? Pra e vai levar para sua história. E vai levar para sua Sim. história. E eu quero complementar isso daqui. Nós somos o exemplo de que pessoas podem conversar contar suas histórias e discordar e discordar e cada um leva o que precisa para sua vida. Nós não precisamos criar de um assunto da história de, e o pensamento de cada um de nós e é muito como bacana uma como ser como diferente, simples, né? Exatamente. É, é e não poderíamos precisamos diferente. criar uma polêmica em cima de o que cada um pensa, o que cada um sente. Porque você na sua própria casa pense as situações que você vive com seus próprios familiares dentro seu entorno seu companheiro de trabalho e como que é que sua vida e como você discorda ou discorda ou pensa sobre eles só que você não tem coragem de falar só que por isso estamos aqui sem filtro simplesmente para mostrar que pessoas que pensamos diferentes completamente diferentes mas podemos dialogar e conversar é essa que nós queremos mostrar a todos vocês e nos amar e nos amar né? E admirar. com Exatamente. nossas diferenças. Meu Isso. amigo e minha amiga, fiquem bem. E até o próximo Sem Filtro aí. Valeu, gente. Abraço.